Mais um Monster Cash começando, Monster Cash Lendário, vizinho. Hoje estamos com um dos maiores nomes da história do bodybuilding brasileiro. É, sem sombra de dúvidas, hein? Campeão mundial e tudo, hein? Campeão mundial já ganhou um dos nominhos fraco, assim, ó. Edson Prado, Eduardo Correia, Júlio Balestrim. Uns, é, uns enfrentou os uns qualquer também, tipo o Camal. Camal né? é, Tem uns... foto ali confrontando. Né? Não, não é na pesagem, mas tá ali confrontando com o Denis Rolf. <laughs> Acabou sendo um confronto sem querer. Né? É, é, ele é. não sabe, mas virou. Não, não, não foi avisado disso. <laughs> A foto ficou famosa, né? A foto ficou famosa. Eu usei de malandragem também na foto. É, deu um é, paciente. Assim, quem, é. quem sai no canto assim sai um pouco maior tal. Tem um truque ali. Galera, Edson Serafim, com certeza vocês já escutaram o nome dele aqui no podcast, Nossa, que não tem um cara que é renomado que, mundo, que vem né? aqui e não cita, né? Então, o Edson, Edson Serafim. é literalmente uma lenda aí do, então, do, do mu esporte. muito do que a gente vai falar daí sobre a história dele, muitas vezes vai se confundir com a, com a história do bodybuilding mesmo ah, aqui no certeza. Brasil, né? O Edson é um referência. Tanto que, pessoal, fizemos um post lá do, do convite dele, comentou Valdemar Guimarães falando a lenda. O Valdemar fala, é fala, Eduardo né? Eduardo Correia falando que é fã, Ricardo Panaim, esse tipo de comentário dos. Ah, os caras são bem generosos <laughs> comigo. O pessoal é legal. Não, é um... generoso, não. Existe Cê uma tem... amizade, né? De muitos anos. Você é, tem história, pô. Você tem história. O pessoal é bem gentil comigo. Eu fiz muitos amigos bons aí. E é legal ver até quanto até um pessoal um pouquinho mais novo, quanto te respeita, né? Sim. A Leivna, por exemplo, veio aqui, Puto ah, rasgou, o A Leivna é uma pessoa fantástica, é, o respeito. É, todo aí... mundo que viu você competir, né, meu? É. Até, até eu lembrei aqui no, no podcast é, antes de começar. Acho que o primeiro vídeo que eu vi de bodybuilder no YouTube foi dele, numa praça, em 2008. Isso. Nossa, vídeo de 2008 no YouTube. E em Campo Grande. É isso aí. Eu lembro do vídeo, que marcou assim, falou: Caramba, meu, que, que físico bonito. Ah, é Diferencial top, velho. Vamos contar a história, vamos mostrar as fotos pra vocês. Antes disso, Sorteios, os guardex. Vamos deixar aí a galera participar. Primeiro sorteio, vizinho. É a, o cara vai ter a honra, a oportunidade de ter uma consultoria com Edson Serafim. O disco, hein? O old disco. School. Old school. É, é, 100%. Se você é mole, é, se você é, é mole, se quer pedir sucrilhos pós-treino. Mas, pós mas se, você se você é bunda se... mole, esquece, <laughs> velho. Se você quiser. Né, mas é muito flexível. Não, não, não. esquece, esquece, velho. Passa para outro. Vende, vende, seja <laughs> é de jeito. Vende. vende pro amigo, vende pro amigo <laughs> mano. você vai perder seu tempo, mano. E vai tomar um esculacho ainda. <laughs> ah, boa. <laughs> então, galera, primeiro sorteio: qualquer pergunta acima de 20 reais. É uma consultoria com o Edson. Beleza, Rodex? Temos também, Rodex, kit da Insider. Insider, pessoal, te, tem é, produtos com promoção lá, usando hum. o cupom do Monster. Você ainda acumula a promoção que está no site para usar. E o convidado ganha sempre, obviamente, aqui, Edson. Um presente para você. Opa! Pode usar, que não tem logo. O Fernando Marcos vai ficar bravo. O Barba também não. Não pode tem ir. problema. É, pode é, pode abrir. Barba. Você vai. O Barba. O Barba é barba. <laughs> o barba <laughs> que eu estou pensando? É o Bela. É o Bela. <laughs> é o Bela, o <laughs> chefe. Virou o Barba. Tá, já já eu abro para Não, fica à vontade. Pode abrir. Posso abrir? Pode abrir. Deve, deve. Olha o tecido aí. Dá uma olhada, porque, pessoal... A gente está recebendo todo dia que vem um convidado é, que já veio aqui, né, vizinho? O Pô. feedback da roupa. Ganhar presente é muito bom. Pô, aqui é o lugar, é mais presente, presente de Cara, bom gosto, todo né? Todo mundo Olha que só. experimenta. Abre aí, Edson, tá, pra você tá, ver. Vamos lá. Não, não abre mão, não, não abre mão da qualidade. É diferente. É uma... Já sentir, só de pegar no tecido aqui eu já vi não, que é não, coisa resina. É profina. isso, exatamente. Pode lavar 100 vezes que vai vai permanecer Muitos igual. antibacteriano. antibacteriana. Ah, o o Jorlão fala que dá pra usar umas 4 vezes sem lavar, viu, Edson? Isso. Aí é com você, mas. Nossa. Segundo esse tecido aqui, é o melhor de Fica a seu critério. Ela molda o corpo. Exatamente. Segue o desenho do corpo. Exatamente. Maravilha. Tamanho bom também. Exatamente. Perfeito. Então, Perfeito. galera, o sorteio do kit da Insider, na verdade, é um cupom que você vai usar lá no site. Aí você vai poder é, comprar a camiseta, a cueca. Tem roupa íntima, tem casaco, tem to toda a linha de roupa lá na Insider. Beleza? Apresentaço. Muito obrigado. Imagina. Temos também o kit da Growth, né, Gordex? Growth, gourmet, bebezinho. Tá, tá chique o negócio. Tá hein? chique. Vai uma caixa de barra de proteína com, com as barras dentro, né, bebezinho? Vai a paçoca com whey protein, o pré-treino haze, super concentrado: betalanina, arginina, taurina, tirosina e cafeína, a coqueteleira e, claro, bebezinho, o whey mais cobiçado do Brasil aí, o whey 80%, que esse aqui é o de milkshake de chocolate. Certo? Esse... E quem não ganhar tem uma opção melhor, né? Isso eu utilizei hoje. Eu até gravei o vídeo, mas eu não postei. Vou postar amanhã. Amanhã eu vou fazer ah, um... Você tá Twin? Tá modo Twin? É, amanhã, amanhã eu vou soltar uns history fake. Que eu gravei tudo hoje, mas eu não soltei. porque na correria por aí. eu não acabei A estratégia soltando. é essa. Aí amanhã... É tipo, se amanhã feita. fizer sol, tipo... Eu penso, Puta, mas tá nublado lá onde o Super não tá morando. Aí, pô, da hora. Eu, eu tô tomando aí... É, tá, tá, eu tô gourmet pra caralho. tô tô, tá, tô tá. nojento. jeito tô, tô, tô com... Zancur... Batendo com frutas vermelhas. Mas é congelada, é baratinha. Não, pelo menos não é. é blueberry. Não é... é chique, né? Não, tem vermelhas é um é chique vermelhas é, é, é Mirtilos. É, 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 é tem um pouquinho, né? tem um pouquinho, tem um pouquinho, pouquinho. Não, mas tudo bem. Então, ó, galera, cupom do monstro lá no site da, da Growth também, quem precisar. Tem também, o Skit da Garimpo, uma peça qualquer da linha da Garimpo, que é uma referência em Joyce MJ no Brasil. Linha de bodybuilding com eles. Uma peça qualquer da linha do monstro, mais 300 reais pra gastar lá no site. Edson. Como você é cara outros school, você uh, tem que... Isso. Tem mais coisa boa é, aqui. É óbvio, cara. é óbvio. Aqui você vai ganhar presente. Cara. Galera, lembrando que lá na Garimpo tem cupom MONSTER também, tá? Não deixe oh, de usar. Vamos lá, hein, pessoal. Dá desconto, tá? Por isso que eu tô falando. Não deixe de comprar com desconto adicional. Oh, toda, coisa toda, fina, hein? Todo claro, site combinar, da Garimpo de Ouro, se você usar o cupom MONSTER, tem desconto. É, exatamente. O é o bujãozinho, galera. Bujão com o logo do monstro. Muito legal. Cara, esse, esse, esse é o padrão. Esse, esse é o é padrão. O bebezinho usar esse aí também. É, esse, esse é meu favorito. É bem bonito. É discreto. Hein? Aí quem olha, já saca. Isso aqui quem... não é discreto, É, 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 não, é discretíssimo. É. São dando só. Assim, Dambio, só. Quem, quem conhece sabe, aí virá que sabe aquele negócio assim, tipo, maçonaria. É isso. O desenho é bem interessante, né? É isso. Então, galera, esse é o sorteio da Garimpo. Gordex, dois sorteios do Zambrota um é um cindura um é o kit com 20 opções de manipulado para você escolher junto com ele certo no, na descrição tem o, o, o link que chama pro whatsapp do zambrota é só através de lá que dá desconto e o, o, o último sorteio olha, que é o curso do twin treino dieta suplementação ergogênico, quatro opções de curso para você escolher o vencedor no final vai poder até presentear alguém mesmo que tem tem uns caras que já ganharam tantos cursos do twin que eles estão presenteando boa faz caso sentido do, né o caso bombados presenteou deixou outra, outra pessoa de Fechou, Gordex? Deixa fixado aí. Pode pôr a avaliação também, galera. Quem quiser a avaliação da lenda. Aí você dá uma avisa quando tiver suficiente aí, Gordex. beleza? Fechou. Fechou? Então é isso, galera. Participem aí. Tá fixado nos comentários aí as regras e os prêmios. Edson, antes de a gente começar a entrar no... No... no final da história ali, nos campeonatos, tudo, conta pra gente como é que começou. Você veio de uma época como que. Como foi tinha... início? Tinha hype em fazer musculação, né? Não era o glamour que é hoje. Não, não. tinha. Uma pena isso, né? Porque. Você não, não tinha Instagram. Não <laughs> tinha os mecanismos, né? Mas, assim, eu procurei fazer bastante material, procurava fazer meus vídeos em VHS na época, entendeu? Tem alguma coisa, mas não se compara hoje em dia, é. né? Ah, você já, hoje... você já era vlogger, então. É. Eu, eu tinha uma visão um pouco à frente, mas isso não serviu. Foi um material que não, não foi aproveitado, infelizmente. Uhum. Não ficou uma qualidade né, para poder ser usado hoje. Mas seria muito interessante né, ter, ter esse o material para mostrar né? agora o, o começo de tudo. Né? Mas como é que foi? Como é que você conheceu o fisiculturismo? Como que chegou na sua vida isso? Ah, eu era muito magrinho, né? eu queria ficar forte. Eu sempre gostei de ver revistas de musculação. Já via lá o, o Lee Haney aparecendo no cenário, o Rich Gaspar e o Lila Brada e eu me interessava, né? Eu comprava todas as revistas da época e comecei a treinar inspirado nesses caras aí. para melhorar a minha postura eu também, tinha os ombros caídos, eu precisava melhorar meu físico. Uhum. E aí comecei a ter resultado rápido e comecei a assistir os campeonatos, porque a galera que me acompanhava na academia, os instrutores, os professores, os mestres, já estavam envolvidos com o circuito do fisiculturismo. Você já começou numa academia raiz, já voltada para isso? Isso, numa academia onde é, surgiam nomes, né? Atletas que iam para o Estreantes, para o Campeonato Estadual. Qual academia? É academia Alcatraz. Alcatraz é bom, Clube Alcatraz. Sugestivo, né? Isso, de musculação. <laughs> que era uma academia do José Antônio Rossellini e do Sérgio Fayrman. Pessoas conhecidas, né? Inclusive, esses caras das antigas aí que a gente conversou, todos conhecem esses caras também. Ah, da época do Romeu Gata. Sim, com certeza deve qual, conhecer. Qual região A Região, que era. É, região do Butantã, né? Butantan. É onde eu moro, Zona Oeste. E lá tinha o Clube Alcatraz, de onde saíram muitos campeões. Clube Alcatraz. Clube Alcatraz de musculação. Com certeza o Romeu treinou lá em algum momento. É. E certeza. era interessante é, essa época, porque tinha uma disputa das academias. É, nos campeonatos estaduais, é, citavam o um nome da academia quando chamavam o atleta. Uhum. Atleta tal, do clube tal, da é, academia tal. Era tipo uma tal. equipe. Era tipo a representava equipe, né? uma equipe. A equipe. Mesmo, a equipe. Né? Então tinha muito os atletas da Spartaco, Sim. do Eugênio Koprovski. E, e eu representava o Alcatraz na época, né? E nessa época eu comecei a treinar e já comecei a gostar e percebi que eu tinha vocação. Quantos anos isso? Eu tinha 16 anos na época, foi em 1986. Começou, 19... cedo. Começou é, cedo. 1986, faz muito tempo. Nossa! Não, né? não tinha na época aquele, aquele negócio que não vai crescer se fizer musculação? Tinha, tinha, tinha. Foda-se. É, eu eu você me baixinho mesmo. É, é, Eu queria ficar grande e baixinho e forte. <laughs> a verdade era essa. E aí, em 1990, eu estreiei, né? Comecei em 86 a, a mexer com ferro e estreiei em 90. Aí, depois. Caramba, Edson. Depois, Vezinho, A gente não era nem nascido, eu, o Edson estava nascido. Depois cima do de, pau, de 1990, eu não parei caramba, mais. Caramba, doideira, hein? É. Que louco, Eu descobri hein, que eu gostava disso, que eu tinha talento, os meus mestres na época confiavam em mim. E aí não parei mais. A tava nem no saco dos do nossos pais. Porra, aqui. Vocês que são que novinhos, foda. né? <laughs> eu sou de 90, é. mas dezembro de 90. Tá. Então, acho que foi antes que é. você competiu. Eu estrei em abril. Abril, é. então, ainda, ainda não tinha. É. Tava, acho que. Tava em processo é. ainda, assim, né? Tá, tava lá. E em seguida <laughs> é. eu fui pro Esparta. Tá, tava é. na cara do gol, é. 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 Aí chegando no Espartaco, aí eu vi muitos campeões. Aí eu vi que eu tava no lugar certo. Né? Com o apoio lá do Eugênio, da Dona Beth. Aí eu ingressei no Fisiculturismo e não quis parar mais. E como é que foi a, a, o início da carreira? Ganhou estreante? Foi ganhando tudo? É, eu fui meio mal acostumado, né na verdade. Eu, o primeiro campeonato que eu entrei, eu ganhei e gostei disso. Né? E aí tive a sorte de no ano seguinte já ser campeão brasileiro. Já tive a oportunidade de ir para um campeonato internacional no outro ano, que na época era o Ibero-Americano. né Ibero-Americano? É. E aí consegui uma terceira colocação nesse campeonato. E assim foi. É, e aí foi. Né? E você competia na. Quantos quilos na né? época? Eu estreei na categoria até 70 quilos. Eu era júnior até 70 quilos. Depois passei a ser sênior, na mesma categoria de 70. Aí dois anos depois, só que eu subi para 80. E aí fui traçando o caminho, subi para 90. Gradativo, né? Vocês ver é, um pouquinho gradativo. só para frente aqui, só para tá, foi Isso, pegar Fica melhor, mais aí. próximo okay? do microfone. Isso, isso, é isso, agora ficou legal. É. E quando começou a ficar sério mesmo o um negócio assim de campeão, pessoal uh, olhando? Todo formulando. mundo fala, Pô, Edson Serafim. É, quando é... começou a fazer um nome assim? Eu comecei já com um nome forte no, no cenário nacional devido ao patrocínio que eu consegui logo cedo. Eu era patrocinado pela Probiótica. Pô, e a Probiótica sim, tinha um veículo de comunicação na época que chamava Bodybuilding Journal, que ia pro Brasil inteiro, <laughs> Para todos os estados do Brasil. Então, não tinha internet, mas tinha essa, digamos, Ufa. essa cartela de clientes da Probiótica, que era no Brasil inteiro, Sim. esse jornal chegava. Era um jornalzinho ou era tipo uma, uma revista, como que era? Era Aquele um tipo, jornalzinho né? mesmo, não tinha capa, a capa era como se fosse um jornal. Entendi. Era interessante, tipo isso um aí. folheto, tipo um folheto. Isso, Legal, isso. Né? E aí isso me ajudou a ficar conhecido no Brasil inteiro. Então naquela época, logo no início, já pintava muitos convites de apresentações em outros estados, hum. workshop, palestra, eu sempre participei desses eventos, né? Então, é, eu já comecei com, com certo prestígio. Ah, esse júnior é bom, esse cara tem só 70 quilos, parece que tem mais. O cara é novo ainda, já está confrontando com os caras mais velhos. Então, eu já tive um destaque logo no início, eu tive essa sorte. Então, respondendo a sua pergunta, sempre foi sério uhum. o negócio. Nunca teve um momento assim que... Você perguntou quando ficou sério, né? Desde uhum. sempre eu já comecei encarando todos os campeonatos como muito sério, entendeu? Mas eu acredito que o nível mesmo ficou elevado já no final dos anos 90, início dos anos 2000, quando eu comecei a ir para os mundiais da IFBB, né? Comecei a ver os atletas. Mas, mas nessa época você não estava conseguindo viver do esporte? Você, você só. Eu trabalhei com várias coisas. Né? Viver do esporte mesmo é difícil, né? Eu era bancário. Larguei, não, o, não. larguei o banco, trabalhei com, com Comércio Exterior Qual também. Qual banco que era? Na época, não existe mais, era o Banco Real. Banco, banco Real, é era isso. É. Alguém conhece aí o Banco Real? Não, banco Real, não, não, era Real. O banco, não virou o Banco Unibanco. Não, o Ele unibanco. virou outro nome. depois. Unibanco, depois virou Itaú era que depois mas fez tinha a eu, lembro, Itaú. eu lembro do real tinha é, a sede era, era verde, ali na, era na Avenida verde. Paulista era, era né? e verde e amarelo isso, né isso, isso aí é. eu lembro sei é, então e daí Fui, foi quando eu larguei né tudo para me dedicar só ao esporte e aí comecei a trabalhar com fisiculturismo como professor como instrutor né é conseguir tirei a licença de educação física comecei a trabalhar na área e aí não parei mais aí não quis mais mexer com outra coisa Virei atleta e esse destaque de atleta me deu essa. Né, essa, essa autoridade, né? Isso, de... isso. Resume pra gente, quantos brasileiros? Tenho 10. 10 brasileiros? Dez brasileiros. Oh, dez brasileiros né? Quantos paulistas? Hum, acho que uns 12. Nossa. Não tenho certeza. Preciso checar melhor isso aí. Caramba. É. Eu acho que 12 paulistas, 10 brasileiros, um sul americano e um mundial. Curruco, e na época hein? que tinha o ibero-americano também, eu cheguei a ficar em terceiro duas vezes. Hoje em dia não tem Cara. mais isso, né? Não é classificado dessa forma. E o Edson, naquela época, como é que era a questão do Procard? Como é que era? Ah, isso, né? Aí uma questão realmente... Delicada, né? Delicada. Porque <laughs> é, ser profissional era algo muito distante, né? Não é como a gente vê hoje, algo possível. É. Hoje, se o atleta é bom, ele consegue mostrar que ele é bom e... Consegue tirar o Procarto. Tem a possibilidade hoje, é, né? Tem... Antes era praticamente impossível, né? Era quase impossível, porque você tinha que, além de ganhar um Mundial, você tinha que passar no exame anti-doping. De Meu Deus. E, <laughs> e conseguir se manter como profissional, né? Uhum. Já começa no primeiro é, então, ponto. Então, a visão que a gente tinha precisa. é que os americanos, é, na maioria dos atletas assim, renomados eram norte-americanos. Que os caras tinham muito dinheiro, né? Porque tinha aquela imagem dos caras andando de carrões e e tal então a gente imaginava que fosse uma coisa impossível só quem tem dinheiro pode conseguir Lebroni isso andando de ferrari isso é. isso e hoje não hoje os nossos aqui podem andar de carrões também é. porque é possível que se ganhe dinheiro através do fisiculturismo. então o caminho para chegar no profissional era um caminho muito árduo muito tinha que difícil ganhar né? o regional é. o estadual exatamente brasileiro é. sul-americano é. isso e ir para o mundial e, e ganhar o um é. mundial e era para um só não era não tinha para o top 3. não era um só, só o campeão e até o sul-americano tudo bem porque dava para conseguir é, agora no mundial complicava porque pegávamos atletas muito bons de um nível muito elevado atletas muito seco muito grande principalmente os árabes uhum. na minha categoria até 80 quilos a maioria que vinha era árabe então era muito difícil de ganhar o mundial e mais difícil ainda de passar no doping então como é que era essa história do doping? Como é que funcionava? Porque era assim. Pelos físicos ali é difícil acreditar que alguém passava. Então, era né? muito difícil. Tinham os dirigentes esportivos que tomavam a frente nesse assunto aí. Então, eu acho que quando o dirigente era amigo do atleta, hum. era possível se passar no doping. Essa é a impressão hum. que eu tenho. E se você não tinha um bom, um bom relacionamento com o dirigente, você era chamado para o exame de do doping. E não dá para cravar que era isso, mas a impressão que eu tive foi essa. Sim. Então, era, pegávamos era atletas. aleatório a ordem do, do, do. Era os seis primeiros, eram os ah. top six. Dos seis, é, todos tinham um nome indicado para o doping. Hum. E só dois eram chamados. Era um sorteio dos seis primeiros. Ah, dois eram pegos e uhum. quatro, quatro levantavam Fiz a mão a do pau. céu. Quatro, <laughs> quatro eram pegos e quatro não fizeram Quatro tete. comemoravam <laughs> e dois se, é. dois se davam mal. Essa é a verdade. Então é uma, <laughs> uma idiotice, forma, né? é uma forma meio injusta, porque os quatro que passaram no exame, quem garante que eles estavam limpos? Dois tinham que ser pegos, a verdade Sim. é essa. Pegando dois é o que vale para constar como uma coisa rigorosa, porque a intenção era levar o fisiculturismo para a Olimpíada. E para isso, os atletas tinham que provar que eram naturais, né? E é muito difícil se tornar um profissional, ter que passar no doping, passar por esse processo todo, voltar no ano seguinte. Ah, e se contar a política de os caras dão uma brecadinha, né? Aqui, aqui o pessoal é, dá uma brecadinha. É, porque se você é pego no doping, você fica dois anos suspenso, paga uma multa alta, né? Em dólar, isso já tira completamente o ímpeto do atleta ali. De, o cara está na melhor fase da vida dele, ele vai ter que parar. É. Então, quando ele volta para o cenário, já tem outros atletas. Aí enfrentar russo, árabe, americano, que era tudo junto. Então era muito difícil. Então se tornar profissional era um caminho muito difícil, como você citou. Quase impossível. Uhum. E o cara que vencia e era pego no doping, ele perdia o título, ou não? Perdi o título, Puta. exatamente. Como aconteceu com um atleta nosso, né, conhecido, que é o Luiz Otávio de Freitas. Grande Luiz, aconteceu né? isso com ele, ele perdeu o título no ano, conseguiu cumprir a punição, voltou... E ganhou. E aí se profissionalizou. Aí ele estava natural, né? Quando ele. Ganhou. Então, será que estava? <laughs> Não dá para saber. O cara é enorme, oh. excelente nível. Pequeno ele é, Luiz, perna... galera, primeiro brasileiro Open lá na. Exatamente. Tinha perninha fina. Era... É, pequenininha. Então. Luiz é, é, é lembrado pela perna fina dele. Eu acho que isso atrapalhou. Tá brincando, atrapalhou a perna do cara muito tinha a carreira. Atrapalhou muito a carreira. Quem pensava numa carreira de fisiculturista era interrompido por isso, né? É, contrário do que é hoje. Hoje, se você é bom, é só provar que você é bom. Mas, Edson, na, na época fazia sentido ser pró? Porque aí, como só tinha categoria bodybuilding... É, não, não tinha muito 200, sentido. Nem, não tinha nem a 202 ainda. É, era um fantasma. sim assim, Era um medo que a gente tinha. Você vai se tornar pró, mas e daí? E aí, né? Porque alguns brasileiros conseguiram pro card, é o Procard. Na época. Quem mesmo? esqueceu o nome do, do, do baixinho de da integral lá, José Carlos? José Carlos, José Carlos. O José Carlos Santos, ele, ele, ganha, ele tinha a possibilidade de estourar na prova, mas ele não queria. Não era interessante é, para ele. Ele ah, para é. competir com os caras gigantes. Exatamente. Ah, ia com o Levone, com Um o atleta corner, de com 70, 70 quilos. 70 quilos. Ele era antes da categoria 65, depois subiu para 70. Não era interessante para ele competir com Flex Wheeler, <laughs> Kevin Levrone, com, com <laughs> cento e poucos quilos. Não tinha 202 ainda. Não existia a 212. É. Galera, a 202 veio. É, antes da 202. Número é, 202, né? depois dos 202. É. E eu ganhei o direito de ser profissional em 2004. Eles mudaram a política e te convidaram, né? Você... Teve uma competição no Brasil que dava o Procard. Ah. É. E eu ganhei esse Procard em 2004. Ganhei o overall de uma competição, de uma Copa que teve aqui. Além do prêmio em dinheiro, teve também uh, o direito de se tornar profissional. Mas aí eu pensei, o que, que eu vou fazer no meio do, do Ronnie Coleman, do Flex Williams, do Kevin Levrone <laughs> e do Chris Cominey e outros? O que, que eu vou fazer lá com 85 quilos? Então ganhar o ProCard não era é, o caso e sim se manter como profissional. É. Então não tinha assim a, a, a facilidade das empresas poderem investir no atleta como é hoje uhum. em dia. Então, teria que fechar um contrato que te garantisse como profissional para continuar. E aí, eu preferi esperar mais. Falei, ah, já que eu ganhei o direito de ser profissional, eu vou esperar, vou melhorar o meu nível e usar isso mais tarde. Só que isso perdeu a validade. Dois anos depois, já não, não valia mais. Eu teria que tentar hum. de novo o Procard. E aí, foi ficando cada vez mais difícil, porque tinha que passar no exame antidope. Cara, que loucura. <laughs> o doping no bodybuilding. Pois é. Isso travou o caminho de muita gente, inclusive o meu. Né? É... A história poderia ter sido diferente. Mas você poderia. acha que com o investimento certo ali dar, daria para chegar ali no. Como não pelo menos tinha. No... A 212. Sem dope, é, sem dope, como né? não tinha 212 pounds aí, eu acho difícil ah, enfrentar ah, os caras na Open é. com, com peso baixo. Desculpa né? na... perguntar a sua idade. É... Não, não tem problema nenhum. Eu tenho até orgulho tem? em falar a minha idade. Eu acho que eu tô bem. <laughs> 53 anos. Tá bem pra caralho, tá <risos> maluco. <risos> É, Tem mais de 30 anos de. de que assim, na, na época do Eduardo, o Eduardo já é bem mais novo que você, é mais novo, 10 anos já, mais novo. já teve a possibilidade de é. sobressair é, na 202. A, a geração 112. do Eduardo já pegou uma época melhor, que foi mais ou menos 2008, 2009, onde já tinha 202. E tinha uma luz no fim do é. túnel pro cara, né? É, é até 92, é. pro cara que, é. pô, 85 é tranquilo, né? Isso. Então o Eduardo traçou um caminho bem mais interessante, assim. Na época que eu estava no auge, surgiu esse cara muito bom, né? Chamado Eduardo Corrêa. E aí as coisas começaram a mudar, as normas, as regras. Já começou a ter a categoria 202. O Eduardo ganhou de um cara muito bom também, do Oriente Médio, não lembro o nome agora. Um cara muito bom, infelizmente eu não lembro o nome dele. E o Eduardo ganhou. Eu pensei, poxa, se eu tivesse aí, eu poderia ter. E foi exatamente no ano que eu fui punido. Ah, você foi... Então, eu poderia ter ido junto com o Eduardo. Hum. Ou no ano seguinte ter ido. Mas aí eu fui bloqueado por causa da pena que eu tinha que cumprir. Dois anos de, de gancho? Foi Sim. dois anos de gancho. É isso aí. Porra, mano. Dois anos atrás é, do lado. Que Fora que a gancho. multa, né? Eu acho que era dois mil dólares. Porra. Mas, Pelo é isso, menos era um, mais, mais ou menos um para um, né? Não, um hum. para dois, né? É, o dólar não era dois tão... Dois para um tão disparado é como sofrido, é hoje. Mas sofrido, né? Pro atleta naquela época era é, sofrido. É. Que dois, dois não, mil reais naquela época era dinheiro. São coisas né? pequenas que vai minando a cabeça do cara, entendeu? Você continua treinando duro ali, mas queira ou não queira, o fisiculturismo ele, ele ele evolui. E pagou a multa? Você teve que pagar não, eu também? paguei. Eu tinha que pagar, que senão isso, eu não competia. É. Merda. Ou paga, não compete mais. E é comunicado lá na central da FBB, lá em Madrid. Não dá nem pra pôr na culpa do Pinduca, hein? Não era, não era porque é, não era não, ele tava Não, era na pele. época. Não Pinduca era. não tinha chegado ainda. Ele já existia. Todo mundo, aqui ele pô, já existia. todo mundo aqui já põe na conta dele, coitado. Pinduca... Ele já, já aparecia já nos lugares. Pinduca já, já, já. enchia o saco da galera. <laughs> Mas ele não era dirigente ainda. Pelo amor de Deus, fala pro Serafim falar da Serafazdin. Ah, sim, sim. sim. A Serafazdin tem uma história. Nós competimos juntos. Ele viu. É. você competiu com ele no um Não, ele competiu com o Paulo Lima. Não... É, Paulo é, Lima, ele é, é. é, falou: não, o ele apareceu é. o Júnior com aquela perna. Ele... Isso. Ele isso, falou isso. que você vinha aqui ó, é, hoje, né? Nossa, ficou mais uma hora aqui. É, ficou feliz, já contou. A umas... tem uma história interessante, tem uma poesia E O Pinduca participou dessa, dessa fase aí. Que ele não participou. É, né? é, onde ele não tava, né? Onde que o Pinduca não se meteu, né? Você conhece o cara mais Entrão que o Pinduca? Não, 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 eu, eu falo isso carinhosamente, eu gosto dele. Claro, é. que não gosta é Isso aí. Mas tem uma história boa da Serafajin aí. Pinduca entrou também depois na sociedade, né? Depois de um tempo e ele deu uma alavancada também na, na época, né? Como é que foi essa história, Se a história, a história é boa? Será que foi, Se a fosse a... foi um sonho? Eu e o João Marcelo, né? O João Marcelo é um fisiculturista também. Que, que era sócio do Pinduca. Que também. era sócio do Pinduca, antigamente meu sócio e depois sócio do Pinduca. Eu saí uhum. da sociedade para fazer outras coisas. Comecei a mexer com, com o outros Pinduca negócios. Você disse que ele era sócio dele em coisa de, de marketing, né? de agências? Isso. Assim. O João já era um publicitário, né? a gente entendia ah. um pouco de marketing. O Pinduca estava fazendo gestão de academias na época, um curso de gestão de academias. ele entrou com novas ideias né, ah. para tocar o negócio. Diz ele o, que ele o viu o meu... iPhone. Isso, que eu ia falar. O João deve ter visto o primeiro iPhone junto com o Pinduca. É. Já ouviu a história? Não, a história do iPhone eu não conheço. Ele foi o Pinduca e o João, acho que né, na reunião com o Walter Walter Longo. Walter Longo. Então, e o Walter mostrou ah, o primeiro iPhone do Brasil. Olha só. Pode caminho. ser, pode ser. Eu não sabia da história, mas pode ser. Pode ser? É. Então beleza. E tá eu e o João Marcelo, a gente <laughs> tinha um sonho, né? De montar uma academia diferente, com o Pose in Room. Essa história do Pose in Room que é. hoje existe. Já. Hoje é obrigatório. É, é, é da academia A gente tem. colocou um Pose in Room na nossa academia, que era ali no Itaim Bibi. Academia minha boca aparelhagem importada tinha ele Hammer. fala do pose em room é, né, da que era, que era diferente o espelho assim é. um, um de quina né de quina para ter uma estratégia para ver o físico ele de vários todos os ângulos esse é o, era o pose em Room é o pose em correto é, correto é, é, Todas academias é. academias não têm não isso. sabem fazer não sabem fazer a gente colocou os espelhos na posição estratégica colocamos a linha do palco onde o atleta hum. fica ali né todos é, lado é. a lado é, line, line up que é. se diz e até isso tinha, né? Pra é. ter a noção que estava realmente em cima do palco. E uma aparelhagem boa, uma linguagem bem fisiculturista mesmo. Era legal, era um clima muito bom. Era no Itaim? No Itaim Bibi, um lugar boa, bem, boa, bem é localizado, legal, na Joaquim Floriano ali. Ah, no point, né? É, um point bem qual, legal. Qual a altura ali do. Da, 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 onde que é lá? Perto do, do, do Joaquim. É, ali, do lado do Redor, é. a do lado. Isso aí. New Dog, isso mesmo. É que é um na frente do outro. Isso, isso, dog. isso. Oh, então isso, era o era um puta pico, é, nome. Puta né? pico, era legal. Todo mundo visitava, vinham um fisiculturistas do Brasil inteiro nos visitar. Era uma época bem legal, uma época bem interessante. E por que que não? não, não, não foi não? pra frente. Por falta de experiência, eu mesmo acho que deveria estar mais presente na academia. Eu era muito atleta na época, eu me dedicava muito às competições e não tinha muito tempo para cuidar da academia. E um erro, quando você uhum. é dono de um negócio, é, é você não estar presente. É. Deixar na mão de outras pessoas. O olho do dono, né? Que Exatamente. Gorda. Então, eu estava muito focado no lado atleta e deixava um pouco de lado as responsabilidades da academia. Né? Então, o curso do Pinduca de gestão de academia não deu é. certo. Foi onde entrou o Pinduca. <laughs> porque, Aí. porque o Pinduca Aí. entrou para dar uma força. Né? Ele entrou para fortalecer o negócio. Mas aí já era tarde, já estava comprometido. A gente já tinha hum. gastado muito, investido muito. Que a aparelhagem não era barata. Uhum. Era tudo Cybex, Hammer. A gente fez questão Isso. de colocar que é... o melhor. Que até tem um pouco ainda que, que o Pinduca ficou com alguns Você equipamentos. Você está sabendo disso aí? É, é. é mais história boa aí, porque depois virou a academia do Pinduca, ele é. levou vários equipamentos para old, old School. Old isso. School, Jim. E hoje, se eu não me engano, está na academia do Do, Brandão. Rafa. do Rafael Brandão. É isso. Os equipamentos é. hoje estão na casa do Então deles, Algumas ah, máquinas os... da minha academia, ah, é. É. os Alteras é. também. Os Rafa é. ainda vive. Um e pouco. ainda vive. O <laughs> com... Rafael Brandão. Em hoje. boas mãos. Né? E eu fiquei contente com isso. Porque os equipamentos estão com o Rafael Brandão, não todos, claro, uma parte, boa sim, parte. Sim. Os dumbbells grandes estão lá ainda, dumbbell de 100 quilos, de 90 quilos. de 100 quilos, é, já Foi... remei muito com e... aquele de, de, então, de 100 quilos. Então, fui eu que comprei, fui eu Pô, que fui legal. lá na fábrica buscar esses dumbbells aí. Como que você chegou lá e pediu um que os caras nunca devem ter feito? É, era diferente, na época não tinha, não tinha essa coisa, né? Eu pensava assim, quando um gringo vier para cá, um americano, um profissional... Um Kevin Levrone vier para o Brasil, vamos convidar para vir na nossa academia. Vai sentir em casa. Essa é, era a ideia, é, né? Sim, legal. E o João Marcelo era muito entusiasta também, ele na hora aprovou e a gente foi lá, conseguimos o um investidor, que era o pai dele, e deu tudo certo. Era uma academia dos sonhos, realmente. Não, não era legal. muito grande, mas tinha tudo o que precisava. Tem falta academia? Do... Ah, algumas, não tenho aqui agora, não infelizmente. Tem. É, tem. Não estou preparado para te mostrar agora, mas tem coisas bem legais assim. Tudo que, que você imagina de aparelho bom tinha lá para todos os ângulos de costas, todas as remadas articuladas, tinha os hammers. Tinha, tinha, tinha Paramount, tinha Nautilus, Nautilus, é, porra. Tinha várias coisas boas. Aquele né? Cyber, é, aquele hack da Cyber, exatamente a primeira mas... linha da, não sei ah, se é a primeira, que... mas aquela ah, mas linha é, boa é, né, é, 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 o, é o melhor hack da história, o né? melhor hack da história, o melhor leg da história também. A gente tinha tudo lá, que é aquele hack assassino. É. É. Aquele hack faz ah, o cara ficar faz, bom. Faz. É, Ou o cara desiste é. logo. A perna fica com um formato bonito, os cortes aparecem desde cima. Coloca aí, por favor. É o, é o mesmo que o, que o Dorian fazia? É, na academia do. Do Larry Davis lá na. Temple Gym. Temple Gym. Isso. Valdemar conheceu bem essa galera. O hack da Cybix, não, é, não é o hack de hoje em dia que o cara consegue pôr 400 quilos, entendeu? Só ele sem peso já. Ele sem peso o cara já. Sofria já. já. E acabou por isso, por falta de experiência, a gente era muito bodybuilder e não, não tinha, tinha também um apelo a, comercial, a visão é um pelo comercial, empresário, é. é. O João Marcelo não um tinha um um fanático ginástica, não tinha nada. Não, o João é um fanático por, por fisiculturismo, eu também, eu me dedicando para preparação dos mundiais, acabamos que não cuidamos da parte administrativa. E por isso acabou Serafagin. Hoje iria bombar. É, Hoje ia ser a lembra, coisa mais legal do na mundo. Na época não na, tinha essa cultura. Na do época body body era a academia, tinha que ter a piscina para é. molecada fazer a natação. É. E, entendeu? Tinha não que tinha ter a ginástica. E o aluguel também no Itaí, Bibi ia ser assim, uma dica. Aluguel no Itaim Bibi, é, Como a gente era muito apaixonado por fisiculturismo, a gente queria ter duas salas de musculação uma para os clientes e uma outra só para os bodybuilders. Isso não existe, <laughs> é. cara. Faz uma é, academia não é só, é. entendeu? Hoje a gente faria diferente tudo esse isso. Esse aqui, esse hack. Esse hack aí a gente tinha lá. Esse hack. E esse hack será que tá cobrando hoje ou não? Tá, tá sim. Então tá é sim. ele mesmo. O, a criança chora e a mãe não escuta, meu parceiro. Isso aí não é... Não tem ladainha, não. Não é. Esse o cara... Pode descer mesmo. Pode descer Nossa. que não, não, não vai bater. É, mas o cara estoura é. o cérebro é. aí. É. Tanta pressão é. Que, é. que exercida, né? É. E pega, pega muito. Porra, esse com 40 quilos de cada lado, o pião já chora. Não é. Exatamente. A inclinação dele é foda. E a Seraforgim é, é um projeto né, que, que a gente tem até hoje, né? Tendo investimento, todas tá as aí. ideias estão guardadas, o, o, os contratos estão guardados, to, toda a estratégia está arquivada até hoje. Eu não descarto a possibilidade de montar de novo. Né? Tudo é possível. Né? Agora, Tudo é possível. Tem, agora tem mercado, com certeza. É, agora, agora eu tenho a experiência, a visão que eu não tinha na época. É que tá, vocês estavam à frente do, do tema. É. é, é isso aí vocês é, já previram o, é, o mercado 20 isso. anos atrás. Era um mini Ironberg, né? Porque era pequeno, mas tinha tudo. Porra, que todos os foda, aparelhos velho. legais que você imagina, assim, todas as remadas de costas, todos os ângulos, todos os articulados, tinha Essa, lá. Só pra você que louco isso, né? O é. timing, né? É. Time errado, né? É. Acho que você escutou isso é, muitas vezes já. Que pô, se fosse nos dias de hoje, vai ser o Serafim no dia de hoje. Ah, é, isso né? você dói. Deve escutar isso. É, isso direta, dói. Porque né? todo mundo fala pô, isso. Se o, se o Correia o próprio... já, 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 já sente é. isso, imagina. É. Você querendo imaginar é geração é. ainda, né? Mas... O próprio panain escreveu isso no post. É. Show, Muita né? gente me fala isso, que hoje eu teria já um, uma, uma trajetória como profissional bem sucedida, né? Na 212, eu acho que me encaixava bem. Porra, é. faz um estrago, esse. é. Eu acho que eu ia conseguir pelo menos ir para o confronto. vai te falando no seu físico, vamos mostrar umas fotos para a galera Boa. entender tá. o nível. Beleza, vamos lá. Te mandei aí no. É, que o pessoal, WhatsApp. No, no, no Olha a colheita aí, cara. É. Quando ele era... veio. É, eu era novinho, eu acho que foi o primeiro Mr. Olímpia que eu consegui fazer uma foto. O Lihane, era aí, eu tinha ele ali. 20... Era seu, seu ídolo, né? Você, ah, sim. Você gostava sim. muito dele. É, né? 20 anos de idade. Cabeleira final dos anos 80, começo é... os anos 90, né? Hum. Esse cabelinho aí. Esse, esse estilo aí. Pode crer. O, o Romário esse Bebeto, é, né? Bebeto que, que, que usava esse cabelo é... aí. Isso aí. É, pode crer, pode crer. Esse é o cabelo Old School, galera. Old School. Old school. <laughs> Época boa, viu? Isso, bom estilo. Lihane é um, um cara muito simpático, me recebeu muito bem. O Lihane é quadrado, hein, cara? É. Nossa. O GH já, já os cantava, dentes, né? Os dentes dente separados. Impressionante. <laughs> um Impressionante, o um negão. É... Passa, passa pra esquerda aqui o Dex tem uma novo, né? Levantar. Novo aí. Ele Sim. é novo. Tava novo, 33 tava no anos, 32. Isso aí já é mais atual. Foi minha última competição no Brasil. Nossa. Foi o Campeonato Sul Brasileiro. Eu tinha acabado de chegar do Mundial. E ganhei o Sul Brasileiro lá em Balneário Camboriú. Que ano isso aí, é? Foi 2014. Nossa. Olha, a Minha pele era última... um negócio... Não, desculpe. É 2013. 13. É. Ah, o peitoral, né? Nossa. Você não tem uma estrutura muito larga, mas não, você é todo é... preenchido, né? É, é isso aí. É. O que me salva mesmo é o aspecto que eu consigo no dia da competição. Mas é cheio, Porque é bonito. Eu nunca me achei grande, mas no palco eu não sei o que acontece. Alguma mágica que eu consigo ganhar dos caras grandes. <laughs> Passa para o lado do Alex ali na, na seta ali, ó. Foto da perna, que a perna, a perna sempre foi perna forte, forte, né? É, que a gente é meu ponto aqui. forte sempre foi, sempre chamou atenção, né? As pernas, por serem, tem um formato mais arredondado. Eu acho que em termos de medida nem é tão grande, mas tem um formato diferenciado. Que isso faz parecer. É isso no palco que, chama atenção. É, que dá impressão, é, né? É. Parece grande no palco e de perto não. É o que me salvou, né? Em todos esses anos aí. Caramba. E essa aí, Edson? Essa é antiga, hein? Tá aí o Marilândio Ponche o Marcelo Jiménez de Campinas. Isso foi num campeonato brasileiro, se eu não me engano. Todos na, na pele também, é. né? Vocês subiam Você tudo. Ganhou... Esse ano ganhou Marilândia. 80 quilos. Ganhou Mar... 80, o Marilândio ganhou a 70. O Marcelo, acho que entrou na 7.5. Todos aí ganharam nesse dia. O Marilândio é pedreira também, né? Ele era um cara muito complexo muito compacto um físico muito harmonioso bem proporcional ele era o Lila Brada da época o Conchê grande qual que é o rapaz do meio mesmo é o Marcelo Jimenez. ele tá com, a, com o rosto fundo né é, puxado né é, da dieta é. esse aí Marcelo Jimenez é de Campinas o, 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 o cara sofria mesmo você vê que o rosto sim. tá sofrido sim olha tá fundão o olho exatamente e todo mundo aí com pouquíssimo recurso, extremamente condicionado. É. Não tinha muita novidade, assim, em termos de, de substâncias, né? Era mais ou menos a mesma coisa, assim, que todo mundo fazia. Um ou outro que fazia um trabalho mais profissional, que buscava as melhores fontes. É. Tinha é isso. Eu vou mostrar as fotos aí. Essa Nossa. foto já foi mais um tempo depois, né? Já foi em 2007, quando eu fui pro Overall com o Júlio Balestrin. E consegui superá-lo. Eu venci a categoria 85. O Julião ganhou acima de 100. E fomos pro Overall. Eu consegui é. me sagrar campeão nessa ocasião aí. O Júlio já era mais novão, né? Já tá. É. O Júlio até brinca, né? Que um tempo ele foi o eterno vice, né? É. Ele brinca, ele brinca com isso. É, eu conheci ele... o Júlio no começo mesmo, quando ele não competia ainda. Ele, ele perdia pra uma galera é. e todo mundo brincava com ele. Ele né? tinha um Black Power desse tamanho aqui. <laughs> Parecia os Jackson 5. Fazia jus, <laughs> né? É, é, é. Fazer justo, Mas era bom. Tinha um físico legal. Ah, tinha um shape. Tinha uma genética impressionante. Pro lado do né? Sempre pro lado... teve um shape bonito, né? Sempre. Mas não era é. tão volumoso, mas era bonito. Exatamente. Isso né? é o Mr. Santos. Ganhou overall também. Ganhou também, né? Ganhou o Mr. Isso Santos. até 90 quilos aí. Mr. Santos era pedreiraço. É. Né? Na época é. era o mais tradicional, né? No... É, é, um, um campeonato de ali. respeito. Um de campeonato respeito. de peso. É. Porque aí os atletas que saíam das competições mais importantes, assim... Brasileiro, sul-americano, mundial, às vezes, e seguravam a dieta para ir no Mr. Santos, né? Então tinha muita gente boa. Quantos quilos? Era então, tradição, Edson. Né? Né? É, tradição. Aí com 90 quilos. Ah, tá. Já... É, o o Aldeio subiu, né? subiu nesse palco aí, o Aldeio subiu nesse palco. Aldeia subiu, o Aldeio competiu nesse dia não, foi um, nesse, um nesse, ano antes. Foi nesse aí que ele fez a dancinha aí. Esse, é, foi 56, nesse é mesmo que... cenário, né? O palco é, azul. Isso. Mas foi um ano antes. É, tanto que colocaram o número, colocaram tá... um número só trocou, improvisado. Só trocou o um número aí no bar. Né? É isso aí. Ele... Foi, eu reconheci ele... o palco do vídeo do Aldo Neguinho. Do Aldenegui. É... é, ele faz. Aldeneguinha é a marca registrada. <laughs> Essa foto é impressionante. Então, né? aí Nossa. foi já na preparação para o Mundial essa que eu venci. Essa foto, essa parece foi. Tá a. parecendo a... iraniana. É, né? essa foto foi já para ganhar o Mundial. Tava a a na... máscara é montagem, tá, galera? É. Foi na época da pandemia. Isso, isso. <laughs> a máscara é montagem, mas foi um pouco antes de viajar para o Mundial. Nossa, essa tava. Meu Deus. Esse aí é um mês antes, eu acho, se eu não me engano. O Mundial que você ganhou? Foi. Nossa. Já um físico. Então, realmente... um mês antes eu já estava assim. Então, quer dizer. Nossa, imagina no dia. Imagina a cabeça do cara como é que tava focado nesse Mundial para querer. Que pariu, pra ele tá assim, né? um querer antes. se classificar entre os cinco, que é o mais difícil. Impressionante, né? Pra mim já seria uma vitória muito grande chegar entre os cinco. Eu consegui ganhar, então tá mais do que cumprida a missão. Porra. Mas é, realmente esse físico aí chegou com bastante detalhe, né? Hoje, hoje, o cara no palco não chega nessa condição. Pois A maioria é. dos atletas no é. palco não viu. Um é. Tem outras fotos desse dia, Rodex? E lado. é uma apresentação aí, tá? Essa aí foi em Macapá, num guest pose que eu fui fazer na, na competição lá. Aí, ó. Esse é, é do o mesmo sal, dia. É. é do mesmo dia também. É isso aí. Na ocasião, com. com 87, 88 quilos, mais ou menos. Porra. É. Daí na... É. Na... é o Arnold, né? Aí é o Arnold Classic. Esse eu não venci. Esse eu fiquei em segundo. Perdi para um atleta da República Tcheca. A árvore é. de Natal está é. ali. Mas aí, eu não, aí, eu não, aí não é que eu não acertei o ponto. Eu acho que algo deu errado aí, porque eu tava na condição de mais seco antes. Né? Hum, não sei se é o nervosismo, se é o voo, as condições. Estava melhor de... Antes da competição. É, Se é o é. sono que não foi encaixado. A mas... pele do glúteo está sobrando um pouquinho. Isso, né? isso. Então eu tava bem, mas poderia ter ganho. Oh. Se eu chegasse 100%, eu teria ganho. Tem, hum. tem mais falta desse dia aí, o Dex. Passa para é. por favor. Não teria ficado em segundo, né? É, essa é outra. isso né? aí foi durante o aquecimento. Aí, ó. Esse, é do, esse mesmo dia. Uhum. Ah. Mas aí já e, é... seu braço é não acertando o ponto, É, então Caramba. é não acertando o ponto. Cara. É isso aí. E o peito sempre cheio, né? Pois é, não tem o peitoral muito grande, mas não sei o que acontece que no dia da competição ele pula. Não, porra, não <laughs> eu acho que é porque tá muito seco, né? Deve ser por isso, porque grande não é. Não, é. não é. Porra. Tem Se um desenvolvimento. É. Grande, é. Porra. é que eu, o formato. Eu me comparo com os caras, ah, né? Ah, sim, sim, é. sim. Mas o formato ajuda bastante. Essa pose Essa é... Aí é. Ainda do mesmo dia. Essa pose é legal. Júnior gosta de fazer essas braço? poses assim. Fala sozinho, fala aramaico aí. <laughs> é. Próximo, Rodex. O cartão de visita, né? Tem... Tem a dos mundiais aí também. Essa também tá legal de, uhum. de frente. Uhum. Mas ainda é desse mesmo dia. É. É. Aí você já master, né? Sim. Aí tá oh, o grande confronto. Correia. Esse dia foi. Foi, foi a, a história que tanto que o, que o Júlio conta. É, assim, do, do frango de Paris. E o frango de Paris foi nessa época aí. Eduardo Corrêa parceiro, ficamos juntos, né? Hospedados é, no mesmo quarto. Ele deu uma força para mim, me ajudou pra caramba. E olha que coisa legal, né? O cara, na minha categoria, me ajudando. Ó, isso aí sem preço, isso aí. Não, não perdeu né, a esportividade, sim, sim. entendeu? A galera lá estava toda alvoroçada, tinha a torcida dele, tinha a minha torcida, o pessoal discutindo, brigando, mas ele mesmo não estava nem aí. Ele estava mais focado em me ajudar, em, em manter o espírito esportivo. Foi nessa competição que os dividiram um quarto? Sim, né? sim. Ai, que louco. É. Os caras é. no mesmo quarto. Mas é que foi o, foi o Pagnani? O presidente foi... na época era ele. Era então, o que, o... Que o, quem falou isso que. Não foi, foi o Eduardo Corrêa que falou que contou aqui? Foi paginando que fizeram vocês confrontarem lá hum, no hotel, aí ficou esse clima acirado. É, a gente é muito amigo, né? Nunca teve rivalidade. Não. Mas aí o presidente gostava de fazer essa essa preleção, né? De chamar os atletas antes, reunir todo mundo, dar algumas orientações e pedir para que a gente posasse. E como a gente estava na mesma categoria, teve aquele clima meio de constrangimento de não querer mostrar assim, né? Sim, sim. Deixa para mostrar na hora do palco só. E aí quando ele pousou lado a lado, os dois estavam muito bem, mas eu já senti nesse momento que eu não ia ganhar o mundial. Fala, ganhar eu não ganho mais. Mas tudo bem. O Eduardo vai ganhar, eu acho. Ou se ele não ganhar, eu fico atrás dele. Uhum. Se ele ficar em segundo, eu fico em terceiro. Eu sabia que não ganharia. Quando fomos para a prévia, nos primeiros confrontos, eu achei que eu ia ficar em segundo. E esse ano eu não fiquei em segundo, eu fiquei em terceiro. Ficou um atleta do Egito entre nós. O Eduardo ganhou, o egípcio ficou em segundo e eu em terceiro. E essa acho que foi a grande injustiça. Eu merecia ficar em segundo aí, na minha opinião, pelo menos. Né? Mas foi, foram todos atletas de alto nível, assim, um confronto muito acirrado. Os seis primeiros estavam muito iguais, assim muito parecidos. Mas o Eduardo realmente mereceu ganhar. Categoria com limitação de peso é sempre entre os caras bons, né? É difícil é. ter cara ruim. É. A gente fala isso muito, que a categoria 212. Você pega do último ao primeiro colocado, todos estão bem para caramba. Exatamente. É complicado para arbitragem lá, é, para julgar é, é, não fixe. é fácil, porque vai, vai julgar como, né? Vamos pegar os defeitos. E é. foi aí que o Eduardo se deu bem, porque o físico dele tinha muito detalhe que nós não tínhamos, os outros concorrentes da categoria. Quer ver? Por exemplo, olha o tríceps. É. São dois tríceps bons, mas o dele tem formato, tem detalhe, tem mais cavidade, tem mais desenho. E foram esses detalhes que levaram ele a ganhar o título. Eu tava até melhor de posterior de coxa, a minha pose de expansão de dorsal de frente estava mais cheia que a dele, uhum. mas quando eu virava de costas, ele tinha tanto detalhe que não tinha como ele não ganhar. O Edson, nessa época, dava para olhar para o correio e, e falar assim: esse cara, esse cara vai longe. Esse, ah, sim. Já dava pra dava, isso dava, Aliás, eu acho que quando ele era júnior, eu já pensava isso dele. É. Ele falei: esse cara vai ser de bom, não tem como tinha coisas já na época que era de diferenciado, né? Ele quando né? o Júnior já era muito bom, a verdade é essa. E já era totalmente robo, robozão assim. As vezes... Sim. Além de bom, ele tinha uma mentalidade pró. Desde cedo, desde garoto, ele sempre foi profissional em tudo que ele fez. Ele já pesava comida, já levava comida embalada a vácuo para todas as viagens que ele ia. Novinho ele já era esperto pra caramba, já era à frente de todo mundo, entendeu? Tinha uma mentalidade muito profissional. É, não é, é. À toa que foi ah, quem foi, né? Ah, ele é exemplo. Ah, né? Pro lado do Alex, por favor, tem outras esse dia? Olha o Ah, não. essa foto é legal, é wolf, né? Tamanho do Denzel. O Wolf cara? ganhou a Super Heavyweight nessa ocasião aí. E eu fui na 85, e quem ganhou foi o Kamal. O Kamal, que é Mr. Olympia, né? 212. É. Lenda, lenda. O Kamal, é do, é, Kamal ganhou que... por dois pontos, né? Eu, depois eu tive acesso às, às súmulas da arbitragem. E por dois pontos eu não consegui ganhar a categoria. O Camal é vampiro, né? Já está dois séculos competindo. É, aí, né? E bem, né? Sempre bem, fico... ganhando, né? É, impressionante. Olha o Denis aí. Então, a malandragem da foto foi essa. Eu, fiquei... a perna eu dei uma dele. trincada eu dei uma é... trincada na perna. E essa trincada eu... Fez, eu... fez com que eu roubasse <laughs> a cena, né? Ele estava olhando para outro lugar, né? E você é... já puxou ele. Então, um cara da Super Heavy com o cara da 8.5, o da 8.5 aparecer mais que o cara grande é. é algo notável então mas você não tinha uma outra foto com ele fazendo mais musculoso hum, não não acho que a mais a foto que mais aparente mesmo de musculatura é essa aí eu, cara não é. não sei a não ser que tenha por aí né eu acho que é. tem por aí mano. tá rolando você, Vocês é. pintaram então, já esse momento aí que eu que a eu é. citei na expansão de dorsal de frente é. Que no primeiro confronto eu já fui para o meio aquela, aquela história de ir para o meio né ao centro eu estava ao centro o que aconteceu com a tinta Edson? É, deu uma escorrida porque eu estava retendo já é. é por causa do voo muito longe acho que 24 horas de voo então acabou que eu estava meio cansado e o Eduardo já tinha ido antes ele foi 15 dias antes para lá se adaptou esperto, esperto. muito esperto se adaptou ao lugar nessa perspectiva você estava bem maior que ele, Comeu bem. estava é mas... mais denso nessa pose eu estava mais denso, Porra. mas ele venceu no detalhe, né? Pode ver os cortes da perna é. e essa o fato de estar tá escorrendo ali, ó, é, tá com isso água aí... isso pro, pro árbitro conta, já é. já já, principalmente já. pro árbitro e FBB que tá acostumado a julgar atletas seminaturais vamos vamos dizer assim, é. né? Uhum. Natural mesmo é difícil acreditar, então atletas seminaturais que se submetiam a exame então, o fato de estar tá retendo um pouco de líquido, estar tá escorrendo, para o árbitro já contava como tira-ponto dele. É. Então, na questão de desempate aí. Com certeza, é, é, pesou. Contou, pesou, né? pesa. É. Mas você era muito maior, né? muito mais preenchido, uhum. né? Ele pois era já. novo aí, de quantos anos aí? É, ele tem 10 anos a menos, né? É, então. Né? Nesse dia, eu, acho que eu tinha, acho que eu tinha 38 e ele 28. Eu acho é. que é isso era tão, tão moleque. Não, não, 37 e ele. 27. 27, é, 27. É. Mais uma verdade que você acha que os dois ali não. Aí, Aí no, no momento final, da premiação, é... amigos, como sempre, não, não teve essa de rivalidade, nunca teve. Mas o pessoal torceu pra você lá. Eu o A torceu. maioria torceu pra mim, então. Uma injustiça <laughs> muito grande, porque é. o Eduardo é uma gente boa, mas ele tinha uma postura de é. assim, atleta americano. Sim. porque ele passava uma temporada nos Estados Unidos, depois ia para Florianópolis e isso causou uma impressão de ah esse cara não tem... é brasileiro é, é, não é dos nossos é. entendeu ele tava meio que destacado assim né ele, é, ele tem um perfil mais introspectivo né mas agora é, é até hoje né ele, é, mais ele é um cara resenha, você ele, é resenha com ele, então, mas, ele é resenha nessa mas nessa época aí a galera não estava acostumado com ele ainda uhum. ele não tava muito enturmado com o pessoal entendeu e isso levou a galera a querer torcer para mim. Eu fiquei numa situação difícil, porque é chato, né? Sim. Todo mundo torcendo pra desgraça do cara. Não, não pode. É, Ficou é, um clima é, esquisito. Eles não torceram pra vocês, torceram pra LP. É, cara. E não foi legal. E eram todos... A... Chegamos, é igual o Big Brother, né? Chegamos todos amigos. Na uhum. hora que chega no hotel, todo mundo amigo, aquela coisa, vamos lá, aí as coisas vão acontecendo. É igual a mim, as coisas vão acontecendo. <laughs> Depois da prévia já muda, já tem um, é. um descontente, já tem um mais feliz. E aí, como o, a galera lá do comitê, os árbitros, o pessoal que organizava o campeonato, já, vi, já vieram fazer foto com o Eduardo, já. O fotógrafo da revista mais importante da, do cenário mundial, já chamou ele para fazer a foto. Ficou com ciúme. Aí a galera começou a olhar ele meio diferente, é. entendeu? Mas fazer o quê? O cara não Uou tem culpa. O estrela. cara não tem culpa, é. cara. O cara tava na dele. dele pô, ele tava quietinho dele. na dele. E aí o único cara que ficou do lado dele fui eu. E foi aonde a gente ficou mais amigo ainda, foi nessa época. Já éramos amigos, ficamos mais ainda. Que legal. Essa é o que Essa é o confronto com o Kamal, Nossa Senhora. Na, na categoria 8.5. Foi quando ele. eu fui vice. O Kamal já tinha 45 anos aí. <laughs> um 120 ele devia ter. O Kamal era um estraga prazer. Ele é imortal, né? Ele não, não muda até hoje, é a mesma coisa, o cara. Da mesma textura de pele, com físico, né? A pele bonita, os cortes profundos. É um cara que se mantém muito bem. Camaro né? estraga prazeres? não tinha. É, um é ele era estraga prazeres. Vai pro pró, sai daqui. Estraga prazer de brasileiro. Ele ganhou do Edson Prado, ganhou do Paulo Lima, Pô, ganhou do Serafim, Caramba. ganhou da brasileirada acho, toda. A gente ganhou até do Eduardo também já. Ganhou do Eduardo? Deixa eu pensar acho aqui. Ganhou Sim, do ganhou do Eduardo no Mundial da República Tcheca. Exatamente. É Nesse verdade. Mundial eu não fui na 85, eu fui na 80. O Eduardo foi na 85 e... Foi superado acho pelo que Camal. Brasileiro, acho, que, acho, que, acho que perdeu uma pro Edson Prado, né? E perdeu uma pro Zé, né? É, isso mesmo. O Eduardo foi vice no, nesse ano com o Camal também, acho que foi na República Tcheca, se eu não me engano. Acho que o que eu lembro mesmo de fato que ganhou foi, foi o Zé Carlos. É, nesse não... ano o Zé Carlos ganhou na, na 70 quilos, nesse mesmo ano 70. aí. O Zé Carlos ganhava todo ano, não né? é verdade? É. É. Ele é recordista em, em títulos mundiais. Então, essa foto mostra bem o que foi. O, a injustiça do egípcio ficar em segundo. É, eu acho que primeiro tava, e segundo é, eu, era eu, eu e o Eduardo, mas assim, tinha uma coisa de política. É, ah, dois brasileiros. é, não vamos deixar dois brasileiros primeiro e segundo, vamos. Vamos, né? vamos dar uma Então, aí. eu dei motivo também, né? Eu poderia estar tá mais seco. Uhum. Eu estava seco, mas poderia estar tá mais. Então acabou que eu fiquei em terceiro. O Egípcio ficou em segundo, mas o Egípcio era muito alto para a categoria, não tinha tanto volume, pode ver aí, ó. É. Então não parece que tá faltando. Não era para é. ficar em segundo, não era, não era. Foi questão política mesmo. Sim, sim. Ah. Próximo dex, por favor. Caramba... que nostalgia ao O Camal, o Camal esse filhinho dele tá um, tá um homem grande hoje Ele em já dia tem 50 já. 50 anos. É. é isso aí. Foi um dia muito legal. Meu, mas o Kamal é um boneco, né? Ali ele é muito ele é perfeito, definido, né? Cara? É. Ele não e, tem um e, negócio que... Nesse dia eu achei que eu tinha me dado bem, porque eu vi a fila da pesagem, fiquei comparando assim, né? Falei, beleza, né? o negócio tá bom para mim. De repente apareceu um carinha que não tava na, na fila, ele apareceu do nada, tava escondido. Ele tava aquecendo, fazendo os movimentos, assim, de contração. Uhum. Falei, putz, já era. O Kamal, meu, eu é, sou fã dele. É. Eu, eu acho que, para mim, é que assim, no meu gosto pessoal... Eu prefiro até, assim, da região ali, mais ele que o próprio Rádio. Uhum. É que o Kamal, ele, ele migrou tarde pra, é. pra NPC. Isso, isso. Que se ele migrasse é. antes, ele seria um. Exatamente. Ele era da Naba antes, né? Ganhou as mundiais da Naba, depois é, a foi pra IFLB. não tinha ele lá na. Porque ele ganhava um dinheiro do Shakes. Isso, exatamente. O Sheik patrocinava ele. É. Né? Então ele só foi bem, bem antigão, né? Bem veterano pra NPC, né? Mas eu particularmente prefiro o shape dele que até do próprio Rádio. O Rádio eu tive a oportunidade de vê-lo pessoalmente aqui no Brasil. Não no sei mundial, se você sabe, é, é né? o Mundial de 2014. Ele tava na categoria 85. Em Brasília esse mundial. Em Brasília. Né? Ganhou o mundial 85, merecia ganhar o overall, mas não deram o overall para ele. E o Rádio tem 33 anos mesmo? Não sei. <laughs> não dá para saber. Ele já estava com quantos anos? Né? É, em 2014. Eu não, não, não sei a idade dele, mas ele impressionou quando entrou no palco. Todo mundo falou, esse cara vai ganhar o overall. Mas não ganhou. Não ganhou? Não sei qual foi o motivo. Ganhou o cara do país dele, né? O iraniano da categoria heavyweight. Nossa, o Hachi é. não ganhou. Não ganhou. Mas injustamente. Ele merecia ganhar. Ele merecia ganhar, sim. Ali já se percebia um atleta de grande potencial, né? Mas ele dobrou de tamanho... Ele pesava 8,5. Quanto ele tem hoje? Mais é, ou menos. Mais de 100, mais né? Mais de 100. E já tinha uns negocinhos estranhos no ombro? Não, nessa é. época não foi detectado nada, não. não. Não acho nada. Isso aí é mais atual. Eu estava assistindo lá. Eu estava assistindo, exatamente. E nesse ano aconteceu uma grande injustiça também, né? Na questão de exame. Né? Todos os brasileiros foram chamados para o exame. Foi nesse ano que o Alex dos Anjos. Foi nesse ano aí. Você sabe dessa história já? Cara, sei por alto, mas todos. Vou relembrar é viver. Todos foram chamados para o exame. Todo mundo, por quê? Por conta que ia ter Olimpíada em Não, 2016? Que olha, é, que é... os interesses aí para todos os brasileiros serem indicados para o exame é duvidoso, né? Não dá para cravar aqui nenhuma situação, mas... Pensa bem. Hum. Somos o país sede. Isso. Por que os nossos, todos os nossos têm... Só porque é o país sede, pode ser um argumento, né? Ah, já que é o país sede, então vamos... Vamos. Dar é... o, o exemplo. É, vamos dar o um exemplo. Vamos ser cortês com, com o comitê. Vamos indicar todos os nossos atletas. Chamem todos os nossos atletas para o exame. Vamos mostrar como somos bonzinhos. É. E não foi anunciado isso. Foi anunciado que, ó, gente, vamos fazer um exame aqui, mas esse exame é preventivo. Não está valendo. Não é o exame anti-doping. É só para gente aqui. O exame anti-doping é outro. Vão ser sorteados os atletas. E através desse sorteio sairão os atletas que vão ser punidos ou não. Só que não foi isso que aconteceu. Não era preventivo coisa nenhuma. Todos foram pegos e todos pegaram a punição. É esquisito, ah, né? Pra quê? Me, me explica, eu sou, eu sou inocente. O cara ficar na mão da, da, da federação, ficar na mão de algum dirigente... Várias conclusões, que... né? Uhum. São, são tiradas acha? daí. Agora pode falar. É. A, minha opinião, pode pensar, a minha opinião é que Uh, a primeira coisa que veio na cabeça é que não era interessante que atletas brasileiros se profissionalizassem, que para o cenário profissional. A outra era fazer uma moral com, com a política da FBB que aqui somos rigorosos com o exame, aqui não tem... Mostrando serviço. É, não tem amolecer para atleta aqui, a gente vai fazer o exame sim. E uma outra hipótese, que é a pior de todas, né? até é meio polêmico falar isso, é o dinheiro. Que se paga pela multa de ser pego no exame. Uhum. Então tem ah, há várias, há várias possibilidades. Dez atletas pegos no exame 2 mil dólares, cara. Vezes dois, vezes a conversão por dólar, dá um bom dinheiro. Para que fim é levado esse dinheiro aí? Será que é para algum benefício para o atleta? Algum benefício para a federação? Ou é uma caixinha de Natal para alguém? Isso é coisa que eu tô falando, é coisa da minha cabeça. Sim, sim. Não dá para cravar, não dá para provar, Tomou, não dá para dizer nada. Estamos aqui teorizando. É, né? é isso aí. Mas é muito estranho. O é um país que é sede, que deveria ter todas as facilidades e incentivo para atleta, todos são punidos? Porque era rentável para os caras manter o atleta aqui e não deixar o cara despontar e fomentar o esporte? Aí tem, porque várias, porque tem várias respostas para ficar ficar isso. Só no cenário aqui, é. É, participando no campeonato, é. vocês pagavam para se inscrever nesse campeonato? Sim, não. sempre tem o preço da inscrição. Né? Era pago sim. É, tem essa. O cara tem o um, um poder aqui. É. Tem o um poder sobre o atleta, não profissionalizar. Cobrar a multa. Que no Mundial 2014 está explicando que todos os atletas brasileiros tiveram que fazer exame antidoping. Falaram que era um exame lá preventivo, que isso. Não, ia ser, não ia contar. Isso. E todos foram pegos. Isso. E todos foram suspensos. Nesse ano que o Radir. É, politicagem. Né? Então, mas o dirigente do Irã. É, mas assim, mas que politicagem? Você acha que o dirigente Irã? do Irã estava preocupado em indicar o próprio atleta dele para o doping? Nunca. Nunca. Não, então, por isso. Para tirar a concorrência, pô. Os caras estavam vindo forte. Não, mas é que tá. Não, foi aqui o Mundial. Foi em 2014. Foi no Brasil. Foi no Brasil. Não, sim, mas é, bem ou mal tira a concorrência dos caras, <laughs> do, dos zaireano, dos. Não, mas é os próprios brasileiros. Entendi. Os diri dirigentes brasileiros. É, aí deve ser a, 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 o pessoal acima dos brasileiros, né? É, ou deve ser será que foi o pessoal acima dos brasileiros. É, eles não eram o, o topo da, da montanha ali na, na federação. É, é, é difícil falar é muita teoria não dá para julgar é muita teoria é, não dá para é, é gravar também. mas foi um ano que todos foram prejudicados e que tirou o estímulo de muita gente boa Alex dos Anjos, Alex rodou, dos Anjos né? foi um cara super prejudicado com essa porra. O Alex foi prejudicado, outros, outros amigos nossos foram prejudicados também. Alex era da época, competia também pro... Sim, sim, mais, de, mais recente. Mais, né? mais, mais... Um excelente atleta do estado do Mato Grosso, Cristóvão Pinheiro, também, na categoria 100 quilos, foi injustiçado duplamente. Duplamente, eu digo porque, além do exame, ele merecia ganhar a categoria e não deixaram. Hum. Por que que eu falo não deixaram? Porque o... O egípcio que ganhou o mundial estava com sintomas de. Né? Ah, tá é. de, não, não estava fluido. o é. é, é físico <laughs> não estava tá fluído. Então, então é, se, agora o termo assim, o, o shape não estava fluido. E aí vem a questão que eu coloco. Se o comitê é tão exigente em relação a, ao exame antidoping, como que o atleta apresentando características de que está usando um recurso nítido, visual? supera um brasileiro, disforme, né? Um disforme, mesmo esse brasileiro estando melhor. Ah. Como se explica isso? Então, além de os atletas brasileiros terem sido prejudicados é, por mérito ali na hora do confronto, também não ganharia, porque o cristalvão estava melhor que o egípcio e não deixar ele ganhar. Que louco, hein? E o cara com Vou falar abertamente, tá? Colocar o no braço, sim, o egípcio sim. com. Vizinho. E aí ninguém falou é. nada. Aí não cai no drop, né? Ninguém falou nada, <laughs> ninguém chamou pro exame e ninguém falou nada. No mínimo ali, o dirigente tinha que chamar e falar: Ó, oh, você não deve subir no palco. Ou. Que nessa época tinha autoridade para isso, né? Sim. De descartar o cara. Ou, no mínimo, ó, esse cara vai ser colocado lá atrás porque ele não tá. tá não abusando... tá de acordo. Não tá de acordo. Mas ele ganhou. Então, por que tanto rigor com os atletas brasileiros e vista grossa para os atletas de outro país? Então fica um monte de pergunta é, no ar. Mas os dirigentes que estavam tomando conta disso eram brasileiros? Ou era tipo... Brasileiros. Ah. Brasileiros e é assim. Uns caras legais até, mas por que, que fizeram isso eu não sei. Fica é. aí a dúvida. É. É. Vai entender. É isso aí. Quer dizer, legais assim, é. ali no trato, né? Mas. Politicamente, nada legais. Não, não é para pôr na conta do Pinduca, hein, bebezinhos. O isso. Pinduca era São Paulo. É só São é, Paulo. É, é, é. Pinduca é suave, Pinduca. Não é na conta do pinduca. Essa não é na, na sua conta, hein, Pinduca? Pindu... Essa não é. Pinduca não faria isso, né, Pinduca? Jamais. Jamais. Pinduca é incentivar. Usem. É. É. Galera, só aproveitando a audiência, lembrar do sorteio aí, Gordex. Deixa no, no chat pra galera. Pessoal, deu para entender um pouquinho só, ainda vamos entrar na parte técnica aqui de treino e outras coisas, mas deu para ter uma ideia. Aí o cara com 30 anos vizinho de bodybuilding mesmo, né? Desde o Ponto. palco de 37 até hoje. anos. 37, né? Porque foi. 37 anos. De esporte, né? De vamos palco. Vamos lá. De palco começou é, em 90. Eu né? comecei a treinar em 86. Nossa. E, e estreei em 90. Então, de, de palco. 20. Oh, 90 para 2024? vou bem de matemática. Não, mas é. Então, 34, 34, mais os, os 3, 4, mais ou menos, de musculação. 37. 37 para 38 é. anos de experiência. E hoje, qualquer pergunta acima de 20, está concorrendo a uma consultoria com o Edson. Qual tá? então... a lenda, né? Com a cara? lenda, com a, né? lenda, sim, lenda. Sim, a lenda. o cara é lenda. Todo mundo aqui da old school citou ele. Né? O que um é um Isso né? eu acho muito legal. Toda a galera hypada aí fala bem de mim, então isso é um Pô, orgulho que eu tenho. É claro, você é... Todos os caras Pô, teria aí. Então, o Júlio né? Balestinho fala de você todo podcast. Ah, sim, e o Júlio. O Júlio é ele cita sempre é. meu nome. É, o Júlio, é. É, o Júlio... É. Eu é fico difícil. muito contente, sabe? Porque é um pessoal que tá tá bem, né? Assim, em termos não, de. Sim, não, não precisava, entre aspas, não precisava, né? Então, né? Mas que é... É, respeito, é... é respeito, é amizade, é. É admiração também pelo meu trabalho, entendeu? Então é uma coisa muito verdadeira, não é para fazer média, que é verdade mesmo, isso aconteceu de verdade. Sim. Isso então, para mim é muito gratificante. Qualquer pergunta acima de 20, está concorrendo uma consultoria com, com o Edson, também um cupom no Insider para você conseguir comprar os mesmos kits que a gente apresentei aqui para os convidados. Kit da Growth, vai pré-treino coqueteleira, Whey, caixa de barra, paçoca com, com Whey. Tem o kit da Garimpo também, uma peça qualquer da linha do Monster, mais R$300 reais para estar no site. Tem dois kits Ambrota, de um, um deles é o Sindura, o outro são 20 opções de manipulado e tem o curso do Leandro Twin também. É, são quatro opções de curso, então aproveitem aí, qualquer ponto cima de 20. E se você quiser uma avaliação da lenda, né, Bezinho? Não é para qualquer é um, ser avaliado Pô, pela lenda. Aí sim, hein? aí vale cada centavo, hein? A avaliação também está tá, tá, aberta ainda, tá Eu não aberto? me sinto lenda, né? Não, fico meio é constrangido que você gosta de lenda, lenda porque lenda. é um negócio muito forte, né? Lenda? Ah, eu eu me sinto um cara normal, assim, <laughs> no meio da galera ainda. Não me sinto muito destacado, assim. Me sinto ainda ainda podendo fazer não, alguma é coisa. Porque, talvez não deram espaço é. suficiente para você. É. Para o pessoal que não te conhece te reconhecer. Sim, mas eu gostaria de competir de novo. Hum. Será que ia ser ia dar trabalho? Pro... Eu acho que acho que você, vo... mas assim como que você está de saúde? Estou tá... bem, estou tranquilo, Dei meus algum... exames ok, meu corpo responde bem, eu treino bem ainda, faço dieta, como certo. Eu só não entro em campeonato porque eu morro de medo. Ah. só por isso não eu sou medroso para entrar em campeonato sempre fui medroso eu não sei o que o Pinduca falou de você é assim ou você entra para ganhar para abrir a cabeça é. ou se não, não, é. não vai subir por é. subir é, é para participar é. É. medroso que eu falo o que é, é isso mesmo é... competitivo é, eu quero chegar já ganhar na prévia você tem um nome né Será? na você prévia um nome, não desculpa cara. ganhar na pesagem pesagem na hora eu quero que eu quero iria... ganhar o campeonato da pesagem então <laughs> é, essa ambição de chegar tão bom assim me impede de querer tentar qualquer desafio, mas vai que eu atinja um nível bom, vai que eu faça um bom investimento, vai que a resposta venha. Eu não descarto. Tem exemplos bons, pô. É. Odilon, é. Odilon. Odilon. O tá, tá Odilon formal, que que é isso, o maior exemplo. Tá bebendo formol. O maior exemplo é o Odilon. O Odilon com 50 e poucos anos. Odilon é novinho. Pô. O Odilon é o meu maior incentivo hoje porque ele é da minha idade. Começou comigo, estreou junto comigo e tá apavorando a molecada tá tá, tá mesmo. e ele mesmo chegou para mim e falou cara acredita mais é possível você pode você tá criando isso aí dentro da sua cabeça, Você não oh. tem nem cabelo branco, pô. É, é, é. Aí tem os truques. E eu né? não tenho nem mais cabelo. <laughs> tem tem os truques. <laughs> eu, eu tenho 31, eu não tenho 32, não tenho mais nem cabelo. Você eu tenho tem... alguns cabelos brancos, eu tenho. Se você olhar de perto, Olha. você vê. <laughs> é que eu uso uma pasta escurecedora. <laughs> o Edson outro que tá competindo, o Batata tá nativo ainda. Batata é, também. O batata. Apesar do Batata ser um A Leivina mandou, mandou superchat. Até os dois. Apesar do Batata ser um pouco mais novo, né? Batata já de é uma geração. Posterior, né? Botar até ter é. mais novinho. Mas, mas, é, mas tem, é, tem espaço. Agora tem ver. o, o Voltou Olimpia né? Tem espaço, né? tem a categoria over, over 50. Tem, tem, tem espaço, tem cê, trilha. Você tem ver, idade de Sardinha, ver. não tem? Tem idade do Sardinha e idade do Odilon. É. Você já, já competiu contra o Sardinha? Já o Sargento também competiu hoje já já com todo mundo ele já me superou já, já o superei já deu um troco nele <laughs> né? sério é, ele ganhou um ano de no ano mesmo ano eu consegui virar consegui ganhar é. dele se perdeu para o correria mas você ganhou duas vezes o Correr, né eu ganhei duas vezes dele e ele ganhou uma vez minha mas a vez que ele ganhou teve mais peso né ah, porque mano, eu, mundial, eu, eu ganhei o brasileiro e o sul americano em cima hum. dele e ele venceu o mundial então acho que o peso maior vai para ele, o mérito vai para ele nesse caso. para ganhar do Eduardo. É, mas você pode falar, já ganhei do Correia, né? Sim, mas ele tava começando, Depois ele decolou e ninguém segurou mais. Você sabe que ia te perguntar que, eu adoro. O pessoal deve estar assistindo se perguntando assim: pô, naquela época eu chegava tão bem. Quem que era o coach? O coach do Serafa. Quem que era o coach do serafa? Quem era seu coach? Olha. Você tinha um Nutri, um treinador. Você um... tinha uma bala de fisioterapia. Tinha, um tinha eu, você tinha. <laughs> tinha três nutris. Né? O é. coach da galera, assim, que era o cara, que era o mentor, era o Wilson Santos, né? Que era é. um cara bem, bem light. Né? O Wilson Santos foi um cara que me ensinou muita coisa, eu, mas ensinou não que ele tenha me passado os toques. O Wilson ou que eu... Santos é um, é um dos pais da musculação, é. né, cara? Ou que eu tenho feito, tenha feito consultoria com ele. Não, nem isso aconteceu. Nem ele me deu toques e nem eu fiz consultoria com ele, eu aprendi com ele estando com ele. Sendo amigo dele, eu Convivendo ficava um é, pouco, calado, só observando, eu, eu via <laughs> é, como ele pesava a comida, como ele dividia, com o horário das refeições, sobre substâncias assim, as coisas que ele falava. Wilson Santos é fisiculturista, põe aí, que você é sempre bom mostrar a lenda. Foi Já ele desafios. foi é o bom. maior da minha época. Eu acho que em termos de impacto, de diferencial, de ser destacado, foi o melhor bodybuilder de todos os tempos, assim. Por ser diferenciado, né? Por, por ser muito à frente da sua época. É que o Luiz Otávio foi para fora, né? Também, o é. Luiz Otávio era gigante, é, morou nos Estados Unidos, conseguiu ser profissional, foi pro primeiro Olímpia, quer dizer, primeiro brasileiro aí para um Olímpia, mas o Wilson era mais diferenciado que ele. É, mesmo era Todo mundo pagava a pau pro Wilson. A linha. Né, a linha, o conjunto. Viu o duplo, o duplo bíceps dele, que é, meio, é. Até hoje Apesar do ser, Luiz Otávio é, ser o, o pioneiro, assim, em termos de, de pró, é, o Wilson impressionava mais no palco. Pelo conjunto. É, a gente pelo, escuta todo mundo da época falar mesmo. É, é, po, é, é, todo mundo olhava é. ele e falava é. assim: Puta, esse cara não é. não é daqui. Pelo pouco peso que ele entrava nas competições, maior que todo mundo. Maior que os caras das outras categorias. Oco, o Wilson, o é. Wilson era oco. Tinha uma caixa muito grande, não, uma expansão de dorsal muito grande. Belo, né, mano? Belo. Belo, uma cintura muito fina. Galera, é, estamos falando. Que, que ano é isso aí, mais ou menos? O... Aí é 93. Final, nossa, final de 93. 80 para começo de 90, o Wilson. Esse ano, dessa foto, é 93. Ele conseguiu o destaque um pouco antes. Estamos é, né? é, é, falando é, de sim. mais de 30 anos atrás, não, não, é. não, é? não é. Não tinha os recursos, que tem hoje, o investimento que é, tem hoje. Né? É. Olha... Apesar dele saber muito sobre os recursos. É, não é a melhor. Tem uma foto põe que... Põe no Google Imagens Wilson Santos. Ele um... entendia muito sobre os recursos. Né? É. Tava bem na frente da, da época dele. É. E infelizmente não tem muito um material. Registro, né? não, não tem muito registro. registro do Wilson, né? Isso é uma pena, É uma né? pena, porque o potencial tem demais. Né? Acho, que, acho que subindo, não do pubice, mas ele é armado ali, ó. Sobe, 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 por favor. Sobe mais. Ele é armado aqui. É, você tá, tá... boa também. Olha, olha, olha a beleza desse físico, mano. Uhum. É uma escultura. Como eu acompanhei a trajetória dele, aí eu acho que eu já tava mais no final, né? É. Ah. Ele esteve, já esteve melhor que isso aí. É, que Mas é, é que um registra. cara que, como você tocou no ponto do coach, né? Ele é um cara referência nesse sentido das pessoas perguntarem as coisas para ele, se consultar <laughs> com ele. Eu segui outro caminho, eu fiquei amigo dele, né? Então nem cheguei a, gente, a fazer trabalho com ele. A gente escuta é. história, né? Que o, é. que o Wilson se sentava lá na padaria e passava um ciclo no papel no guardanapo, é. na ah, é. assim, assim faz, ele atendia assim, os caras no boteco, de graça, ajudava todo mundo. Tem umas né? histórias assim. Tem, <laughs> tem, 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 Mas eu acho que na, ele, na é, balada. É, Mas eu acho que ele, ele era mais exigente. Ele tinha o escritório dele na casa sim, dele, sim, sim, as sim. pessoas iam lá fazer consultoria. O cara que manjava muito, o cara muito inteligente. Né? Mas conta do seu coach. Edson. Mas eu não tive coach, eu não tive nutricionista, não tô assim, batendo no peito e falando tinha isso. Eu não psicólogo do esporte. Né? <laughs> Vocês querem que eu fale, né? eu tô todo cuidadoso aqui. Né? Não, aqui é o lugar pra falar. Tá é aqui o que... lugar pra falar. É pra você aqui chat é resenha, aqui. Aqui não é é, lugares, é não. que não é o lugar. que não. Eu, Meu, eu valorizo, eu valorizo o, o lugar que a musculação, que o fisiculturismo chegou hoje em dia, de ter essa estrutura toda, as pessoas serem bem informadas, né? mas eu nunca. Nunca contei com isso, nunca precisei. Minha formação foi toda prática. Eu sempre aprendi, peguei como exemplo os grandes atletas e escutava muito, tirava as minhas conclusões, pesquisava muito, sempre li muito. E a ponto de não precisar de um coach, de um nutricionista, de nunca teve coach, ganhou o mundial se preparando sozinho. Sim, sim, eu sempre fui brincadeira. Eu, eu brincadeira. Sempre fui meu próprio coach, meu próprio nutri, eu mesmo. E, e como que você tinha o, o, o instinto de saber... É, Não, é, na, hora, na hora assim, após, agora tem que diminuir comida. É, é interessante era, isso aí. Ou era, né? ou era, ou era tipo aldeia Aldei, que o Aldei falava que assim. O que o Aldei fala? <laughs> que antigamente, agora tem que secar. Zerava o carbo e zerava o carbo três meses. É, uma percepção dele. Eu, eu costumo dizer, eu costumo acreditar... No começo da carreira dele, é né, claro. Sim. Que o corpo dá todas as direções. É, você vai... Estabelecendo uma rotina e essa própria rotina vai te dando as direções. Uhum. Não é uma coisa difícil. É só respeitar as ordens que o corpo te passa. Você vai saber a hora de diminuir o carboidrato, na hora de, de intensificar o trabalho cardiovascular, é, de treinar mais pesado. O próprio corpo vai dizendo e você vai executando. Não tem necessidade de alguém te guiar. Na minha opinião, não tem. É bom ter alguém experiente perto? É bom. Mas só perto. Ele não precisa te dar todas as direções. As direções: quem dá é o seu próprio corpo. Eu acho que a grande, a grande dificuldade do atleta é que ele tem uma percepção dele muito ruim, né? Então, isso. puta, tô ficando murcho, aí começa a comer, é. ou senão ele não consegue perceber que, é. puta, tá no caminho, tá ficando ruim, mas a época vai melhorar depois. Certo. Mas aí é o mental. Ainda mais para chegando perto isso. da reta final. É, é o mental. Piora, o é. cara acha uma coisa, isso, já é. se apavora, já acha que. Vamos comer, vamos isso, comer, é. comer, vamos comer, vamos comer. Não é assim. Não é assim. Poucos é... têm essa maturidade, não. Isso aqui é. faz parte do processo, eu vou ficar melhor. Me conheço. Eu classifico como fácil. Uma preparação é fácil. É só seguir as ordens que seu próprio corpo dá. Começa de algum ponto, mesmo errando, que no caminho você vai fazendo os acertos até chegar no ponto ideal. Mas é que tá. Não entra na cabeça da geração de hoje, porque tudo que vem pra gente hoje já veio mastigado. É. Já veio estudado, já veio baseado em paper. Sim. Vocês não, vocês aprenderam na raça. E, ali. Erro e Sim. acerto. Erro e acerto, Sim. prática, na loucura. Ah, chegou na academia, pô, suspiro, intratreino que é bom. Suspiro e pós-treino. Ah, leite condensado. E vocês então... iam. E por isso que vocês são tão é, autodidatas, né? Pra gente vem tudo mastigado, cara. E isso acaba meio que deixando a gente. De certa forma, mal acostumado, né, cara? É difícil apontar, é, comparar essas épocas, né? É, antes e depois, na minha época do, do auge do, do fisiculturismo com o que acontece hoje. É complicado dizer isso. Porque caminha muito bem o fisiculturismo. Não, tá dando certo. Atleta, mas... atleta, o Brasil revela atletas bons. O Brasil é um celeiro de grandes atletas claro. e grandes campeões. Mas existe um certo exagero na questão. Da dependência desses profissionais para se conduzir um trabalho bom. O fisiculturismo é mais simples. Não tem essa coisa toda de fazer tudo isso para conseguir a melhor performance. Eu acho que dá para conseguir desde que você tenha sensibilidade, preste atenção no que está acontecendo com o seu corpo. E você mesmo dirige. A minha opinião, ninguém perguntou, mas. <laughs> Eu pergunto, você, qual a sua opinião? Pro, claro, então assim, para um atleta tipo. Ah, Nível Eduardo. Ele precisa de um acompanhamento foda, precisa de uma. até de uma, de uma direção. É, o Eduardo que você chegou na Mas nível, o Eduardo, sem, sem... eu acho que já respeita mais essa parte de ter um coach, Isso. de ter um preparador, de ter um nutricionista, de mas... ter um médico. Ele é essa linha. Ele é mais correto Sim, nessa porque parte. Porque ele, ele é a ponta do iceberg, mas assim, pro cara pôr um físico legal, pro cara, porra, ficar bem pra caramba. O cara não precisa, entendeu? Não precisa. Não, até, pô o cara ganhou o um Mundial sem coach, né? Dependendo. O Rude também não competiu Olímpia sem coach? Não foi? Competiu, inclusive. Eu, eu vi uma competição do Rude em 2012. O Rude sozinho também. É. O Horst é um cara que até ontem fez tudo sozinho. Não tinha. Pois é. Óbvio que uma galera dava um toque e tal, mas ele, é. ele gostava de fazer é, sozinho. É, o que eu quero dizer aqui é que eu acho um exagero. Sim. A responsabilidade que se coloca. Terceirizam. Na... É. Terceirizam a responsabilidade. Na questão de ter um coach. O Valdemar fala. Exageram né? um pouco. O Valdemar falou aqui, hoje o cara não quer um coach, quer uma babá, quer um isso, cara é, Isso. Ele isso. Quem quer o treinador de Dorian Yates Quem quer o treinador de Dorian Yates é. Eu, eu vejo falar? muito nos protocolos. É, é. O Valdemar Valdemar dele, é dele. ele é demais, o Valdemar é demais. Os protocolos de hoje em dia, eu olho, eu estou envolvido com a galera, estou perto de todo mundo, conheço todo mundo, então uhum. eu tenho acesso a ver tudo. Uhum. Eu olho e falo, pô, mas isso aqui há é 30 anos atrás já era falado. Isso aqui não é novidade. E você não precisa que alguém escreva isso aqui pra você seguir. Você não sabe isso aqui. Ah, mas pra você falar é fácil, que você tem muita experiência. Eu falei, não. Isso eu já sabia lá atrás. Quando eu era novinho, eu já sabia isso aqui. Não é agora que eu sei. Então, eu acho que é muito básico. O fisiculturismo é mais sensibilidade do que essa pesquisa toda aí. Hum. A gente fala isso, é o, o melhor coach, ele vai passar. Os melhores coaches, eles passam a mesma comida, a mesma, a mesma droga, a mesma dieta. Mas é o feeling de ó. Sobe 50 do carbo hoje. Começa a hidratar aqui, para Isso. aqui. Isso. É, é legal. Então é o feeling que diferencia Isso. o coach é. bom mesmo Isso, do cara que. É o feeling. Que, porque o alimento é o mesmo. Eu imagino que desde a sua época. É. Tirando o GF1, coisa que apareceu depois, mas a dieta é basicamente a mesma. O é. treino é, é basicamente o mesmo. E não tem, tem, não tem os estágios invenção. também. Não adianta também o cara começar um trabalho. O cara é novo de musculatura ainda, entrou em poucos campeonatos. Ele já quer usar todos os recursos. É. Tipo assim, cara, para que você que tá tomando gf 1 Você não sabe nem fazer uma conta para tomar GH. Por que você que tá falando de GF 1 uhum. É muito exagero, entendeu? Aprende uhum. a comer primeiro. Uhum. Aprende a conhecer seu corpo primeiro. Então, acho que é por aí. É legal, a opinião aí vai, vai de acordo é, aí eu, com outros... O, o pessoal da antiga, né, é muito autodidata. Eu não porque... sou contra os avanços, eu sou contra o exagero. Sim, porque, é... sim. Antigamente você tinha que pesquisar e tinha que ir para a livraria, tinha que perguntar. Hoje não, hoje tá tudo aqui na palma da mão. E é excelente isso daí, mas. Tem... Mal costuma a, a cabeça do cara, né? Tem cara que é assim, é. Você pergunta, pô, por que você não compete? Ah, não fechei com nenhum coach, legal. Então, olha aí, <laughs> olha aí, cara. Não. É, isso é verdade. O cara é assim, que acha mesmo. que o coach que vai fazer o trabalho. E né? paga de coach. Pagar de coach, eu acho que não é legal também. Só para usar o nome, o destaque, o status. Tô com Fulano. Aí ah, daí, cara, se você não entrar bom, não adianta nada estar tá com Fulano. É, você pode ter o crisaceto do celular. É. Que... Não adianta nada. Isso, e, isso a, gente a gente tá falando de pronto. atleta. Pro cara que quer pôr só o shape, então, Edson, porra, o que tem de conteúdo hoje pro cara aprender o que ele tem que fazer, não é. tem segredo, Não né? tem segredo. É tem fazer. Segredo. Começar fazendo, o resto flui. É isso que eu costumo dizer. Não precisa se consultar com. E outra coisa, então tenha um coach, então. Confie nesse coach. Mas com E, é, confie nele. É, é, os exatamente. caras trocam de coach toda hora. O cara já tem, teve 10 coaches na vida é. dele, aí você olha é. o físico, não acertou o ponto ainda. Pera aí, alguma coisa está errada. Não foi o coach. Alguma coisa está errada, não é possível. O cara teve um monte de coach, não atingiu o ápice. Então, o um fator não é o coach, não é a escolha do coach. É você que tem essa necessidade de ter um coach, talvez por parte mental, talvez, não por parte é. técnica. Acho que tem muito cara inseguro, né, Edson, também. O cara, puta, será que eu faço isso, eu faço aquilo? Ou ele não tem esse conhecimento que você tem, esse feeling que você tem, e o cara fica na insegurança. Deixa eu terceirizar a escolha para alguém, para eu ter a, a liberação para fazer, né? Perfeito. Mas tem caras experientes também que estão nessa de sim. coach. Fala, caramba, sim, cara, sim. você começou quase comigo, está precisando de alguém para te preparar ainda. Que isso, cara? <risos> <risos> que carência é essa, hein? Pelo amor de Deus. Eu não concordo. Eu sou meio radical em relação a isso, porque... O pessoal força, exagera demais. E falando em exagero, Edson, o que, que, que você acha das, das flexibilidades da dieta hoje dos, dos atletas? É... Pode falar, sem vamos, filtro. Vamos Edson. aqui para você, ou old school aqui, cara. <laughs> Acho modismo. Modismo, modismo total. A gente estava conversando com o Rodolfo Pérez, né? Foi domingo. A Rodolfo domingo. É Fera. Ele comentou isso, foi que é uma época o negócio desandou tanto que começaram a ver que o físico não estava ficando bom. E voltaram para o E voltaram pro, pro outro school. Pro school. É. Eu vejo isso nos palcos, nos campeonatos por aí, né? Eu vou assistir muito campeonato pelo Brasil. Lógico que tem muito atleta bom surgindo, mas a uhum. maioria tá nessa onda aí de fazer as modernidades e por isso não entra 100%. Eu vejo muita pele sobrando no glúteo. Pele sobrando ali no finalzinho das costas. Na lumbar. É onde o negócio é crítico, né? Então, pra mim já não serve. Pelezinha pra mim não existe, entendeu? Se for pra entrar com pelezinha sobrando, é melhor que você nem entre na competição, que nem faça a inscrição. Com o físico apresentado em algumas vezes que eu fui ver campeonatos aí, é coisa para dois meses antes você de estar desse jeito. Não no dia do campeonato. Então... Se não tivesse comido tanta besteira, não teria entrado desse jeito. Outra coisa, um ponto notável é um sofrimento fora do comum na tal de depletação, para depois comer um monte de besteira e não atingir o máximo. Para que esse sacrifício com o organismo, se você pode fazer um negócio constante com as coisas da dieta e entrar no seu 100%. Então é questão de acreditar em alguém. Então, você está acreditando em alguém, você está seguindo uma linha de trabalho, mas você tem que ter a percepção também de saber se está funcionando para você. Né? Não só, ah, eu tenho um coach e ele me pediu para que eu fizesse isso. Você mesmo, você acha que você está bom? Eu acho que é por aí. Mesmo que, né? Tem muita gente que se apega a carboidrato. Ah, esses macros aqui é o mesmo do arroz, então. Mas a diferença é do cara que come limpo, limpo 100%, e o cara que dá uma. Uma, uma flexibilidade na, aí é diferente na sua né? época isso aparece em cima do palco dá pra ver dá dá pra pra perceber na sua época nem podia arroz branco né, é, lugar, né? era batata aí. doce é, ou arroz integral isso né? aí e frango cozido isso que eu, duas isso eu vezes. falo é, hoje aqui no, no podcast a molecada não não, não entende não, entende, não é. entra na cabeça é. Que arroz branco antes era crime o cara comer. É. Só viu o, o bodybuilder comer arroz branco no carbap. Teve, no teve pau. É, fruta? É, teve essa, fruta essa época. Fruta também era um negócio que, é. puta, fruta é. nem é. pensar. É. Mas eu, eu, nessa época aí, eu já sabia que fruta dá para comer dependendo da hora, né? Você tem um momento para comer fruta, a fruta. A tem hora que você vai ter que diminuir, tem hora que você vai poder comer. A gente não tá falando que isso okay. é certo, mas é. assim, é só pra gente pra vocês, pra terem noção. O contexto que ele foi moldado, né? Exato. E é aquilo também que eu acabei de falar. Se fosse tão eficiente os novos métodos, os caras não entravam com pelezinha sobrando é. no glúteo e no lombar. É isso que acontece. Pá, seguiu um puta trampo, fez um trabalho com um profissional excelente e entrou desse jeito aí. Eu não aceito. Ou vai seco ou nem faz inscrição. E na sua época como é que era tinha esse negócio de refeição livre de comer uma vez a semana? Não, não tinha. Era prep toda no, não tinha. no pelo ali. Quanto tinha... tempo de preparação era para o Era três meses, dois meses? Ah, depende muito do estágio que o cara tá, né? No grau quanto, de quanto desenvolvimento. Tempo você durava sua seu. Você gostava de trabalhar em sua finalização? Né? Se o cara é bom, já tem um, um, um nível de musculatura, <coughs> tem uma densidade boa, um bom desenvolvimento muscular. Hum. Vamos colocar aí seis meses? Já semi pronto? E uma reta final de três meses. Isso, não, isso. Off e, e é. preparação. Começar a pensar numa competição seis meses. Fazer a reta final doze semanas. Doze semanas. Ah, dá três meses mais ou menos. Sem ah. ref livre? Não, sem ref livre. <laughs> não existe ref livre, pô. Ref livre depois do campeonato. Não durante a mais, preparação... Mais assim... Mas nem, nem naquele cara que tá precisando dar uma, uma, uma enchida... Não, não dá para encaixar uma coisinha ali... Come coisa boa... Come mais DG carboidrato... Mugger, tem... Joga mais arroz ah, lá, tem tanta jogando. coisa gostosa... Que, que, que tá dentro da dieta... Aumenta a quantidade de carboidrato... Porque batata doce... Pô, fica uma delícia na dieta... Qualquer coisa doce... Vai ter um sabor excepcional... A própria batata mesmo, sem sal... Que esteja sem sal... Se você tá com fome... Você está depletado, você vai achar uma delícia, mastigar o carboidrato. Você... Sendo carboidrato já tá ótimo. Será que hum. você já ficou tipo dois meses sem sal na comida? Não, dois meses não. Qu quanto tempo você já ficou sem utilizar sal, sem nada? Eu acho que o sal não dá para tirar muito tempo. E se você tirar muito tempo antes, você deve fazer então, choques. Então você já tinha essa, essa essa consciência? Sim, tinha essa consciência, só medir a, o aspecto da pele. Você pode colocar o sal no meio de uma preparação, aumentar esse sal, uhum. desde que você saiba controlar depois. É o que eu chamo de choque. Você está zero sal, vamos supor três dias. Vamos colocar um exemplo assim prático: três dias sem sal. No quarto dia você coloca. Não vai estragar o físico. Não vai dar diferença, não vai comprometer a sua performance. Aí ah, no outro dia você zera de novo. Que... e vai fazendo choques porque antigamente os caras cortava até o salvo meses antes tinha um cara tinha tinha gente que era que era realmente é eu já vi essas histórias mas não funciona muito que aí começa a sumir o físico o né? que que você já fez essas loucuras assim de não, de o dente? não nunca fiz loucura ah, então né? não ah, ah, assinado assinado de não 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 não, school, não. loucura, não. School, não. loucura, não. School, não. loucura não. não fiz loucura não eu sempre fui muito consciente banheira banheira de imersão banheira eu fiz banheiro eu fiz mas eu tenho meu meu parecer sobre a banheira. Não, a banheira funciona. Funciona, mas não funciona para todo mundo. Claro. Você tem que estar tá muito bom para fazer a banheira. Você vai ficar melhor ainda. Agora o cara tá embaçado, quer fazer a banheira, achando que a banheira vai deixar ele seco. Esquece, não vai adiantar nada. O cara fala, ah, pô, mas não mudou nada meu físico também. Você tá retido, como é que vai mudar? A banheira é só para dar um toque quando você já tá muito bom. Você não pode ser dependente da banheira para entrar bom no campeonato que definiu sua colocação. Não pode ser a banheira. O é um, um, um capricho ali, entendeu? Não é necessário. É, o cara já tá bom, vai entrar melhor ainda. É isso. N nunca fez loucura. Agora, então, a esperança é... de entrar melhor porque eu usei o recurso da banheira, isso não existe. É. É besteira. É, é melhor até não fazer. Que só o trabalho que você vai ter, o tempo que você vai gastar, Nossa, é. o empenho que você vai ter que ter para conseguir as substâncias ali para colocar na banheira. Logística, vai... achar um achar hotel o banheiro. um negócio que é difícil. Então, é melhor nem fazer. Se tiver na esperança de entrar bom por causa disso esquece banheiro é para quem já tá bom, não é para quem está retido e mas assim mas na o o pessoal no, no off do off assim o cara o pessoal comia de tudo também né ficava alguns ficava redondo. alguns alguns sim você fazia isso ou não? não eu sempre fui da, da turma que não subia muito de peso no off, Subia no máximo 10 quilos, além do peso da competição ali. Mantinha sempre a pele já semi-colada, já as divisões todas aparentes, para não, não ter que sofrer. Né? Você tinha é. peso para bater também, não podia, né? É. Mas, além do peso para bater, era uma questão natural mesmo Sim. do meu organismo. Eu, eu nunca fiquei muito grande em off. Eu subia poucos quilos e consegui entrar mais impressionante em termos de densidade seco do que quando estava comendo bastante. No palco aparecia bem mais, a musculatura ficava. parecia o dobro de tamanho, assim. Pelo fato de estar tá seco. Mas você via vários colegas aí aqui no OFF. Ah, sim, antigamente, vários era, era, amigos subiam 20, 30 é, quilos. Era, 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 os caras até é, se orgulhavam, é, né? O OFF do pessoal. É, era, os caras achavam off, bonito off. ficar num OFF é. grande mesmo. Os caras achavam <laughs> legais isso. E é legal se sentir grande, né? Mas eu Não, nunca. Os cara ficava, é, tinha cara que ficava gordo mesmo. Sim, gordo. Colição. Mas eu nunca tive essa característica. Nunca tive. Essa viagem e os cara também. Bom depois, De ficar, né? é, e os caras subiam, subiam bons, né? De ficar. É, os caras subiam bons. Sofriam demais, né? Também. Entrava é. com o rosto muito fundo, muito sofrido. E eu sempre achei que não é por aí. Você tem que se manter bem o ano todo, fazer o trabalho para secar e subir bem, Não na sua melhor forma. É simples. Não tem muito segredo isso aí, não. O senhor, a gente sempre faz essa pergunta para os outros cursos, né? Que vocês viveram nessa época, vocês vão saber até explicar melhor que a gente. A Como? gente compara os físicos aí do final dos anos 90 a gente sempre falando ah, né, do Grand Prix lá do line aquele lineup lá do Coleman com Lebron é. com o Milos, com o pior do lineup era o Dexter e o É, o pior, é. Os piorzinhos. o piorzinho. O é. Dexter novo. E aí a gente vê você hoje vê. assim, você compara, né, com os dias de hoje, até que o ano ano passado até que tava é. legalzinho, mas Pô, na época que o Brandon Curry tava ganhando, que o Big Ramy tava ganhando, você via que parecia tá que triste. era outro esporte. É, tava mudando, né? Por que você é. que acha que não se chega na, na condição que era antes? Por que não tem mais atleta que nem tinha antes? Eu acho que é por isso, essa liberdade toda que, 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 que existe, esses esquemas todos aí de refeições. Eu acho que o, o tempo de preparação era maior, uhum. comendo coisa boa, e quando tivesse que dar uma melhorada no aspecto para se sentir melhor, para ficar mais forte, para treinar melhor, é aumentando a comida e não colocando coisas proibidas. Então tá muito flexível, os caras são muito flexíveis. E eu acho que é isso, dá certo, mas o aspecto é outro até porque assim, hoje tem mais recurso tem mais máquina nova mais tem dinheiro mais, envolvido mais tecnologia todo é. atleta tem, isso aí. tem grana para bancar uma preparação pesada é. e não fica igual os caras na época ali que de aspecto não ficam mas eu acho que é por isso mesmo a questão é tá na comida mais na comida do que qualquer outra coisa treinar os caras treinam pesado né? é, treinar as substâncias treinar. já existiam também não é. acho que é um pouco também do não os caras usavam mais diurético do que hoje pra é. É. Bizar, né? É. Tem, tem esse fator. Mas não é isso que definia a boa é. forma. Eu acho que é a maneira de comer mesmo. Não, assim, É bem. a maneira de comer. Vizinho, você acha que o Sanson Daldo agora tá de McLaren? McLaren, fazendo McLaren. Sol, sol. Ele vai querer saber dos. de puxar peso. Ele tá treinando de pensando outro em dar um ponto um nave. É é outro, outro ponto duvidoso. Porra, cara. É... E os caras, na, na, na época do, do Serafo, os caras estavam pegando busão. Não, e dando aula de personal. É. E dando aula inteiro. de personal. É, tem isso você vai ver, o, o Sansandrada vai desandar tá andando de macaco <laughs> e quanto Porra, às substâncias também aqui. Luxou muito. existiam Luxou as demais. marcas de substâncias confiáveis não se tinha coisas assim em qualquer lugar hum. você tinha que ir para uma certa parte do mundo para buscar coisa boa aqui no Brasil tinham algumas coisas confiáveis mas não tinha tudo hum. Então você indo para alguns países do leste europeu, você conseguia comprar substâncias genuínas, boas, de confiança. <laughs> na cabeça. De, coisas de confiança que garantia uma boa preparação. Aonde é Bulgária. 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 Você sabe. Você... Falamos Bulgária <laughs> juntos, os três, cara. Fiduca, vou... de deca, deca grega, é. deca grega. Nem tanto, deca grega nem tanto, <laughs> não era tão eficiente assim. Não era. Na Bulgária vai, vamos dizer. Uh, Europa, ali mesmo, na, na região leste europeu. É, é. Tinha coisas confiáveis. Você Se comprava separados. com o seu Ives? Conheci muito o seu Sim, Ives. É, <laughs> seu falou, eu eu queria um, conhecer Eu, eu, sou, queria um, conhecer eu o... sou um grande amigo da família Françoso. É mesmo? É, seu Ives era um grande já amigo. meu no Instagram. Por aí aí é? É. Ah, o seu Ives é um, uma pessoa que marcou. O né? que aqui do seu Ives, o. Celção que... também. Hein? É, Celção. Celção se conhece? Celção conhece. <laughs> todo mundo conhece. Então, conhece é, todo é, mundo. Fornecedor O que eu, eu acho que hoje tem mais fontes no sentido de. A pessoa mesmo faz a substância, né? tem muito isso, né? Ah. Você compra, matéria-prima. Um cara de confiança faz. E, e as quantidades são liberadas. É, eu acho que isso também mexe um pouco com a questão da qualidade, do aspecto muscular porque é diferente você comprar um produto de uma empresa multinacional uhum. conhecida no mundo inteiro e você comprar um produto feito ali uhum. ali pertinho aqui a diferença é uma indústria farmacêutica é né? eu acho que isso conta muito também a maneira como é distribuída essa parte de substâncias né como é feito hoje em dia antes tinham coisas boas e confiáveis hoje você não sabe se é confiável ou não você vai na onda de um amigo que confiou e comprou. Você não tem certeza se é bom ou não. É, hoje é indicação, né? É. Indicação. Qual indicação. a procedência desse produto? É genuíno mesmo? Qual a fonte? É, o, o próprio sistema fez isso acontecer, né? É, o próprio que, sistema pô, fez isso acontecer. Porque e... antigamente que a minha é. farmácia tinha de tudo, é. pô. Tudo e barato, né? Aqui no Brasil tinham coisas boas. Depois deixou de ter. Aí você tinha que garimpar em alguns países. Tanto que. E não tinha tudo também. Era muito difícil conseguir coisa boa. Tinha cara que vinha pra cá pra pegar também. É, o... algumas o coisas Nasser, que tinha no tem Brasil. O Nasser, Nasser né? e o aquele gigantão, Jean-Pierre Fuchs. Jean -Pierre conheci Fuchs. os dois. Jean-Pierre Fuchs, conheci pessoalmente num dos mundiais que eu fui. Ele ganhou o overall também. Ele disse, o, o Pinduca disse que o Jean-Pierre Fuchs ficou alucinado quando veio pra cá. O Yorra também falou do Jean-Pierre Fuchs. Acho que foi. Ficou ah, alucinado, é. que ele falou: Meu. Ou o Imogenin, aí tomava emojerim de mãozada. É. Nossa, mas tem deck, dura Teston aqui, à vontade. Era impressionante esse cara, o Jean-Pierre Fuchs. Um, um suíço muito grande, no Mundial de 94. Põe na tela aí, por favor. Ele estava lá. Jean-Pierre Fuchs. E a delegação do Brasil estava lá, também eu tava no meio dos atletas. Os caras mais impressionantes. É, e a gente viu esse cara. Eu lembro que na ocasião estava eu, museu o Marcelo Pelaio e o Hugo Farias. E a gente viu esse cara, o Jean-Pierre Fuchs, se aquecendo, né? gigante e A gente ficou impressionado com, com o aspecto do físico dele, a densidade. E anos depois ele veio para o Brasil, visitou o Brasil. Foi quando ele, acho que fez algumas compras aqui. <laughs> o Márcio é, também é, falou é. que saiu de Monchê. aqui. É. é, o Pinduca disse que. E quem estava, adivinha quem estava nessa ocasião? Pinduca. Pinduca. Ele, é, e o Pinduca. Óbvio, é assim que a gente sabe da história. A gente encontrou com o Jean-Pierre Fuchs. Ele não é? A gente encontrou com ele no Rio de Janeiro. Ah, não, Inclusive, eu peguei tá o avião, aí, peguei o avião com o Pinduca nesse dia aí, por aí é pra ver o Jean-Pierre Fuchs. <laughs> não, o Pinduca tem uma foto tinha né, na Old School com o Jean-Pierre Fuchs assim, nossa. Esse cara ele é disse enorme. Que ele tava no off, tava, tava é. gigante. É. E diz que acabou com os hemogênios do, do Rio de Janeiro todo. <laughs> é, então, eu acho que é isso. O aspecto, né, concluindo esse assunto do aspecto que se entrava nos anos 90 e que, e que os atletas apresentam é, hoje, se deve muito à forma como as substâncias são distribuídas. Dieta e qualidade dos produtos. É, o aspecto do físico fica diferente. Aí, Dá para saber. É, arbitrando um campeonato ou apenas assistindo um campeonato, você consegue detectar o aspecto de pele, da musculatura... O que tomou, se usou muito coisas fortes, androgênicos Sim. mais fortes ou não. Dá para perceber mas, isso aí. Mas você não acha também que tem um fator de. Porque hoje o cara consegue ser um atleta e muito bem pago com mídia social só, né? É. Tem cara que não tá no topo do Olímpia lá, tá ganhando às vezes mais que os caras que estão ali no Olímpia. Sim. Sim. Naquela época lá, o cara ganhava dinheiro só se ele vencesse, né? Tinha só se É, assim, o dinheiro competição. vinha de uma forma diferente. É, né? o cara tinha que estar no palco competindo, competitivo, é. para ter um, um suporte. Ganhando premiação, né? Hoje é. o cara, às vezes, faz duas competições boas, fecha um patrocínio bom, já fica mais manso. Duas. Fica, fica bem cara, de situação financeira. É, no se outro. for boa mesmo. É. O cara é, o cara faz uma pra se classificar pro Olímpia e faz o Olímpia. É. Se é. o cara for bom nesse nível. O dinheiro que se ganha também nas competições no, no circuito profissional. Era... É, esse é bem que eu, é, de, a grana continua meio curta, né? Só, só é. tirando o Arnold, né? Usando é, tirando os grandes Será que, é que dá para salvar o investimento do ano? Acho que não, né? Não, Por exemplo, não. o atleta vence uma competição profissional não. hoje. Nunca, nunca, nunca. É, ó, só com essa competição já garante a preparação não, do ano todo? Não. Só se sabe, foi quando, sabe quando o ganhou? 50 mil dólares. É pouco. Porra. É pouco. Pro Chris Bumstead, né? É. Campeonato normal é 10 mil dólares. O Open é. ganhar. foi fizeram normal. essa pergunta pro, pro Ronnie Coleman quando ele esteve no Brasil. Quanto se gasta numa preparação no ano? Eu acho que ele falou 300 mil dólares. É. Naquela época. É, é. Naquela época. 300 pau em dólar dá bastante dinheiro nosso aqui, né? um milhão e meio é, então mais ou menos assim você sempre falou disso né será que foi quanto com investimento no, eu, aí, eu em certo momento tem que é, é essencial para eu, eu acho sport. que é o que diferencia no, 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 no circuito profissional é a capacidade de poder investir porque ali todos são bons todos desfrutam de genéticas superiores todos já são campeões de várias outras competições importantes colocam todos esses caras juntos o que, que vai mudar? É o poder de investimento. Porque o investimento pode trazer a tranquilidade e o ambiente que o cara precisa para se preparar. Se o cara tiver que fazer correria em cima da hora, ele não vai conseguir entrar tão é. bom assim. É, o fator mental aí conta muito em cima do palco. Se o cara se preparou no ambiente bom ou teve muito estresse na preparação. Isso dá para ver em cima do palco. Na época que vocês, vocês enfrentavam aqueles. É, os, os árabes, os iranianos já rolava aquele negócio de shake tá por trás Sim. incentivando Sim. não digo shake mas é, sempre teve uma união muito forte desses caras do, do Oriente Médio amigos empresários é, pessoal com grana. todo mundo pessoal que tem dinheiro é. todos ajudavam os atletas né porque é um esporte muito muito popular é um esporte de bastante aí... respeito é. não é como o Brasil que é um país enorme e outros esportes tomam lugar do fisiculturismo. Muitos deles eram militares, né? De exatamente. De um salário do exército. Isso. Né? O Arthur até outro dia isso. batia continência. Porra. Então, é, os amigos ajudavam, né? Uhum. É mais ou menos assim. Não era nem tanto os shakes, né? Hoje é mais. É dinheiro mais pesado, né? Porque aí você chegava de, de pistola e os caras lá de fuzil, de basura. Exatamente, né? exatamente. Então, pro, pro, no último. No último nível ali é, é essencial, né? Não tem como. O último nível é essencial, é o que faz a diferença, é o investimento. Bom, todo mundo é disciplinado, todo mundo é vontade, todo mundo tem. O que que vai mudar? O investimento, o diferencial de que define os primeiros. O, os russos também eram assim. Russos também. Tinham esse investimento. Os, os mais terríveis, eu acho, assim, temos de atleta bom eram os russos e os árabes nos mundiais e FBB, né? Na época que eu ia para os mundiais. Não tinha eu... muito contato com americanos, né? Os americanos Não. ficavam mais no, no circuito deles. Porque né? os americanos já se tinham uma, essa mentalidade de se tornar pró de um jeito mais fácil, por um caminho mais curto. Essa mentalidade do NPC hoje é uma mentalidade americana. Uhum. Que, que que esses novos dirigentes trouxeram para o Brasil. Os uhum. líderes do, do NPC trouxeram essa mentalidade para o Brasil. Uhum. Do um americano seguir sempre o caminho mais curto ganhar um campeonato nível nacional nos Estados Unidos já é, virou pro uhum. o NPC lá já se tornava pro noite dos campeões ou algo assim no Brasil não tem que seguir toda aquela trajetória Sim. e nos outros países mais ou menos então é, hoje todo mundo tem a mentalidade americana você é bom prova que você é bom vira pro e segue sua carreira o que você acha que aconteceu? Porque na sua época, até depois também, os russos chegaram a dominar as categorias amadoras. Sim. Tinha muitas promessas. E por que esses caras não vingaram depois? É uma que pergunta que, não... que fica no ar, né? Não evoluíram é. o... Pro... É, é os, os Muitos ficaram pelo caminho, né? Como tinha um... é o, é... tinha o primeiro gol... que eu vi foi o, um cara chamado Alexander Fedorov. Fedorov esse Fedorov. que era também do Coleman. Você do conheceu Colima. esse cara? Foderoso esse cara também é tamanho do Coleman. Eu, eu vi o confronto dele e do Coleman pessoalmente. Eu tava, no, tava no Grand Prix da Rússia. Eu tava... Caramba. Na primeira fila. Ele e tinha os árbitros na primeira fila, eu tava sentado ali vendo. Fedorov? Alexander Fedorov. Fedorov versus é, Coleman. É, é um cara que todos diziam: tiver esse cara vai ser o melhor pro de todos, porque chegou junto no Ronnie Coleman, que era e nome ele era época. novo o Novinho, novinho. Mas não vingou também. Você acompanhou a carreira dele? Eu que acho aconteceu? que teve um, um, um episódio de lesão hum. e mais alguma coisa. Tinha um que outro que também tirou que, do que caminho. ganhou do, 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 do Rude, é. KDF, KDF, o que ganhou é... do Rude foi o Kozoev. Kodzoev. É, Kodzoev. É, muito Kodzoev. bom também. Mas que apareceu aconteceu? em uma competição. Bom pra caramba e nunca mais Sumiu. ninguém viu o cara. Porra, é. não, o Lezukov né? também nunca secou. O né? Lezukov é a maior promessa. Lezukov. O cara que mais, todos nunca falavam é que esse foi. cara vai ser. Não, não, não viraram, vai né? ser um pró fenomenal. Esse cara subiu com o Rony Coleman, pessoal. Foi. E subiu grande do lado dele. Foi. Só que acho que foi a questão de lesão, ó. Tanto que ele, ó. Eu tava aqui em 2014 parado, mas depois voltou grande de novo. Esse cara colocou o Ronnie Coleman do lado. No, no, no volume. É, é impressionante. Quando ele surgiu, todos diziam que ele seria o novo Mr. Olympia. Quando o Ronnie Coleman parasse ou começasse a baixar o nível, ele assumiria. Mas ele ficou muito pouco tempo né, no, no auge. É, um ou dois anos e sumiu. É. E assim como ele, muitos outros, né? Muitos outros nomes. Olha ele, Puta que ele <laughs> do é. Também, tá? é, no, é, tá, nos não. mundiais amadores da FB, quem dominava eram os russos e os, os, árabes, e né? os árabes. Os árabes é. eu sei que tinha uma questão de. No Proles não teriam um incentivo que eles tinham na algum tipo de bolsa, né? É, assim, não é? Uma coisa assim, um assunto nesse que, sentido. assim, não valia a pena financeiramente para eles para a liga profissional, ah, né? É. Eles perderiam alguma coisa tipo uma bolsa da vida. O cara do lado. O cara do, do, cara do lado, é do dia, dia, um mano. O Jay. De... Pra... De... E Exatamente. era amador na época, ah. né? Ele chegou a pegar o Procard? Não, virou Pro. E essa competição que eu vi, ele com, foi Outro confrontado Ronny com o Rony Coleman. Coleman. Aí, ó, os dois. Foi pro confronto. É, foi nesse olha, dia. o tamanho Nossa. do cara ó, do lado Coleman? Eu tava, eu tava na primeira fila nesse dia aí, assistindo Rússia esse é o Grand Prix. É. Porque teve o Mundial da Rússia, uhum. onde eu fiquei em décimo lugar. Um russo ganhou na minha categoria, lógico. É, lógico. E, e, é, é. e no dia seguinte da competição do amador da FBB, teve o Grand Prix Pro foi quando eu assisti esses caras aí tava lá mesmo aproveitei e fui ver o campeonato nossa e aí que que você que, que hum? você viu vendo o Ronnie Coleman cara, no auge impressionante Olha o do... puta que impressionante esse cara gigantesco é. esse cara é muito grande ó é o Coleman é diferenciado não aí nesse dia não ganhava mesmo mas é, ele entrou em outros campeonatos não mas de tamanho é, né ele é. colocava do lado e como né? era muito novo é... Se cogitava que ele pudesse ganhar o Olimpia. Isso acontece muito com a galera da, da Rússia. Eu preciso... Vai lá, fica à vontade. A gente vai pro jogo. Sorteio. Sorteio. Jogo rápido. Vai lá, jogo vai rápido. lá. Vai galera, aproveitando, ó, sorteio os fodas, beijinho. Construir com Edson Serafim. A lenda não é para qualquer um, tá? Qualquer pergunta acima é de 20 está concorrendo a essa consultoria. Está concorrendo também a um cupom para usar lá no site da Insider, né, vizinho? Para comprar aquele kit para lucrar no fim de semana. Tem também kit da Growth, completo, pré-treino, coqueteleira, whey, paçoca, barrinha. Kit da Garimpo, mais uma peça qualquer do Monster, mais 300 reais no site. Dois kits Zambrota, um cindura e 20 opções de manipulado para você escolher junto com ele. E o curso do Twin, vizinho. Caramba, um hein, mano, tem bastante sorteio tem, hoje. Hein? Tem pouco tem. superchat tem aí, velho. Tem pouco vizinho. superchat, vizinho. Ah, Aproveita. Aproveita que a Lenda tá participando aí. Não é, não é sempre que a gente tem um cara do, do, do tamanho é. do gabarito aí de Edson Serafim. Ah, tem história. E é um cara pedido por vocês, hein? Tem Muita história. gente já vem falando, oh, chama o Edson Serafim. Entendeu? E a gente trouxe o, o mestre aí. Demorou pra responder um pouquinho, né? Trocou. Foi, fez um... fez um charme, né? Fez um fez, charme. Fez um charme. Você viu que eu mandei mensagem e respondeu. <laughs> <laughs> pelo WhatsApp não deu bom. Então, pessoal, é outra coisa. Se vocês quiserem ter o físico de vocês avaliado pelo, pela lenda aqui, também tá aberto aí para avaliação. Aí você avisa aí, Gordex, quando a gente encerra, beleza? Pô, pessoal, essa galera, né, Turco, é, nasceu na época errada, né? Porque imagina Edson Serafim hoje, com toda a estrutura que o esporte tem, né? É, a gente. né? A pena, o Edson né? Prado, o Serafim, tem vários Bispo, caras. Né? É, todo mundo, cara, toda essa galera. Que, aí. Infelizmente, né, talvez nasceram na época errada, podemos assim dizer, né? Aí o, Goura, o achou... Bad Boy, só... o Bad Boy nasceu na época certa, que senão ele seria cancelado. Só o Bad Boy que um... nasceu na época certa. Senão? O Bad ainda pegou uma um resquício aí. O Bad, o Bad não durar não um minuto. Ia ser cancelado o Bad Boy. É. Bota essa aí, Gordex do a outra lá do. É o, já... o Alex dos Anjos aí? Não, não, Não vi, não vi Parece, né? Vamos perguntar pra ele se ele competiu com outro bad boy também. Será? Será? Ah, pode ser. Ah, ele com competiu certeza, com o Sardinha com também. Certeza. É porque como a galera não ia pra fora, né? Eles ficavam rivalizando é. É, Interno, si, né? internamente. Não, não, não tinha né, a perspectiva. Então a pessoa tinha, tinha que bater um com o outro, né? Bota pra galera ver aí o Alex, pode que pôr pode nem pôr. Hoje, hoje pra um Open, se o Open quiser é, se classificar por limpe, o cara precisa... Não, se ele quiser, ele não precisa competir contra nenhum brasileiro. Porque é. o cara vai mundo afora aí, entendeu? E pega a vaga. Porra, o, o Boff tava disputando uma vaga em, no Japão, caralho. É. Entendeu? Então é a coisa que na época do, do Seraf é... Cheiria totalmente. É né, não? Tá na tela aí? É nesse palco que o Jorlan. Depois põe o. Põe... É 56 mesmo? Depois põe o vídeo do Jorlan pra gente ver aí o comparativo. Olha, ó. Nossa. Pô, e amador, né, cara? Isso que é foda. Amador, físico amador. Físico de amador, um né? Um campeonato nacional que não dá vaga, não dá pro card, não dá na nada. Não porra nenhuma, era só o prestígio de ser campeão do Mr. Santos. Mr. Santos era o. Aí, ó, o Jorlan aqui, ó. Essa é boa demais. É. O Jorlan tá com a orelha muito quente. A gente fala do Jorlan todo, todo episódio. Tá, tá vindo aí, hein, galera. Tá vindo aí. Tá sequestrando o Jorlan. É que não dá pra pôr a música, galera. Mas é, tá sincronizado é, aí com a, com a performance. Aí, tá dançando pra caralho. Ó. O Jorlan é bom, mano. Não dá pra dizer Porra, que, como... não, que não manja, velho. Dança pra caralho, velho. O pai pro uh -huh. Serafa ver. Bebezinho não aguentou, oh, a Serafa. O Serafa não resistiu, tive que pôr. Olha, velho. o Alteneguin. Não, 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 não Era a mesma edição mesmo, viu? Era a mesma edição Era o mesmo? É 56, 56 aí colada. Ué, mas peraí. Eu não lembro dele. Então ele não ganhou a categoria. Não, mas não é o Júlio, é o The Mask aí. É o The Mask. Mas ele, foi só o Guest Pose. Coisa será que ele tá É, acho que, acho foi que é. Foi o Guest pose. pose. Ele competiu no ano anterior. Não, ele tá com o número. É verdade. Tá com o número. Mas, mas não é o mesmo ano. Não é. O é 56. É o mesmo 2010. palco. O palco é igual. 2010? O seu? O meu 2010. Então, então, é 2010. Então é 2010. Então acho que é. Mas então ele perdeu pra quem? Porque ele não tava no overall. É, pode ser que não tenha ganhado a categoria. Eu acho que foi o Cláudio do Monte que ganhou a categoria do Jorlan. Que o Cláudio foi pro overall. É um grande posador. Salva esse vídeo, porque não pode é sair um, do. É um grande ele Tem posador. que deixar o no nosso arquivo aqui. Isso é um, é um arquivo é de suma importância para a história humana. Eu não lembro dele no overall. É, mas eu lembro que ele, para mim, ele tinha entrado um ano antes. É Enfim. Você... Volta no mas só complementando o assunto do, dos russos o que eu acho que existe uma grande rotatividade de atletas é muito comum ter atleta bom na Rússia hum. eles não levam tão a sério o cara fica bom logo cedo e muda de vida quer fazer que outra louco, coisa na né? vida não segue a carreira por uma escolha deles mesmo não tem nenhum motivo assim técnico você está treinando Aronberg, não está eu Dá tenho aula, passe é. livre lá mas não vou sempre que eu vi lá que você estava é, lá um é, dia. você chegou a ver o, o, o Gudivito lá, o russo? Já vi várias vezes. Bom, já. né? Bom, bom é. pra cara, impressionante. Impressionante. O cara é impressionante. É um cara completo. Ele não tem nada, se olha no físico dele, não tem falha. É, ele um que, talvez se ficasse lá, não teria sido mais, mais, é. mais é. nada, né? Ele é um russo que eu acho que vai seguir a trilha e vai dar o que falar, porque é. esse cara é muito bom. Esse cara é impressionante então, em termos é de conjunto. Tá. Não tem falha, o físico dele tem Sim, tudo. Geneticamente, ele é preto. A linha é boa, a densidade é boa, os cortes são profundos. Eu não vejo falha nele. O Cris é o quê? É... É tcheco alguma coisa? É tcheco, acho. É um assim. Eu já vi o Gudivito várias vezes. Vi ele no palco, no campeonato que teve em Piracicaba. É, em Piracicaba. É, o cara é bom, ser. sim. O cara é impressionante. Ele é impressionante. Mas pra ele ainda falta ele... aquela puxada, né? É, é, você diz aquela pelezinha. Aquela... É. é, aquela o pele cri... colada. Né? Aquela dieta é sofrida, uma... né? Mas aí é... É, ele vai atingir, porque ele é novo ainda. Eu acho que ele chega junto. O Criso é Eslováquia. Pensei que. Eslováquia, gente... é, é. sim. É. é que também eu acho que o Itália, até onde ele competiu, ele competiu no Amador, né? Não era Amador do seu tempo, né? É. Então, convenhamos que ele não precisou. Eu acho que ele confiou muito na genética dele até, até o momento. Então, não é. precisou realmente é. puxar né? para estar é. tá ganhando. Agora ele precisa. É que não é que o atleta de antes era melhor, era mais lapidado, é que tinha só um caminho. E hoje em dia é. tem vários caminhos, várias linguagens, várias categorias. Por exemplo, tem caras muito bons. Isso, vamos entrar nesse tema aqui das é. novas categorias. Sabe por quê? Visão. Tem uns caras que não arrumavam nada nos campeonatos e eram bons pra caramba. Uhum. Porque não dava para entrar com um cara de muito peso acima. Era uma categoria só. Por era o open, open, por exemplo, vai. Um cara bom para que seria um clássico maravilhoso hoje em dia. o Vocês lembram do Bob Paris? Sim, já mostramos aqui. Então, esse cara hoje ganharia o clássico. Ou se daria muito bem no clássico, se colocaria muito bem. E na época não tinha chance, porque ele competia com o Mr. Olympia mais pesado, que era o Lee Haney. Não tinha como ele se destacar. É. Hoje ele teria a categoria própria dele. O próprio Milos Sarcev seria um clássico bom Concordo, né uma linha bonita era. uns cortes bonitos uma proporção o, boa o Frank na 212 por exemplo o pessoal fala bastante, exatamente né, de... também então que, como era muito baixinho destoava é ali, então né, não, é? não é que a é questão de desmerecer uma época e, e colocar outra lá em cima não é isso é que era diferente é, as oportunidades eram mais estreitas naquela época e hoje tem é um leque de oportunidade para todo mundo, entendeu? Então tem muito atleta pro, muitas categorias, muitas linguagens. Não dá para comparar. Vai, coloca o cara muito bom da, da Classic Physique com o cara muito bom da Open. Coloca para confrontar os dois. Não, não é legal. E antes era tudo junto, como é. se colocasse o Chris Bumstead junto com o Derek que ganhou. Uhum. Ia ser legal de ver. Ia ser legal de ver, mas... curiosidade e tal, mas... Mas é o outro E, o, trabalho, e né? os árbitros? Como é que os árbitros se colocariam? Qual a posição dos é, árbitros é, aí? Como que eles julgariam então, isso, né? tem que escolher um. E aí? Os dois são bons? Como é que fica aí? Vai do gosto? Não é assim. Então, antes, é mais ou menos era, né? E qual é a sua visão aí sobre essas categorias no... relativamente novas? Sobre... Os bermudas aí, porque os audícios... Os bermudas. Quando assim, surgiu, os produtos não é, é, gostaram f, muito. Ficou agressivo você falar os bermudas, né? <laughs> os mestres, é isso. <laughs> que quando surgiu os Maestros. Os, os bermas, os Berma Os Berma Carinhosamente, os Berma Aí, é quando surgiu os, os, os old school, né? Mas, gostaram também, muito, mas não. também era, era esculachado. É, era não eram os Berma de hoje. Os Berma de hoje é o né? Os Berma, de hoje, outro os berma de hoje é casca, né? É, o, é, antigamente. Foi evoluindo, né? A questão da visão sobre o, o men's physique. Antes, foi. antes os caras falavam foi assim: naquela, pô, você tem naquela. um visual legal, hein, cara? Você pode ser o men's physique, você é bonitão, hein? Por que você não entra no men's physique? Era mais ou menos assim. Hoje evoluiu. Hoje os men's physique são bons pra caramba, tem um puta boa, dorsal, é tem perna boa também. É. Então evoluiu, então a visão hoje é, é melhor nesse sentido, né? Excelentes atletas com uma linha diferenciada, uma linha mais refinada, com cintura fina, dorsal esparramado, esse é o, o men's physique, é o atleta pra entrar na men's physique. E, e no começo da categoria, quando estava chegando essa categoria, não era assim. Ah, eu não estou muito grande. Ah, então eu vou ser Está errado. Os mestres são grandes também. Uhum. Hoje, então evoluiu. Então tem que tirar o chapéu nesse sentido. né Nesse sentido eu acho legal para caramba. E dá oportunidade para todo mundo. O que não pode é você. É, se achar pequeno e ter que entrar numa outra categoria por isso. Ah, eu vou ser clássico porque eu não tenho tamanho para entrar na Opel. Não, você pode ser um clássico grande. É isso que eu penso. O difícil é comparar as linguagens, não dá para comparar. É, é como você falou, ó, nível de curiosidade é legal. É, legal. Como seria você... esse confronto, é. né? Coloca uma bermuda no fio Hit. <laughs> né? Mais ou menos assim. Mas, é. Tio, na sua época, como é que era o... o os patrocínios rolava uma grana boa eram escassos os patrocínios eram mais a base de produtos produtos né e uma despesa paga numa viagem numa passagem aérea numa hospedagem era mais ou menos assim Difícil ter um salário não esquece salário não não existe não existia né salário não não tem é, como até difícil. porque não era interessante também para a empresa na época sim sim para as empresas não, não tinha como ter um retorno pagando salário para um esporte uma visão completamente de amador né Hoje a visão é profissional e cabe esse salário para os atletas e encarado de uma forma até natural. Mas você imaginou que um dia um atleta ia estar ganhando 100 mil por mês? Não, para falar a verdade eu não Só imaginava. É, eu tinha essa esperança, né? Mas não imaginava. O que é muito bom, né? Os atletas reclamam que hoje em dia tem muita papagaiada, que tem muita coisa que a gente não aprova. Mas é tudo o que a gente queria naquela época: ter visibilidade, ter retorno, ter reconhecimento e não tinha. Então, é... Poder sustentar a própria família então, com, com, é, um, pô, com o esporte que isso, se ama, né? Viver disso, né? Viver, né? Então, era muito mais difícil. Hoje, a oportunidade está lançada e quem é bom, que aproveite o fato de ser bom. O que incomoda é um monte de cara que não é bom, achando que é bom. <laughs> e né? é, isso aí atrapalha um pouco. E é o que gera essa bronca toda. E, ah, era melhor na época do... do dos anos 90, do flex Wheeler, do kevin LeBron. não é que era melhor é que a visão era outra né? as oportunidades eram diferentes o que não pode é você achar que tá bom sem ter feito um grande feito um grande trabalho não ter vivido ainda o esporte ter, tá começando agora uhum. e já querer ocupar o lugar de, de quem está na frente você se chegou a ter patrocínio é, é, pagando salário alguma coisa chegou... não ajuda de, em dinheiro não o um salário nunca não os meus patrocínios sempre foram com produtos despesas pagas e mas nunca tipo chegar todo mês ali não, dois tô... mil na conta toma aí uma conta. ajudinha de custo para você não não isso não. Caraca, hein, mano, um não. cara desse nível, né? É. E eu fui um dos primeiros atletas a, a ter patrocínio. Eu era patrocinado pela Probiótica, que era uma empresa top do, do, da época. Acho que era a número um da época, nos anos 90 Era líder, né? Era líder. É. E a Probiótica me patrocinava e ninguém mais era patrocinado. Era é. eu, Wilson Santos, depois o Edson Prado. E, acho sim. que o Zé Carlos uma época depois, né? depois, o Zé Car é, depois o Zé Carlos foi patrocinado durante um bom tempo e o patrocínio do Zé Carlos já era um patrocínio mais consistente hum. né é, não sei se ele ganhava dinheiro não, não tive essa informação mas já era um negócio mais legal assim o Zé Carlos já pegou uma fase melhor né mas ninguém tinha patrocínio eu fui um privilegiado na época porque eu tinha patrocínio numa época que ninguém tinha que e tinha grande destaque e, e a grande propagação do meu nome na época foi devido à probiótica. Eles me levaram para o cenário nacional, onde ninguém conhecia fisiculturismo, mas já falava do meu nome. Você ia lá no, no, na ponta do Brasil, lá nas cidades do interior, lá do Amazonas, já tinha o jornalzinho da probiótica, já tinha minha foto nas academias. Legal. Eu entrava nas academias, já tinha minha foto na parede. Como que você aproveitava isso aí? Você ganhava dinheiro como personal? É isso aí. Como é que era? Tinha uma procura para consultoria. Eu era muito procurado para consultoria, passar treinos, dietas, reta final de competições. Pessoas que não eram atletas também me procuravam bastante. Então, me ajudou muito nessa questão aí. De consultoria à distância. E falando em treino, só para te resumir aqui, eu queria entender a sua... Metodologia e como é que você gostava de treinar? Era Mucarga, Boca Rap. Como é que você gostava de treinar? O treino que eu usava no início, durante a minha trajetória de competições, e hoje em dia é o mesmo. Não tem nada de diferente daquela época para agora. Eu acho que treinar é uma coisa muito natural, assim como fazer dieta, como se preparar, como escolher as melhores substâncias da mesma forma eu encaro o treino. É... Treinar é uma coisa muito fácil, muito simples. É, não tem que se prender a métodos você pode experimentar todos os métodos Sim. possíveis você tem liberdade para experimentar um método de treinamento experimentar um princípio de treinamento mas não que você tenha que seguir sempre esse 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 método eu costumo dizer que eu adoto para minha vida é, o, o treinamento instintivo em um sistema de confusão muscular né você sente que você está precisando mais de dar prioridade para aquela parte e você vai buscar dentro dos recursos a melhor forma de treinar aquela parte é, trocando exercícios variando a ordem buscando equipamentos melhores a qualidade do equipamento conta muito é, o que se tem hoje em dia em termos de aparelhagem é um fator que ajuda muito apesar que uma aparelhagem simples pode também te dar resultado desde que essa aparelhagem simples seja boa Existem academias simples e boas. Não adianta só você treinar no, no, num aparelho porque ele é bonito. Ele tem que funcionar. Às vezes o aparelho é feio, é enferrujadinho, mas pega muito. E, e pode acontecer o contrário também. Academias bonitinhas, com aparelho cheio de carenagem e não funcionar nada. Então, nem uma coisa nem outra. Existem academias old school boas, muito boas, que dá até para fazer uma preparação para campeonato mas são poucas, né? A maioria não, não é possível que você faça um trabalho profissional. Você Teria que treinar num, num grande centro, num né? desses CTs de hoje em dia. Mas que, que, que funcionou para você, Edson? Como que você gostava de treinar assim? É, divisão de treino, muita repetição, pouca repetição, muita carga, muita não muita repetição, de 8 a 10 repetições, quatro é, séries, às vezes três séries, depende muito do dia também. Tem dia que você tem reserva de energia, você pode puxar uma série a mais. Tem dia que você tem que optar por fazer só três séries, porque não vai render se você fizer a quarta. É, mais ou menos o estado que você está no dia, o estágio que você está na sua dieta, no seu descanso, é o seu momento que vai determinar o tipo de treino a ser escolhido mas eu uso muito isso aí, treinamento instintivo. O que, que é o treinamento instintivo? É não ter que seguir toda semana igual. Hum. Você pode trocar, sentir que você está precisando mudar. Você mesmo tem essa percepção e muda. É onde entra a parte também de não precisar de um coach para te dizer isso. Seu corpo mesmo vai dizer. Então essas, essas duas, essas duas coisas eu falo sempre: treinamento instintivo e confusão muscular. É, para mim eu adoto isso aí. E isso se encaixa em qualquer época mais ou menos assim, não não tem que é. seguir um padrão. É, tipo a divisão também, é de, no instinto também. Tipo, a gosto, você chega lá e fala, hoje eu vou. Braço. Por exemplo. É. Mas eu gosto de fazer um músculo. Sim. Ou é. dois no máximo, assim. Na maioria dos dias, um músculo só. Porque aí sai bem treinado. Você tem certeza que você treinou bem aquela parte. Uhum. Ah, mas eu tenho que fazer o segundo. Então descansa, se alimenta e volta e faz a outra parte. Faz duas sessões. Você gosta de trabalhar com duas sessões? Eu, se eu pudesse. Ou se eu voltar a me preparar, é isso que eu vou fazer. É, treinar em duas vezes no dia. Independente é. do grupo, não só costas, não só perna. É, independente toda. do grupo. Faz a parte mais importante pela manhã, uhum. que é a melhor hora do dia. Uhum. Descansa, faz outra sessão, e ainda tem uma terceira sessão que seria o cardio. cardio. Separado também. Separado, sempre separado. Para mim, na minha concepção, não existe fazer cardio junto. Você, você gosta de fazer em jejum ou antes de dormir? Não precisa ser em jejum. Não vai mudar muita coisa fazendo em jejum ou não. Mas é válido fazer em jejum. Dependendo do, do estágio que você está, do, do, do momento da, da vida que você está, é, é válido fazer em jejum. Né? Se você tem muita gordura para perder, eu acho que cabe um, um cardio em jejum. Se você tá mais ou menos encaminhado, já não precisa, não vai mudar nada. Show. Mas você foi um cara que buzou de peso, colocou muita carga, a... Não. Lá... não. Sempre foi mais moderado, é. assim? Mais... Agachamento, sim. Eu sempre tive facilidade de fazer perna quando eu era mais jovem. Eu cheguei a agachar com 280 quilos. Meu Deus! é. é. 280. 280. Eu cheguei Nossa. a fazer quatro repetições com 280. Nossa. Você com 90 quilos, 80 e poucos quilos. Sabe? Isso. Meu é. Deus. exatamente Caraca, tipo, é. nível recordista, né? É. É. Meu agachamento sempre foi muito bom, mas as outras coisas não era hum. Meu terra não era tão forte, meu supino não era forte. Então eu aproveitava essa, essa facilidade genética que eu tinha para desenvolver as pernas e, e colocava peso. Mas isso não durou muito tempo, né? depois eu comecei a, a dividir mais, fazer é, variar ângulos, e aí eu comecei a diminuir a carga e ver que não era tão importante colocar peso assim. Eu já tinha uma perna boa, não tinha por que colocar tanto peso e se arriscar é, ter uma lesão de repente, então eu comecei a diminuir o peso, variar ângulos, usar mais o rack, não usar tanto o agachamento, hum. mais ou menos por aí. Mas não me considero um cara que treinou pesado durante a vida, durante a carreira, durante a, a trajetória toda. Eu sempre morri de medo de, de lesão, né? de me machucar. Eu nunca teve? Não, graças a Eu Deus. Nunca teve não teve uma altura, não. não. Grave, não. Tive sustos. Sim, sim. Fazendo posterior de coxa, daquela fisgadinha. Ou peitoral, uma vez, fiquei morrendo de medo. Achei que tinha machucado sério, mas não era. Foi só um susto mesmo, não deu nenhuma diferença estética. Ela tem gentezinha também, é, só é, básico, assim, isso, nada, é. nada grave. Foi mais o um susto hoje, do que. Hoje você consegue treinar em todos os grupos musculares. Consigo treinar Ou bem. Tem o joelho, sei lá, o joelho já tá pegando, a lombar. Não, não tem problema de joelho, nem de lombar. Porra, legal. Isso. É só o medo de rasgar mesmo. Esse ah, medo eu tenho porque. Tem, né? Porque é. isso aí não tem como. É a é. idade. É. Não, a realidade você está é, tá, é, tá alto nível é, você está suscetível. É, a suscetivo. explosão não é a mesma. né? Esse agachamento, por exemplo, jamais eu faria. Hoje em dia é bem menos. Né? E não precisa também. Minha perna responde bem, meu, meu corpo todo responde bem hoje em dia. O que falta mesmo são as exigências que eu, que eu tenho para poder voltar para o cenário. Apesar da idade avançada, eu sei que meu corpo responde, minha genética responde. Se eu inventar de querer competir, eu sei que dá. O problema é que eu não aceito entrar num padrão que seja abaixo do que eu quero. Sim. É por isso que eu não entro. É a parte que eu, que eu falo que eu morro de medo. né Todo mundo, todos os meus amigos, todas as pessoas que gostam de mim falam Pô, entra, cara, você é bom. Se você entrar, você vai conseguir ganhar de um monte de gente aí. Você vai conseguir aparecer no cenário. Vou, mas para mim não é suficiente. Eu quero entrar de um jeito que para mim é muito desafiador, talvez nem seja possível entrar do jeito que eu quero. Mas eu tenho essa coisa ainda na minha cabeça de querer inventar ah, alguma coisa, aí. espero que dê certo. Eu espero é também, que é uma coisa que para minha Boa. vida faria muito bem, Boa. pro você momento, o não... momento de de mídia, de rede social, de retorno. Boa. Seria interessante. Seria Se um, um master barulho. olímpia fazer um estrago. E outra, né? daria muito assunto, entendeu? daria, é, daria retorno financeiro isso aí. Todo então é. Ia, ia é. Eu tenho vontade, eu tenho intenção, mas é, é o que eu falei, né? Tem que tirar o medo aí do caminho. É. Ô, Edson, estamos chegando perto da meia-noite aí, a galera tá cobrando pra gente abrir a caixa é, aqui, esses é, né? caras aqui. Uhum. A caixa de eu, eu não tenho problema de horário, então tá? eu posso ficar aqui até as 5 da manhã. Eu vou <laughs> não, direto pro que a trampo. A, que a gente isso brinca é. que é o, é o para maior de 18 anos. Ah, agora podemos falar de coisas proibidas, <laughs> é. né? Isso, falar de isso, coisinhas, isso, entendeu? Isso, isso, não isso. tem problema nenhum em falar, né? falar eu falo eu só não gosto de receitar nem de incentivar o uso claro, claro. E eu acho que o cara tem que explorar o máximo da condição natural inclusive tem alunos meus que são naturais os caras querem entrar nesse circuito aí dessa onda dessa moda de, de ser natural que é legal né legal, para o garoto legal. novo isso é legal é, bem, sim. é bom é o os caras... prudentes e né? eu apoio eu falo não vai explora o máximo do seu potencial entra no campeonato natural sim eu vou te preparar eu vou te incentivar não tome nada mesmo mas não são todos, né? É. Tem o pessoal de fora, de outros estados, que faz consultoria, quer saber o que tomar, qual o protocolo, quais são as melhores saídas, as melhores substâncias, o que é confiável, o que não é. É um assunto que é frequente no nosso meio, não tem como fugir disso sim. Aí. aí. Se você que... não toma, numa competição de alto nível, um outro toma e ganha de você, não ah, tem é. essa. Mas o cara que é natural, que defende essa bandeira e que vai entrar no campeonato onde todos são naturais, ótimo. Aí sim, aí vale a pena. Porque a gente já escutou muitas histórias do outro escudo de alguns exageros que o pessoal fez até descobrir que talvez não fosse muito necessário. É. Você já entrou já bem orientado quanto a isso ou você fez muito erro para aprender o que, ah, que, tinha que fazer? Ah, eu fiz experiências com o meu corpo, eu mesmo administrava as coisas, mas não teve grandes erros assim, em termos de risco. Eu nunca, nunca fiquei mal de saúde, nunca tive problemas hormonais, eu sempre soube descansar bastante depois de um ciclo. Sempre tomei as substâncias para nivelar o hormônio, sempre me cuidei depois do ciclo, né? Então nunca tive nenhum problema de ordem hormonal ou, ou qualquer outra parte do corpo fígado ou coisa assim. Na sua época você já fazia esse conceito de blasting cruise? Tipo, você fazia ciclos mesmo? Você parava, ficava sem? Sim, eu sempre fiz no máximo duas preparações, incluindo substâncias por ano. Dois ciclos pesados assim, Entendi. que pode ser considerado pesado no ano. Não mais que isso. Nunca mantive muito tempo tomando, estendendo o número de semanas ou de meses, Eu sempre parava logo, aproveitava mais a fase ali da competição para usar Sim. e passava todo o off sem, sem usar substância. Nada, nada, nenhuma um, texto na semana? Hum, não. As minhas preparações todas foram ciclo que a gente pode chamar de pesado durante o período de preparação para o campeonato todo o resto do ano sem nada. Mas se pra, preparava em seis meses duas competições no ano, é. dá um ano. É, mas aí eu nunca, eu nunca entrei numa competição no começo do ano e outra no fim. Né? Entendi, sempre tinha um... É sempre do segundo semestre pro, pro fim. Entendi. Sempre assim. É, antes o calendário era mais junto, né? É. Era de um... Isso. regional, é o paulista... É. E é uma maneira também de nunca passar mal, né? De nunca ter problema de saúde, dando tempo pro organismo se limpar. Eu sempre pensei assim, eu sempre procurei fazer dessa forma, né? Não, não sei nem se é o certo. E como que foi a evolução dessas coisas? Assim, você acompanhou, né? Provavelmente, uhum. você viu as substâncias entrando e é. como, como que foi isso? Você começou ali, provavelmente de ter comprado na farmácia. Na farmácia. Aí depois, na farmácia. vi a era trembolona. Sim, a era, era... trembolona. eu não, não usufrui muito dessa era, né? É, você eu, já estava é, ali mais é, no, na, na é, parte fim, final ali da, isso, da carreira. Isso, né? isso. Eu acho até que trembolona é uma substância da moda, né? A molecada fala muito em trembolona, como se fosse. É, hoje, é, hoje caiu um pouquinho o hype. É, né? já caiu o hype um pouco. Porque viu que tinha causa muito dano, né? Muito dano. Mas eu acho que trembolona é uma substância interessante, porque falando de substâncias, aí eu acho que tem muita diferença de aspecto físico usando uma coisa ou outra. Na, na é. hora do visual mesmo, tem. Então, o trembolona é uma substância eficiente, funciona muito, mas é para períodos curtos. Uhum. É quando o cara já tá bom, quando o cara já tá com a pele fina, já tá com separação muscular, já tá quase pronto para a competição. Aí, aí você aí, usa lá para dar um a mais. Isso, né? a trembolona vai dar uma explosão, uma densidade, um empedramento muito grande e até em termos de qualidade cara vai entrar com cortes profundos, com a musculatura muito densa, usando essa substância. Porém, ela não é para construir, na minha concepção, uhum. ela não é para construir músculo, não é para construir um shape. Ela é para ser usada na hora estratégica. Vamos lá, vamos colocar uh, três semanas usando o tribulono. Quatro, no máximo. Um mês ali né? Isso, você vai atingir o máximo da performance o máximo, o máximo. Depois já era, não, não se fala mais em trembolona. Se eu tivesse que incluir essa substância, eu faria dessa forma. Se eu tivesse que aconselhar um atleta que está na preparação, eu faria dessa forma. Agora é a hora de você jogar. Para ela entrar, atingir o máximo possível ali, Isso. extrair o máximo dela e depois sair para não causar tanto dano. É porque dano. aí vai dar um puta efeito, o cara vai entrar realmente bom é. para caramba. Tanto em termos de densidade quanto de qualidade, aspecto de pele. aquela pele bonita que faz diferença em cima do pau, que pele limpa, mas se for usado nesse período, vamos colocar aí de três a quatro semanas no máximo, porque depois vai estacionar e Cara, aí os danos no organismo vêm bonito. Muitos profissionais atuais é, definem essa tese, no máximo ah, um é? mês e meio, é Eu mesmo. não sabia disso não. Essa é o que eu tô, tô falando. muito dois meses. Ah, o que Almoço. legal, que Almoço. bom, Almoço, Que bom porque eu tô falando isso aí por mim mesmo. Sim, eu Nem sim. sabia que os caras pró bons aí fazem isso, eu nem sabia disso. Então, o que, que você via o pessoal usando lá no, lá no seu início, depois lá para o final da sua carreira, que o pessoal estava utilizando? O, que, que, o que, que era mais usual aí no teu começo no de carreira? No meu auge, assim, vamos dizer, quando eu me senti melhor, assim, que eu estava mais confiante para ir para o confronto, para ir para os campeonatos de alto nível, eu gostava muito de testosterona suspensão. Na aquosa. A aquosa. Que eu acho que vocês não pegaram essa não, época. Eu pegar. Não, é, não mas... Não é da nossa época. Porque não mas tem, um, mas não tem, um tem mais, né? O Zancanelli, por exemplo, não. Eu não usava. Dá, não dá, não é. pra, dá pra conseguir. Dá pra achar. Dá Tudo pra, pra achar, dá pra... É. é. Tudo tem um jeito. Tudo tem um jeito, é. Mas tinha de um laboratório famoso, talvez um, uma multinacional aí, que fazia essa substância e dava um efeito muito bom. Era um efeito muito limpo, né? De... Era ime... quase que imediato, né? Quase que imediato. E o aspecto não ficava de quem está tomando um androgênico forte. Que geralmente retém líquido, a pele fica mais grossa, o cara tem que se sacrificar muito na dieta. E usando esse tipo de testosterona, o aspecto ficava limpinho. Você conseguia um físico grande e com muita qualidade, com um aspecto muito bonito usando isso aí. Então, na minha época, de. não vou dizer nem de auge. Mas na minha época confiante, eu confiava muito nessa testosterona de solução aquosa. Combinada com uma outra substância, mais light, mais leve, como pode ser vai, um estanozolol, uma primobolan, uhum. algo assim. Você não tinha problema com a injeção da aquosa? É, porque... Não, não Dizem porque... Dizem que doía muito. Então, mas essa que doía né? muito já era de uma época... E onde estava sumindo do mercado essa substância e as alternativas estavam ah, chegando. Ah, era underground que doía. É, essa que eu estou me referindo era... Era de um, farmacêutica. Era farmacêutica de uma marca multinacional. Eu não lembro se era sharing, não, não era. Era uma marca boa, mundial. Uh -huh. E o resultado era muito bom. E só tinha nos Estados Unidos. Uh -huh. Geralmente as substâncias vêm da Europa, vêm da Ásia. Essa uh -huh. era vendida nos Estados Unidos. Mercado e, americano. E eu não sei por que parou de ter... Acabou, ninguém fabrica mais. Saudoso seu Ives. É, era ele que tinha. Era ele que tinha. Era ele que apresentou, né? Ele que apresentou essa substância para os atletas na época. Então era algo que eu confiava bastante. E eu acho que a questão do hormônio do crescimento aí tem, tem uma, uma grande importância no sentido de potencializar. O uso das substâncias, né? Eu costumo dizer que uma boa preparação não se toma tanta coisa em termos de substâncias anabólicas. Uhum. O, o, o GH potencializa, mesmo você fazendo uma, uma preparação moderada, mais limpa. Era testosterona de farmácia, primobulante de farmácia. Tudo o, de farmácia. O, o de farmácia da Zambon, né? Então, eu acho que a grande diferença de qualidade aí, de aspecto do físico, era Tinha que... Tinha um controle, né? Isso, um controle. Se adquiriam as substâncias compradas com receita médica às vezes na farmácia e na maioria das vezes não né que receita é, o quê, né às vezes nem precisava é e hoje em dia não é hoje que, em assim... dia é uma invasão de marcas novas que algumas são boas são de confiança até até assim, até acha coisa boa né o problema é que às vezes é até dentro do padrão bom há oscilações Exatamente. Coisas que na, na indústria farmacêutica é não mais controlado, é né? mais controlado, né? É. Porque às vezes, pô, vem até um negócio que é super dosado, mas, porra, tira o cara daquele padrão que ele está acostumado. E isso pode até ocasionar aí e um a, revés. Um e colateral. a falsificação também é um também, fator importante. É. Porque até as marcas que começam a ganhar destaque no mercado que sofrem é, de falsificação. Que inicialmente não tem destaque, que as pessoas não sabem se, se é bom ou não. As pessoas começam a confiar nessas marcas. Ó, oh, é bom. Todo mundo tá falando que a marca é boa. Vamos comprar porque é boa. Aí o que começa a acontecer? Os caras começam a falsificar essas marcas. E orais na, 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 na sua época? Eu não gosto muito. Isso é uma coisa particular, minha mesmo. Não... É, você tá aqui é. para contar história, né? Você é, não... tá, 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 tá aqui é. vivo, né? É, eu não recomendo. Se gostasse, não, tá, não estaria. Aqui. É, boa. <laughs> eu não recomendo. Eu não recomendo carregar muito este a mão de oral, não. <laughs> Mas oral na era tela é, né? de era... é, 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 isso, isso muitos caras faziam isso mas eles não, não estão mais vivos <laughs> Com todo o respeito sim, sim, a sim, eles sim. E, a, e as famílias é, se faziam algumas loucuras mas não, eu logo percebi que isso não era não era o caminho não era, né? o, caminho, né? era o caminho mais é. e, e até hoje eu não defendo acho que oral pode ser uma coisinha ou outra pontual, ali na, né? pontual na reta final uma lapidação do físico aí sim mas durante a preparação toda jamais é muito agressivo e a parte ruim vem logo né? vem de uma forma forte demais e mais para o final da carreira você viu o pessoal usando uma, entrando na questão da Trembolona. Uhum. Né? aí já entrou mais também os undergrounds né Eu porque sabia, não é, foi a própria o indústria né foi tirando de circulação a, que, a questão do, do, dos fármacos, né? É. Eu acho que a invasão de, de marcas e produtos, marcas novas no mercado, tem atrapalhado nessa questão da, tanto do aspecto... Não, eles vieram para suprir, né? Porque a indústria saiu do, de cena. Vieram para suprir, suprir e tem ajudado os atletas. Só que nem todas as empresas têm a seriedade ah, ou a sim. intenção de vender algo genuíno e vem mais o lado comercial. Como todo mercado. É, né? Exatamente, como todo mercado. Quando eu falo lado comercial, é, é, a demanda é muito grande. A procura é muito grande. Então, por que, que eu vou usar a substância mais cara, a melhor do mundo, o mais confiável, sendo que o público vai comprar de um jeito ou de outro? Tá, isso eu acho errado. Ah, sim. A procura é muito grande, sendo ruim ou não vai vender. Esse é o problema. A molecada compra muita coisa barata, muita coisa ruim, muita coisa de qualidade inferior. É o que se mais vê. É a procura de preço isso não existe quando se mas, fala então mas aí a questão já do de quem está comprando né o, o cara está procurando de preço. quem está comprando não é o fabricante não. vai existir o bom e o ruim que aí existem empresas boas empresas sérias que, que, que buscam a melhor matéria prima às vezes como uma pessoa aborda é o um investimento o cara vai é. pô eu vou aqui vou comprar ali no, no site vou comprar Insider que está fazendo um excelente investimento na na, na própria vestimenta. Mas algo que ele vai pôr no corpo, ele já não vê com esses é. olhos, né? Quer economizar. Não Tem que existe economizar, fisiculturismo né? de alto nível. Não existe fisiculturismo de alto nível que seja barato. Isso não existe, é ilusão achar que você vai comprar coisa que barata eu e. Eu mesmo, me eu tinha esse pensamento assim, que até por ignorância. Eu é mesmo? O Kig Tropim chinês lá. Quando o garoto você o, fazia isso? O Kig Tropim chinês lá. Ué, é. que não quem existe. Não, quem, nunca, quem nunca caiu no conto do GH chinês? Não, não existe. Eu caí nesse conto não. forte. Eu, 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 eu não caí porque eu, eu sempre comprei de distribuidora. Com receita médica, com nota fiscal. Uhum. Uh, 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 a empresa vem entregar na sua casa. Ixi, Cheguei no ponto que eu gastei tanto dinheiro com o chinês que eu falei, porra, com esse dinheiro dá para comprar um o de farmácia. <laughs> Bonitinho. É, não. Entendeu? Não existe GH barato. Entendeu? Não, não tem. Não tem essa. de Comprar chinês... Como é o nome mesmo? King Tropin. King Tropin. King. Não é, é, Quig. Quig. é. Quig. é. King. Eu é. sei. É o é verdinho um... é. Verdinho. As folhas verdes. Isso. isso, isso não, isso. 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 isso aí é besteira. Isso agora é, é digestão. Joguei dinheiro fora. Esquece isso aí. Ilusão. Ah, mas tem, tem coach dele, aí, né? tem coach tem. que ama, né? hein, é, Os primeiros, né? Ele falou que. É, não. ele falou que jura de pé junto que os primeiros batiam. Não, não. Você gostava de Sizen, né, Edson? Bastante. É, eu acho que Sizen, nor de Tropim. Ah, é... um cara refinado, né? É, é, né? É é. E qual outro? Tem um outro. Tem o Geno. Geno. Genotropim. Esses, esses aí são confiáveis, comprados na é distribuidora. A distribuidora Sempre distribuidora. Nunca na mão do amigo. Jamais na mão do amigo. O amigo comprou de outro ah, amigo, de outro amigo, de outro colega, amigo. Mas na mão do colega que eu, um Já colega. te oferecendo é. do, do posto do, da criança que. Ah, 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 sim, também. Do governo. Todo <laughs> mundo tem um parente anão. não é. Do, é, do governo, é. que é facilitado pelo governo. O e aí, hospital. O, o amigo trabalhava no hospital e conseguiu é. lá. História, chaveco você ah, não existe, mas, conversa. mas aí que é bom, pô. Aí que é bom? Aí que é bom. Você gosta da bagunça, né, cara? <laughs> da hora, da hora, da hora. Mas se eu pudesse dar um conselho para a rapaziada que quer se preparar, quer ingressar no mundo profissional ou tem um sonho aí com o fisiculturismo, é. Compra tudo com nota fiscal, com receita médica, é... com empresas multinacionais. Indústrias, né? Indústrias, indústrias, nasceu, indústrias. É isso aí que dá resultado. É mais caro, mas é certeza de resultado bom. Quem é. nunca comprou um instrutor um estrutur da academia? Agora existem marcas aí surgindo é, que não são desse segmento de, de, de multinacional, de empresa grande que são boas, existem, mas não são a grande maioria, né? É. É. Então, Aqui a gente trabalha com a Landerlan, que é uma indústria farmacêutica licenciada que. Então a, a landerland certificado Exatamente, os ela começou humilde. Sim, hoje é um monstro. E, e tinham algumas coisas boas, outras que a gente não sabia, e hoje em dia a empresa melhorou. tem um padrão, né? Sempre tem um padrão, é, é uma indústria. É, a empresa é melhorou, indústria. cresceu, enriqueceu, e aí se fazem produtos bons, Sim, bons hoje em dia. Né? E assim como essa empresa, outras estão surgindo. Né? Sim. O, o GH, você falou que você gostava, qual que foi o. Porque você contou, já, já vi você falando que para o Mundial que você foi lá, você teve investimento, a galera. Sim, eu tive foi um investimento aí... bom, uma empresa me ajudou é, e que foi possível... Foi o que o eu... divisor de água para você sim, ali no sim. nível físico, né? Sim, porque todos estavam bons na minha categoria. Sim. O, o, os mais diferenciados foram chamados para ser os cinco melhores da noite, né? E eu tava no meio desses cinco, porque o meu aspecto estava diferente. E se não fosse um investimento, eu não estaria nesse nesse Nessa nível. época, quanto, quanto de H você estava jogando no dia? Quanto? Ah, de, em termos de UI? UI? É. Quantas por dia? Eu cheguei a 20 bom hein 20, 20, é, é isso aí ó, o cara coisa fama, mais linda do mundo cara porque do sizing de bujão aquele sizing de jampola, qualquer é, é de bujão que então esse sizing era era o sizing bravo fez eu posso dizer é o que porque fama, né? não só eu mas outros atletas de renome na minha época tiveram muito bom resultado e é a coisa mais linda do mundo, né? Porque você come, come, humor. come. Quanto você mais come, mais seco você fica. Maior você fica e começa a vir o um empedramento, a qualidade e sono pra caramba e fome. Uhum. E nada de estragar o físico. Isso pro um físico cara, só melhorando, isso melhorando, pra um melhorando. O cara já seco, tá, galera? O cara já é. preparado, né? Sim, não é? profissional. Acho que você vai tomar 20 de GH, vai comer o que você não. quiser não. e vai ficar e seco. Que, não. você se preparou Tem que poder pra isso, tomar né? 20, Exatamente. não é? é qualquer é só um. Só pra deixar, um deixar um claro, ele é, entender. E aí, outra. Assim, e não é sempre 20. Claro, foi um período. No, um pouquinho, depois melhora, Sim, depois período. chega nos 20, mantém os 20, diminui de novo. Uh -huh. Quanto mais vai chegando perto do campeonato, mais você vai diminuindo. O GH se usa numa fase bem antes, né? Pra poder ir tirando perto da competição. Chegando 15 dias antes, você já tira. Do que campeonato dá principal. dar uma live retida, né? É. É. Geralmente a gente fazia isso. 15 dias, 7 dias, 10 dias. O cara abrindo a caixa true. True é. mesmo. Verdadeira. Real, real. Verdadeira. A real é essa. Porque não é tem isso. outro caminho. Isso é testado e comprovado. Não é chaveco. Isso é real mesmo, isso aconteceu. E se você se provisionou, né, para chegar nesse mundial e tá podendo usufruir dessa quantidade, né? Porque hum, não era, não era um recurso é. abundante, né? Não, não era abundante de forma alguma. Só foi um período, né? Eu consegui uma um ajuda, um apoio e, e senti que o momento era aquele, né? E outra, quando se fala de 20W, não é constante. É um período dos anos 20W e depois claro. as dosagens e são di diferentes. O que, que você sentiu diferente nessa dosagem? A pele, qualidade? É, o aspecto de enchimento. A musculatura muito densa, muito carregada. Hum, e, a, e a pele coladíssima. E comendo muito. E sentindo fome o dia todo, sentindo sono o dia todo. Era difícil trabalhar, é difícil dar aula, é difícil manter qualquer outra atividade é, difícil jogar podcast. É, eu é, posso belezinha. falar por experiência. É. Quando eu estava usando é. uma quantidade também parecida. Aí, parecida no, não, no, quase, né? dobro, quase dobro. Não dá um sono? Porra, eu dormia aqui é. nos podcasts. Três horas da tarde, cara, você quer dormir, você não cara, quer trabalhar. Cara, eu, eu, eu existia somente, eu só existia. É isso aí. É, isso. É, período de hibernação, acordava aqui é. e dormia também no podcast. É. E a questão do GH também, não é tomar GH e já melhorou demora demora né para demora um tempão para começar a fazer efeito quando você começa a ficar bom você já gastou um rio de dinheiro isso e você usou insulina poucas julgado? vezes pouquíssimas vezes só em momentos específicos é como você citou pontual tem ah. hora que a insulina vai ser bem-vinda vai dar o enchimento vai dar o carregamento mas não que você tem que depender dela toda hora que você se sentir pequeno manda insulina não Aí tá errado. Você é, tinha o peso me também. me sentia é. pequeno eu senti... o dia inteiro. Você <laughs> <laughs> tinha o peso também, não podia extrapolar. Seu peso, aí é, né? Mas aí é psicológico. É, né? é, você me... se via pequeno, mas eu você não tava pequeno. Eu me pequeno todo dia, é. o tempo inteiro. É. Aí é foda. Aí é. Tem... Aí... Tem um, tem um... Conhece o Mr. Size, o um coach? Conheço, conheço. Então, figura. Que tinha um... Na internet tinha um cara que contava o protocolo dele que toda vez que se olhava no espelho se, se via já... pequeno. É. Ele jogar um pouco trembolona, né? então. É o GH15. É. Se o lono espelho não tá bom, ML de trembolona. É, é a é, receita. É. Isso é uma coisa. Maluco. Mas aí é muito particular. É, é, muito é uma maluco, coisa. É. é uma coisa dele. É o esquema não, dele. Não é, não é do, ele relata isso, não é do, não é do, não é do Mr. Size, não é, é do, do Rocha, fórum, é do fórum. É do fórum que ele, ah, ele é liga. Perfeito, ali. perfeito, perfeito. Mas <laughs> muito, assim. Muito, muito prático esse. Para chegar fórum, nesse né? nível, você já tá fazendo o trabalho há um tempão para chegar nesse nível de usar essa quantidade, claro. porque aí responde, aí o corpo responde, tá respondendo. Mas no começo você vai achar que ah será que precisa mesmo tomar JH? Ah não precisa porque não muda tanto assim. Quem fala isso porque não tem experiência, porque nunca fez um trabalho legal. O cara que, que, que sabe o que tá falando ele sabe que demora um pouco para fazer efeito. E quando atinge o ponto de fazer efeito você não pode parar, uhum. porque está começando a ficar bom ali, cara, está começando a atingir um nível bom ali. E talvez tenha sido motivo de eu ter não continuado, que eu tive um investimento bom, uma grana boa, fiz o trabalho, fiz o que tinha que fazer, e aí não continuou. Aí, Foi, aí não eu falei manter, não, se não né? for para fazer nesse nível, eu não quero fazer mais. Não dei como encerrado tudo, mas não vou, não vou, vou dizer que eu vou competir. Ah, então não tem campeonato sem GH em alto nível, não? O mais alto para pegar né? árabe, russo, esquece. E porque eles já estão ali. Esquece, né? os caras já estão de sexta marcha, já, ó. É, desde é, a então, mamadeira, já. Né? É, o... Já era. Não tem, desde como, do berço. não tem como chegar junto, né? Dá para ter um bom físico sem usar esse recurso. Dá. Mas a gente não tá falando de bom físico só, a gente tá falando de pegar os melhores do mundo. É, porque ali na, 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 naqueles cantos do mundo lá, pro cara já chegar e competir. Nesse nível já passou por toda uma triagem, o cara já passou por uma escola de treinamento que já viu que esse cara sobressaiu ao, é, em relação aos demais, que daí é, teve um investimento na base e depois o um investimento do Sheik lá, ou do governo lá lado soviético, entendeu? Uhum. Para aí chegar e tá competindo contra você, entendeu? Aqui no Brasil não, o cara. O cara jogava futebol ali, entendeu? Na, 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 na aula de educação física, e o cara gostou do esporte, se encantou e foi indo com o próprio recurso, né? É, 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 é muito diferente a triagem do, do nosso país para esses é. países aí. E as substâncias também que são usadas nas partes do mundo são diferentes, né? Na América do Sul, como é feito o trabalho na América do Sul? Como é que a galera se vira aqui? Trazem de fora, compram aqui? Como é que é? É, usam dessas marcas todas que estão no mercado agora? Alguns sim, mas todos? Será que todos? Uhum. Então é difícil saber, né? Cada um tem uma preparação enigmática ali, ninguém sabe o que cada um faz. Quando o cara é muito bom, você não sabe o que ele faz. Será que ele compra em outro país? Será que ele consegue trazer? Como entra essas substâncias? Quem traz? Ou ele é patrocinado por alguma marca daqui e conseguiu ficar bom? Pô, se o cara ficou bom, então é a marca é de confiança. Então, várias coisas entram em discussão, né? Uhum. Tem coisa boa? Tem. Mas tem muita coisa que não é boa. Tem muita porcaria no mercado. O Edson, o pessoal na sua época, como que era o uso de estimulante? Muito franol, muita efedrina? Tinha o pessoal... um, alguns malucos que gostavam bastante de, de efedrina. Principalmente efedrina. Eu lembro que na época tinha uma substância, um, um medicamento chamado Dimetadrin, que era a base de efedrina. Que era, era remédio mesmo de farmácia. É, não era vendido como uh, não vou dizer para fins atléticos, mas tinha um performance, já uns, fim de performance, performance perfeito, é isso aí. Não, não era um remédio, Sim. Era mais para performance mesmo e, e era mais é, efedrina. Né? lá pro meia meados dos anos 90. Não tinha clenbuterol. Pessoal, tinha né? clenbuterol, mas o clenbuterol surgiu numa fase posterior, né? Sim. Já foi alguns anos depois, surgiu uh, como grande novidade o clenbuterol, que era usado de uma forma muito específica, muito cuidadosa. Usava-se assim, um termômetro. Cara. É, as pessoas tomavam o clenbuterol, colocavam o termômetro aqui, baixo do braço, <laughs> atingia a temperatura ideal para poder queimar gordura. Caramba. Existia o uso do clenbuterol para queimar gordura e para ganhar músculo também. Existiam duas formas de tomar o clenbuterol. E, e era necessário o uso do termômetro para medir a sua temperatura corporal para atingir Nossa. a queima de gordura. E anos depois surgiu a outra versão do clenbuterol, que não era em comprimidos mais, era o gel, o gel né? que aí começou a ficar perigoso. Porque o pessoal começou a gostar e usar como não só como recurso para queimar gordura, mas como é legal, vamos tomar para ficar louco. Né? Começou é, da... a gostar da tremedeira? É, o pessoal começou a gostar da loucura. Aí onde começou a ficar perigoso. Então usava-se sim, da efedrina e clenbuterol, foram os mais comuns em termos né? de estimulante. E na época já tinha, usava bastante T3, T4? Sim. Também tinha? Sim, o T3 T4 é até mais antigo uhum. é, do que a, a efedrina e o clenbuterol. né? O, já é dos mais antigos, as primeiras dietas lá no início uhum. mesmo. Era recomendado T3 e T4 para queima de gordura. E era eficiente, funcionava. Ah. Os caras conseguiam entrar seco. Mas aí tinha, tem uns colaterais, né? Ah, depois o rebote vem é. lindo, né? Parou de tomar, o cara vira uma bola. <laughs> é. Por isso que talvez os atletas do final da década de 80, início dos 90, subiam tanto de peso, né? Porque a, a agressão o, o organismo era muito grande para secar. Eles entravam secos mesmo, a ponto de ficar feio, cadavérico. É. O olho ficava gigante, né? <laughs> Mais ou menos. A gente menos vê isso. hoje que é Ramon fica. fica. Como é que o tinha fala? Esguio. Né? Flat, o cara né? fica, fica murcho uhum. mesmo, fica uhum. morto. É. parece. Né? Na, na esperança de, de entrar com a qualidade máxima. Ele fica. acabava ficando feio, é. né? Tiroidiano, é. deixa o cara muito, né? É. Depleta muito, Sacrifica. Você teve muito contato, muito contato com o Johan? pouco contato, mas am amizade boa com ele, uhum. desde que ele chegou no Brasil em 95 mais ou menos ele chegou e... foi um estimulante veio um o Johan é, na minha cabeça e já fiz será? amizade Por que com será? ele será? Por que será? ele sempre foi um cara muito próximo, muito cortês uhum. muito amigo, sim, né? Sim. mas é, pela correria do dia a dia, de trampo essas coisas acabam não tendo contato com ele é. infelizmente eu porque é um ou cara ou... interessante é o era... e é um cara que entende muito e é um cara que viu todo esse circuito amador da FBB ele viu Sim. Na época do Wilson Santos, inclusive ele ganhou um campeonato quando o Wilson Santos competia. O Johan ganhou, o Wilson ficou em quarto no Mundial IFBB de 92, na Áustria. É, foi aí que ele conseguiu a classificação para o é, Olímpia, né? Foi na terra dele, né, na Áustria. É, porque o campeão do Mundial também, é, né? na época do, do Johan que ele ganhou, ele. Pode ganha... profissionalizar sem é. ser overall. Não, e ele ganhava, ganhava uma vaga para o É, isso aí. O Johan ganhou uma vaga dele é. para o Olímpia, sim. É, exatamente. É um cara que sabe muito, viu? Inclusive hum. de questões anti-doping. E aí, o Johan passou no doping. Você é, <laughs> sabia disso? Acho que ele contou aqui tô... quando ele veio. O senhor passou no doping, é, ele soltou contou. logo uma gargalhada, né? <laughs> Não, acho que ele contou aqui quando ele veio a primeira vez, ele contou. Então. Como que ele passou no doping? É, também é, eu não, não sei. Porque ele Como? sabe muito, ele sabe os esquemas, né? Ah, mas é esquema demais, velho. <laughs> né? é esquema, esquema demais. Vocês <laughs> estão insinuando ah, é. o quê? Ah, eu insinuando não, o que ele é, fala. O Pelo amor é, ah, ah, de Deus. É, assim. é né? É o que ele até fala. hoje, ele. É. Ter... Toma três Venvança e três Franol pra passar ah, é, é. um treino. Sabia não, alguém, cara? Pra treinar alguém. Pô, mas ele. Não tem eu... idade mais pra isso, não, cara? Tem. Ele gosta da loucura, gosta, né? Não, esse gosta. Eu sabia não. Achei que ele era mais recatado. É normal, papai. É básico. É, achei que ele era mais recatado. Mas... Ele é recatado, mas. É. Figura, figura. Tem o um lado. Será que vamos ler as perguntas que o pessoal mandou? Vamos lá. Mordex? Deixa aí, última vez. Pessoal, vou me encerrar o Superchat daqui a pouco. Tá fácil de ganhar. Tem 30 e poucos, né, Godex? Mais de oito sorteios. Oito sorteios, né? Tem. tá Hoje tá tranquilo, galera. Tem Superchat aqui também que não tá entrando na regra, então não vai participar do sorteio. Ó, o primeiro do Vitor, ele mandou boa noite aqui. O Gia fala assim, passando para prestigiar essa lenda. Edson, na sua opinião, o que melhorou e o que piorou da sua época agora em relação ao bodybuilder? Melhorou a visibilidade, a possibilidade de se fazer dinheiro de marcas interessadas em patrocinar o atleta. Então o que a gente era tão carente naquela época hoje não é mais. a oportunidade está aí, a oportunidade está lançada, quem for bom, vai conseguir fazer sucesso, vai ter retorno. Isso melhorou. O que piorou foram as modas né, as regalias que fazem com que o atleta não entre no seu 100%, por inocência, eu acho, por confiar em métodos, ou seguir um guru, um mestre, um treinador, um, um fazedor de milagres, que isso aí não existe. É o que eu falei sempre, eu costumo colocar as minhas, as minhas frases de uma forma para ajudar as pessoas. Né? Então, quando eu digo que o próprio corpo dá as direções, não é porque eu sou radical, porque eu sou old school, é porque eu quero ajudar, eu quero falar a verdade. Uhum. Então, isso foi onde piorou piorou no modismo, melhorou na questão do, do retorno financeiro. Show. O Vinícius fala assim, ó, Edson, o que pensa a respeito de diurético na finalização e por que quase nenhum atleta hoje em dia fala que usa? Na verdade, eles falam, tá, Vinícius, mas eles sempre relatam um quarto, um só, por é. exemplo, não nem eu, eu, antigamente. É, você bem simples na minha colocação, diurético é desnecessário. Se você faz uma dieta bem feita, não precisa usar diurético. O diurético pode ser colocado numa situação de o cara fez alguma coisa errada, tá retido, vão tomar o diurético para consertar. Quem faz a coisa certa não precisa de diurético. O... A Leivna própria mandou aqui, ó. Cria um super carinho pelo podcast e o Serafas é incrível. Uma pergunta que nunca fiz pro Serafas, mas queria saber por que, que ele nunca deixou eu comer banana. <laughs> Na verdade, eu até sei, mas. Não. Qual é a história da eu banana? Você falou estra... tantas vezes da banana. Eu vou responder de uma né? forma estratégica. Você pegou ar, você pegou um trauma. A banana é, é assim. É. É. Mas eu vou responder de uma forma estratégica, assim. Bem simples, de um jeito bem. Bem sério, vai. Não entrando na piada. Existem frutas melhores para ser consumidas na dieta, pô. Menos calóricas. Abacaxi, melão, melancia, morango. Por que essa coisa com a banana? Se você tiver muito bom, muito seco. A ponto de poder comer uma banana que não vai embaçar, tudo bem. Mas no modo geral, banana não. Abacaxi pode. <laughs> o Zéu falou assim, ó, Edson, qual a principal diferença da dieta que você fazia na sua época e da que os atletas de hoje em dia fazem? Ah, fácil de responder, né? É, na minha época eu seguia a risca na questão de o que é proibido e o que não é. Refeições livres, dia do lixo, é, dia do, da refeição livre. A, a diferença é essa, não, não existia isso, e hoje em dia existem mais facilidades, regalias que para mim não, não ajudam em nada. O Robson fala assim: ó, grande serafim. Conta um pouco da sua estadia em Fortaleza no Clube Podium quando estava se preparando para o brasileiro ah, de 92. Ô, Robson, com... obrigado pela com... pergunta. Conta, pela... conta para o Ed o Super o que é ou se Club Podium Musculação. Ah, foi uma ah, época maravilhosa. Uma 90. época maravilhosa da minha vida. Puxou a memória, hein? É, onde eu fui recebido com todas as regalias, todas as honrarias. Bom. Provavelmente um dos lugares onde eu fui melhor recebido em toda a minha vida. Né? Eu fiz a minha preparação é de reta final da competição em Fortaleza e isso contribuiu para que eu atingisse um nível excepcional. Porque a qualidade de vida que eu tive lá nesse período foi algo difícil de se atingir hoje em dia. Né? Então, Fortaleza, Academia do Páscoa, Clube Pódio. Onde tem equipamentos de melhor qualidade, estudados, aparelhos estudados e desenvolvidos. Tudo voltado para o extrair o máximo da performance. Então, Fortaleza, clube pódio. Sempre que é citado isso, eu lembro das, mel no, das melhores fases da minha vida. Legal. Pô. E grande abraço, Robson. Tamo junto. Pô, eu queria conhecer o, o Ceará, cara. Não, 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 e não se mesmo. você for pro Ceará, você não pode deixar de passar pela pódio. eu fui em Fortaleza não. É. É. Eu é. também fui para evento. Clube Pódio, não... grava esse nome. Clube Pódio. Você vai se sentir. O conhece bem a Pódio. Você vai se sentir em casa. Você vai falar, pô, aqui é o meu lugar. O Bezinho está acostumado com o pódio. Eu e um pódio, abraço né? também para o Páscoa, né? Que, Páscoa. É... que é o responsável por tudo isso, por esse sonho. Um cara fantástico, um cara magnífico. Saudades Páscoa. O Daniel Ciborco falou assim: agradecer ao Bombado por ter cedido o curso ontem para mim. Gratidão, farei valer a pena. Bora aprender alguma coisa. Um Nossa. vencedor ganhou e passou para outro depois. O Rafael mandou aqui para participar do sorteio, o Correio falou assim, boa noite, estava na hora de ter um monstro com além lenda Edson Serafim. Pô, que legal. Serafim, quais foram as suas inspirações dentro do fisiculturismo? Tá. É, no Brasil, sem dúvida, fácil de responder, o Wilson Santos. Um grande atleta, grande inspiração, um cara que eu fiquei impressionado quando eu vi no palco, e um cara que me deu muitos conselhos, que eu aprendi muita coisa. E no cenário internacional, no um circuito profissional, tiveram vários, né? É difícil citar um um cara assim que eu Ué, acho o máximo assim. Teve um cara que se inspirou mais, que quero dizer quem se... é esse cara. É cara. difícil porque existem vários que se equivalem, mas se tiver que citar um nome, vamos lá, um cara fantástico assim, na minha época, da minha inspiração do início, por tudo, não só pelo shape, mas pela filosofia de vida, pela vontade, pela garra. Por ser um cara assim que deu o seu 100%, Rich Gaspari. Pô, não estava esperando, né? Não é. Eu acho ele demais, legal. não só pelo atleta, mas como ele encarava a coisa, como ele via o fisiculturismo. Ele era o cara esforçado, mas ele perdia para o Lihane, né? Porque é. Não tinha mas mas mesmo pro ele não sendo o Mr. Olímpia, uhum. é, eu tenho ele como, como inspiração, porque através de ver imagens dele eu comecei a encarar o fisiculturismo da maneira mais séria. É O profissionalismo tava nos olhos do cara, entendeu? A pegada forte. Então, por isso, Richie Gaspari. E aí ele complementa assim, é, sua melhor história com o Pinduca. Qual que é Ah, difícil. Que? Teve tantas histórias põe aí. aí na tela, põe na tela, tantas coisas aí com o Pinduca. Tem uma, tem uma que vai a explorar. melhor com o Pinduca? Que que é a me... que que é aí, tá, vamos é lá. O que, que é isso Ah, isso é legal, hein? Isso aí foi o dia que eu quis matar o Pinduca porque ele tava antidoping. lá. Em... Ele tava envolvido com os caras do comitê antidoping. É, ele... Falei, seu traíra. Quer dizer que você coloca esse terno da IFBB aí e você se transforma? É, ele é capataz, hein? Você é amigão, mas botou o terno azul marinho, você se transforma. Foi é pro lado dos caras, e foi quando eu quis matar ele. Foi esse dia aí. Mas é, é. o episódio com o Pinduca mais impressionante foi o dia que ele disse que entrou dentro da célula. Ele é tão estudioso, tão especialista em tudo, que ele disse que entrou dentro da célula. Até hoje eu não entendi muito bem essa história. Então isso aí ficou no ar. E se a célula, ele estudou tanto sobre fisiculturismo hum. que ele disse que entrou dentro da célula <laughs> pra ent... tá, tá entendendo? Entendi agora. Então não é duvido, isso. não duvido do mestre. Então é isso, Pinduca, o homem que o entrou dentro da, da célula. célula do fisiculturismo. Meu Deus do Pinduca. É ele é louco demais, cara. Ele é incrível, Pinduca é foda. Eu tava aqui ontem, né? É. Eu já, eu já, ele já tava perdi a noção do tempo, porque aqui não tem sol, não tem é. janela. <laughs> Eu estou aqui tranca, trancafiado 24 horas por Somos dia. Somos escravos do entretenimento. Então, viu? assim, eu, eu perdi a noção do tempo e espaço né, é. dentro desse podcast. O Roger mandou pra passar. Ah, também o Pinduca foi eleito hum. durante os 10 anos consecutivos, assim, o falador do ano entre os amigos. Ah, mas eu acredito. A gente fazia uma reunião. 10 anos só, Só 10 um... anos. Só é, 10. A gente fazia um consenso ali entre os amigos. Quem, quem, vai ser o... quem é o falador do ano? Ah, Pinduca. Ah, mas 10 então, então, anos foi é um... Quem ganhou dele? Foi um... É, difícil. Foi um troféu que ele levou consecutivamente várias vezes. Porra, quero saber quem é o dele. É. O. O Roger mandou participar, o Demétrio Sales falou assim: uma honra poder treinar com você, Serafim. Demétrio Sales, um bodybuilder classic que está surgindo aí muito novinho ainda, mas com muita garra, com potencial, Cê... cara que tem um visual legal Cê que tá... certamente vai vai levar a sério essa história de fisiculturismo. Está preparando alguns atletas? Serafim? Ah, eu preparo alguns carinhas. Tem algum... Algum, ah. um destaque aí. Tipo, no um destaque, momento dá, dá não moral. tem ninguém assim perto. De entrar num campeonato, desses novos aí, né? Tá na... Mas são atletas promissores que, pela garra, pelo potencial, pela maneira como encaram o fisiculturismo, terão um grande futuro. Além do Demetrius, tem o Luiz também, que é o natural, que eu citei aqui, o cara que defende a bandeira do natural. Eu acho legal isso aí. É, apesar de saber que o fisiculturismo profissional de alto nível é depende só, né? de substâncias, mas é legal porque, tá, é, hoje em dia, existe uma galera que... Que está cultivando esse, essa coisa do, do natural e tem o grupo deles. Uhum. Então, dentro dos naturais, é justo que exista essa oportunidade para quem tem essa opção de vida poder ser bodybuilder também. Isso é legal. Sim, entendeu? Isso. O que não pode é hipocrisia. É, Fazer é. dop, exigir que os caras sejam naturais, onde todo mundo toma. É. O juiz toma, a plateia toma. É verdade. Ah, o segurança, o segurança toma. toma, todo mundo toma. E o cara a, que tá tretando no tia, palco. Não... A tia da faxina. E, nem e tá o cara pura. que tá tretando ali no palco não pode tomar? É. Isso não. Oh, o Dilon tá no chat aí, não fez superchat, mas é. O Odilon né, tem, tem passe livre. Né? O Odilon, com é, certeza. O fim Serafim, um dos maiores do nosso esporte, uma verdadeira lenda. Não esqueça do nosso acordo pra esse ano. É Vamos subir junto. Não, não é subir ah. junto. Até porque ele tá num momento melhor que eu, seria uma injustiça. <laughs> mas eu, o que ele me fala sempre é, cara, acredita. O que falta em você é acreditar em você mesmo, cara. Então você vai fazer um acordo aqui comigo agora. Você vai voltar a competir, eu vou te encher o saco se você não voltar e lembra sempre que você pode, é possível, você pode conseguir grandes feitos ainda. Então, o Odilon é um cara que está me dando muita força nesse momento. Hoje falamos de você, Odilon, um pouco antes aí. Não dá para não deixar de falar, né? Não tem como. Não, não tem como. O Rafael Rosa falou assim: ó, é, Edson, o investimento antigamente para ser um pró-competitivo acha que é equivalente ao atual? Vamos refazer essa pergunta para que é, eu entenda melhor. Hoje tem mais. Você vamos vamos... gastava mais antigamente ou hoje para ser um pró em é, alto nível? Hoje tem mais recurso para o cara ver, né? Eu acho o seguinte: sempre foi caro entrar em alto nível. Sempre tem que ser feito um investimento alto. Não existe, ah, antes não tinha que fazer, agora tem que fazer. Sempre foi caro. Se você quer ser um profissional, você vai ter que fazer um investimento pesado. Não existe fisiculturismo de alto nível se não tiver investimento. Você vai ter um grande físico, sim. Sem fazer um grande investimento, sem tomar substâncias. É, você vai ter um grande físico, mas não vai poder brigar lá em cima do palco. Uhum. E ele falou assim, oh, bebezinho, super, fui no barbacoa do Itaim, obrigado pela indicação, curtimos pra caramba. É de ano que vem, vou na sua dica. Tamo junto, a faminha vai ser mais econômica. O barbaco é top, na... hein? <laughs> oh. que tem que ir na indicação do Do Gordek Eu do fui Gordec. lá duas vezes na vida e valeu a pena. Mas valeu cada centavo, né? Também vale cada centavo, porque a carne Não. derrete Nossa, na boca. Nossa, é louco. Só de falar dá. Muito bom. Não Com a aí, velho. É, tô comendo Não, mas tá gostosa o tilapia. Tá gostosa. Tá bom, tá bom. O Daniel mandou assim, oh, Eu posso tomar um cheiquinho que eu trouxe ali? É, Com ó, licença, eu vou pegar aqui. Eu não te ofereci o nosso, que senão não. o Fernando Marques ia me buscar aqui amanhã, não? É, o Barba, o, <laughs> o Barba Barba é e o Fernando e eu... Por falar em Fernando e Barba, tá aqui, ó. O da Black School. Black, Black School que... é... Eu não tenho essa intimidade ele de Barba, tá? Não, mas nem a gente. Eu chamo de chefe de patrão. O Toguro veio aqui. O Toguro fala, acho que o Felipe também falou, né? Legal que a é Old School... isso aqui é uma delícia, já provaram? Não, esse não. É bom esse não, do... pra caramba, então vocês não sabem o que vocês estão perdendo. Ah, a Grove também tem um. <risos> <risos> é, pior que tem, né? Tem. Mas deixa aquele ali, ali então. É uhum. o, o, eu ia falar da Black School, que é muito legal que eles, eles dão muito valor pros os Old School, né? Tem um time é, School cara, muito é legal. legal. Eles são, são os caras muito legais. Assim, microfone, né? microfone. Desculpa. São os caras muito legais. É, eu mesmo, sou um cara que, pô, pela idade que eu tenho... Tudo bem que eu tenho uma história bonita, Sim. sou bastante respeitado no meio. Mas convenhamos. Nenhuma empresa ia chegar e falar, ô oh, Serafim, isso é bom, hein? Você não quer voltar a competir, não? Vamos, vamos fazer um trabalho? Ninguém ia fazer isso. Ninguém faz. Porque é uma. No comércio, é troca. Sim. Uhum. Não existe amigo. Entendeu? É. Não tem essa. Você vai dar retorno ou você não vai? Então dificilmente eu ia ter uma grande marca me patrocinando. Mas. A Black School tem essa visão do old school. É. E eles viram assim que se incentivar, o Serafim pode voltar para o cenário. E foi através da Black School que eu consegui hoje ter uma marca, uma grande marca me patrocinando. Legal. O próprio Marcelo Bela me chamou para conversa. Vem cá, por que que você não, não volta pro cenário? Por que, que você não aproveita esse potencial que você tem? Você pode fazer muita coisa ainda. Mas até aí não, ninguém falou em patrocínio, ele estava só me incentivando com palavras, porque uhum. ele sempre foi muito legal comigo. Conheço o Marcelo Bela desde 88. Foi o Bela que te contratou na probiótica? E o Bela, na época da probiótica, ele era um diretor, né? Mas né, não foi através dele que eu, que eu cheguei na probiótica. Foi através de um, de um outro profissional do marketing, que é o ax o Grego. O pessoal chamava de Grego é, na mesmo. época. Foi através do ax, AX Frangolides Neto que hoje não está atuando mais na área do fisiculturismo, mas foi através dele que eu comecei a ser patrocinado pela Probiótica. O Bela entrou anos depois como diretor. E o Bela me falou, cara, então se você não tem nenhuma marca, está envolvido com alguém, eu falei, não. Então você já é nosso. Pô, que legal. Se considere no time a partir de hoje. Pô, eu não acreditei. Isso me deu grande força para querer voltar. Né? Então, foi dessa forma aí. Que legal. Parabéns para Parabéns ao o Bela aí. Sargento, Barba, Barba. O Fernando Marques, todos fazem E um aí, Parabéns, como aí. o patrão chamou, eu já tinha vários amigos lá dentro, o Sérgio, o Sim. Fernando. Aí, beleza, estou em casa. O o Dijon, né, é, eu estou em casa. É e fora todos os dos. outros atletas, que eu tenho é. um excelente relacionamento. Então, na Black School, eu sinto que eu estou em casa. E a partir daí começou a pintar essa ideia de voltar pro cenário. O Fernando Marques está mais calmo? <laughs> ah, difícil. Tá mais tá, mais tá. calmo? Eu acho que não. não. Tá. Eu não consigo acompanhar ele. Ele é um, assim, um amor de pessoa. Fernando, até não ser contrariado. Até A gente já falou isso várias vezes aqui. O Fernando tem uma história no esporte que infelizmente muita gente hoje conhece só por causa das polêmicas, mas o que o Fernando já fez de importância do Fernando no, nas federações, na ajuda dos atletas, é um negócio que só quem acompanhou um pouco da história dele é, entende. E né? uma coisa que eu preciso frisar aqui em relação a, esse, a essa oportunidade de patrocínio, n o cara me conseguiu me mostrar que não é porque ele é meu amigo que ele me chamou para ser patrocinado. É que um... ele acha que eu posso render. Sim, claro. Então, isso, tem coisa melhor que isso? Você claro. ser valorizado dessa forma, como atleta mesmo, entendeu? Uhum. Então, aí acendeu uma luz. Ó, oh, próximo aqui, o Daniel pergunta assim: Edson, para um Open ou 212, o uso de GH no off ainda é válido, mesmo sem o um complemento de insulina? Sim, o uso de GH é válido porque ele próprio estimula a insulina. Ajuda você sim. a estimular a sua sim. própria insulina. Então, sim, é válido. Principalmente no off. Eu diria até que o GH nem é tão importante na reta final. Se você fizer um trabalho antes com o GH, você vai ter muito mais resultado, vai ficar com o aspecto muito melhor, é, tirando o GH na reta final e usando mais antes da competição. Se o cara puder usar em um período só, você recomendaria no off, por exemplo? Na semidieta, o que eu chamo de semidieta. Na transição ali. Isso, e... na transição é onde você joga pesado no GH para depois ir diminuindo. Legal. O Carlão Bodybuilder mandou assim: ó, sei bem como funciona o antidop no Mundial. Carlão, o Carlão é o Carlão, o Carlão, o Carlão NP mesmo, que era. O Carlão né? Grandão, o Carlão Altão? Não, acho que o Carlão da, da Darkness era. Acho que é o. Carl, o é, Carlão, esse que eu tô falando. Não, o da não, Darkness não. é o Barbudo. Ah, é, o outro Carlão. É o, tá, tá. É o Caverna, Cavernoso. Caverna, ah, é. sei. ah é cavernoso, o Carlão, sei, sei, caramba, sei. Então. Conheço, esse é cavernoso. conheço, conheço, sei. Pô, sei, sei, se sei, é um cara que é caverna, é o Carlão. Carlão corta a barba com faca, Cavernoso, Esse é. Ele é. Tamo junto, Carlão. É, esse é Zica, mano. Abraço, Carlão. Lá de Londrina, né? Londrina, lá, lá de Londrina. Londrina. O Zóio do Pinduca falou assim: ó, é o nome do Zóio, Zóio do Pinduca. Zóio tá. do Pinduca. É. Zóio do Pinduca. É de, é de super parabéns por é, vocês trazerem essas lendas do fisiculturismo brasileiro. Imagina atletas igual o Serafim, Samuel Vieira, Edson Prado, com todo o apoio e fácil acesso ao Pro que se tem hoje. É, é sempre, faz vai um estrago, essa, sempre vai ficar essa pergunta no ar, né? É, imagina um Alex dos Anjos. É. Aquela genética toda, desde é. o começo, é. uma base, entendeu? É. De uma marca boa, É. mil. Mais do potencial céu. que o Alex, é difícil alguém ter genético assim. Não, né? genética dele. É. É, é, que parável Ramon, né? é. é, isso aí. Que parável isso aí. É, Ramon. é que é o momento, né? A vida tem momentos. Né? Tem momentos que você vai se dedicar mais a outras partes, não ao fisiculturismo. É. É, se preocupar em capitalizar mais, guardar uma grana. E fisiculturismo é caro, né? Você tem que investir. É. É, mesmo que você um, tenha ajuda. Um Wilson Santos é, melhor instruído. É, então. <laughs> melhor é, mesmo, que você, né? é, mesmo que você é mesmo tenha patrocínio, alguma coisa você vai colocar no seu bolso também. Então, vai gastar. Não tem como. A Leni falou assim: ó, amo os episódios com as lendas old school. Devia ter trazido o Pinduca junto para contar as histórias. É, e o Edson não ia contar isso não, Mas então. aí eu ia falar <laughs> o quê com o Pinduca aqui? <laughs> Porra. Ah, Lani, você conhece a figura, pô. Pois é de casa, Lani. <laughs> não dá não dá pra conhece dividir, a peça. Não dá pra dividir palco. Primeira vez tem que deixar o, não, o convidado não tem, de se apresentar, não. Pelo, pelo menos. Não, né? Pinduca não tem como mais chamar convidado. <laughs> é. Cuitinho dá, cuitinho dá. É, cuitinho é bom. é treta, Tem briga, que desligar né? ele, senão ele não para de falar. <laughs> o Maquirove mandou assim, oh, Boa noite, queridos monstros, trazendo mais uma lenda nacional do esporte, muito aprendizado. Tamo junto, Maquirove. A, a Carolina escreveu assim, Boa noite, bebezinhos, minha pergunta vai pro Ed... Super, Igor Dex. porque até hoje não marcaram um treino juntos? Pô, hein? Tem Verdade, que. Verdade, né? Nunca... A geografia não ajuda, né? O Gordex é. São Mateus, o Turco na Zona Sul e eu no, no centro. No centro, é no difícil. Fio. No Baixa Augusta. Tem que fazer, hein? Tem que lançar esse projetinho do nosso treino, hein? Tem que lançar o projetinho, projetinho. devendo mesmo? Não, calma, Bruno. Não, calma. peraí, Igor a, a gente não tá no seu ritmo ainda, é, calma. Um dia a gente chega no seu. Vocês dois. Né? Não, não. Calma, não, guarda, um, dia, um dia. Boa. Tô o... me preparando para treinar junto, O guarda. André Dória tá dando uma. uma, uma ah, você treinada, tá com né? é... Então tá em casa, tá... tá no lugar certo, pô. Tá bem instruído, né? Dória é demais, pô. pô. Dória... Dória... pô Dória é. Sem demais. palavras, né? Fala o que do Dória? Cara fantástico. <laughs> o Dória deixou o peão no jeito. Lá, eu... <laughs> Gordex, tá igual o Ninja. O Ninja fugia do, do André. Acabou o Ninja fugia de alguém. É, é, o, o Ninja negócio. fugia do André. Falando em Ninja, eu lembrei de impressionante. Eu fiquei te fazer essa pergunta e não fiz. Arthur. Quem foi o cara que você viu pessoalmente? Que nesses mundiais todos, todos os lugares que você competiu. Quem foi o cara que mais te impressionou? assim Nos mundiais amadores da FBB? Não, qualquer lugar. É, qualquer quem viu foi o Coleman fez... e o Fedorov, né, cara? É, se for pra ver. A evolução do fisiculturismo em termos de desenvolvimento muscular foi o Ronnie Coleman, não tem Ele como. Você viu o Coleman pessoalmente é, competindo. Competindo, Mas, assim, quando eu era novinho, aquele impacto visual foi o Jean-Pierre Fuchs. Tanto eu quanto o Marcelo Pelaio e o Hugo Farias, nós três ficamos olhando assim, falando: caramba, esse cara aí, meu. Não é humano. Que que é esse cara aí parece um robô, cara? <laughs> Você viu o Levrone ao vivo também. Não viu Vi o Levrone. O Levrone, aliás, super gente boa. Mas estava no, no tava. auge físico? Tava... Ele estava no auge em 98, Nossa. em Porto Alegre. Ele fez uma apresentação na Sogipa, lá em Porto Alegre. E o Levone? Caralho, que rolê aleatório, é, mano. É, foi parar que lá rolê. no sul. É, Ronaldinho Gaúcho. É. E ele, legal pra caramba, ele foi pra churrascaria, tomou pinga, e... tocou tem, tem, tem. sanfona. Cara, se fosse o pindu, cara, desculpa, se fosse é, o pindu contando foi... eu não ia acreditar. Catou é. a sanfona do gaúcho e tocou. Levrani? O Levrone. O, o Saisen foi ver. O Sazen contou que foi ver. É. Caraca! É o Saisen que tava lá nesse dia. Rio Grande do Sul, cara. Ele fez amizades lá, assim, de, de entrar na casa da pessoa. Entendeu? Porra, que legal. É, muito legal. Caraca Chocou também, né? Chocou. Foi Demais. Foi uma presa do quê? De, de loja? De, de academia? Como? Foi uma presa de loja? Quem? Quem foi a Federação Gaúcha que, que ah, entrou em contato pô. e trouxe o, pô, o que Kevin Levron. Foi uma exposição, hein? Tiveram é? que bancar, foi. então. Hein? Foi uma coisa exclusiva. Tanto é que pouca gente ficou sabendo, na época não tinha muitos veículos de comunicação, e foi lá no Sul e poucas pessoas viram, né? Duide, Mas o Levrone né, foi um cara que deixou saudade pela simpatia dele. Né? cara próximo, nada de estrela, nada, nada, nada. Que legal. Pô. É. E dos mundiais aí, quem foi o Kamal? Ah, não. Teve outro que... Teve um cara do Egito chamado el Sahat Mabruk. Ah, é. o Pinduca fala esse é, Mabruk. Aí, direto. Esse cara era impressionante, uma qualidade... cara parecia de pedra. Você não não, não Mabruc, tinha linha. Não tinha linha muito bonita. Não tinha linha bonita. Mas impressionava é quando puxava as poses, né? Tiveram vários, nesses mundiais amadores da FBB, vários caras bons, dessa linha semi-natural, né? Que passavam é. no exame. M-A-B-R-U-K. Broke. B-R-U-U-K. Mabruk. Mabruk. É. Viu o Nasser aqui também? Viu o Nasser, impressionante. Viu o Nasser com. Acho que em off com 150 quilos. <laughs> Na night paulistana, eu tava passando. <laughs> é, eu tava passando por uma, uma casa noturna. E quem tava lá? O Nasser. <laughs> né? eu falei, quem é esse cara aí? Parece um que basista. Que é isso? Que que Parece é? um basista ele tão o grandão assim. Né? O... Eu olhei e falei: ah, seu Nasser, meu. Aí perguntei <laughs> o que ele achou das, das garotas brasileiras, assim, E aí? Né? Ele falou: ah, gostei, mas não tem muito peito. <laughs> esse é o Arno de egípcio. O um, Mabruca Escara de Amarelo aí, ó da amarela usando duplo doplo bíceps o primeiro, é, Esse né? é o essa é ele, ele é ele f... inatural viu? Famosíssimo. Ah não. É, não assim natural passava no dope. Entendi entende. Hum. Ele é o arn de egípcio né? É, egípcio de é. Tudo é, é. Ele ator exatamente. É, é. Ele é o cara ele é o cara mais é conceituado do, é, do Egito. Bastante ajuda ele tinha para entrar nos campeonatos. É, agora deve ser ele e o big Ramy, né? É. isso aí. Então, muitos me impressionaram né? Esses caras naturais. Né? Mas cara, esse, é um esse aí. Levronizinho, né? É. Não, não, é um Xiao Rayzinho, né? É. um Ray, parece o Xiao Ray. Esse Mabruc impressionou pela qualidade e, e, e todo ano entrava, né? Todo ano repetia a boa performance. Né? E de forte, o Edson, quem foi o cara de, treinando assim? se for esse, esse cara Dos, cara dos era... nossos aqui? É, também, dos nossos aqui, os brasileiros físico turista que treina pesado o que te mais impressionou que você viu treinando foi de esse, força esse mesmo esse força esse de ter peso e fazer é. o bad boy de ribeirão preto é mesmo É, é, o bad. é um cavalo ele perguntar se subiu com o bad já ele é um, não nunca competi na mesma ah, categoria ah, que, que bem, ele, né? na mesma não mas ele é um cavalo é. treinando a ponto de dar medo assim e... Mete peso e faz. Tem a Julia aprontando os backstage lá? Ah, pronta é. demais. Ele é polêmico, né? Ele gosta é, de causar, né? Gosta, gosta. Ele então, gosta, o gosta. Segundo gola. ele, é santo, né? É. Ele, é. Segundo ele, os, cara, os caras vêm com a cara dele. Ele é injustiçado, né? É, ele é ele mal interpretado. Comigo, ele é de boa, mas... <laughs> não, com a gente mas eu já vi cada coisa que eu não vou falar com aqui a gente hoje. É até demais. Eu não vou falar nada aqui, não. Não vou, não. É, o bad injustiçado, coitado. Ele é zica, né? ele é zica. Eu nunca fez mal a ninguém, nunca <laughs> arrumou treta. É. <laughs> o é o um melhor. Um velho. santo. Quase <laughs> um santo. É. E dos gringos? Teve algum que você viu treinando pessoalmente? Treinando pesado? Teve algum que você viu não, não tive a oportunidade de ver treinos assim, desses profissionais renomados da minha época, não, porque a gente não tinha acesso. Né? E, e sem ser futurista Dificil, teve, um, é. teve algum basista que você acompanhou aqui? Antônio Mendes. Antônio, Antônio Mendes. Antônio Mendes é Tonhão. Um, um cara que impressionava o Tonhão, de entortar as barras. De... A grande inspiração, né? Eu acho que o meu agachamento era bom, minha perna se destacou na minha carreira devido à influência desses caras aí, dos basistas, Agachar, principalmente né? principalmente Antônio Mendes. Agachar o cara tem que ter disposição só de montar é. a barra, é. o treino, Antônio Mendes sei. foi o cara mais forte que eu já vi na minha vida de, de meter peso na barra e fazer. Acredito, é. né? treinava foi... com meu tio. Ah é eu conheço, conheço, conheço essas caras né? aí. Eu conheço esses caras também. São os caras Não, bem mas legais. todo mundo. Seu, fo... Seu Insta tem foto com o Marcos Mignon. Com... Tem. Anderson Silva. Com o Marcelo, lá da... Não é do Real Madrid. Isso, o Marcelo, Pô. jogador. Isso, Marcelo, jogador. É, o Gustavo Lima, eu tive a oportunidade de passar alguns treinos para ele. De acompanhar. Quando ele via para São Paulo, treinava comigo. Pô, que legal, é. Oral, hein? Eduardo Costa também. Edu... O Eduardo, Eduardo Costa. Um o Eduardo né? Costa foi mais legal ainda, porque eu já fui na casa dele. Eu, os aparelhos que tem na casa dele eu ajudei a comprar eu que montei a salinha dele Pô, treinar legal, lá mano. e sempre que ele vinha para São Paulo eu treinava comigo eu ia nos shows levava amigos ficava no camarim ele é meio porra louca né um cara muito legal um cara muito humilde um cara não sim, não é... parece que é rico assim um cara é, é. É, é, parece meio porra louca aí, é, é ele aí ó a gente posando em cima da lancha dele é um cara gente boa é um, né? um cara tá que você perna, é um porra, cara assim. que você não fica sem jeito por ele ser famoso, entendeu? Parece que é um amigo da rua assim, que mora na mesma rua. Ele ficou, com fisco legal uma época, né, unsブラセ, é, né? Foi é. achei pado uma época. É. Isso aí. Gente boa. Meu, tem uma foto aí, oh, o que você não achei uma foto com o, o Fabrício Moreira? Ah, eu vi também. Puta, muito legal a foto não dá oh, nem esse cara. atleta, volta um pouquinho se você puder, esse atleta de vermelho aqui, ó. Oh. Esse é o Cristóvão lá de Cuiabá, ah, ok. impressionante, ah, impressionante também, um cara de grande potencial que tá voltando pro cenário agora, ficou um tempo parado e tá de novo nas pistas. Boa. Qual a próxima? Vê se acha do Aldo Costa, ele ficou, é. ficou bom o físico dele. Ele né? é resenha pura. Eu, eu sei é a flag flag... A Gustavo aí Gustavo. também, é na Gaviões aqui na Paulista. Já era o Gustavo, o Gustavo já era famosão. Já, pessoal, já, já, era, já era, mas, lá na eu, mas eu conheci ele antes. Ah, tem Gustavo fotos. Lima já era famoso em é. famoso 2011. Sim, mas eu conheci ele quando eu comecei a fazer um, um, alguns treinos com ele. E foi na época que ele era magrinho, bem magrinho. Aí ele já estava bom, já tava. Gustavo Lima é, já fazia é, o tá Quer ver se você. quer é, Antes, tem fotos antes. Se você for lá para baixo, no início. É? Ali, era, ali era o começo, ali onde... é onde. Tem, tem ele bem magrinho, né? É um cara que melhorou muito através da musculação. O pessoal sediava muito na academia, tirar foto. Ah, tudo, sim, né? não tinha sossego, cara. Tinha que ir de madrugada, três <laughs> da manhã. Porque o povo bom. não deixa em paz, né? O povo quer tirar foto. Olhar é bom. Homion aí. Isso. A gente boa, o treinava ali na. Tá? Treinava, treinava com o Norton ali na, na Bodytech do Shopping Dourado. Sei. Na Fórmula. Fórmula. É, na Fórmula também. Companhia Atlética também. Graciane. É. É. Vê se acha a foto, aí Gudec, vai lá. Que foto que você quer? Do, do Fabrício. Fabrício Moreira? Criança, né? O Fabri... ah, e, a, tenho... Era o Fabricinho né? Tem um época. post que eu fiz é, elogiando o Fabrício, né? Tá no meio dessas fotos. É difícil localizar, né? Vê se acha, Gudec, se a gente vai lendo as perguntas aqui. Vê se acha. É que eu, que eu até que coloquei o, a legenda como assim, as crianças crescem. É, e como cresceu, é. né? vi tava... vi o Fabrício competindo em 2000? E... 2014. Oh, Edson, a, outra, a próxima pergunta: aqui, enquanto o Gordex procura a foto, o, o Renan pergunta assim: ó, é, Caro Serafa, você arrepende de algo que fez ou que deixou de fazer durante a carreira no fisiculturismo? Como você vê o cenário atual? Ah, me arrependi de várias coisas. Né? Me arrependi de não ter é, encarado o fisiculturismo de uma forma profissional de não achar que era possível se tornar um pró e seguir carreira viver disso porque a gente era preso na, na ilusão de seguir um padrão de uma federação que não que não te incentivava a ser profissional mas eu acho que a culpa não foi só da federação a culpa foi minha também de não buscar novos caminhos eu poderia ter ido para outro país tentado entrar num NPC aham, me aham. profissionalizado então me arrependo talvez disso de ter ficado preso nisso e me acomodar um pouco. Falar, ah, uma hora vai acontecer. Uhum. Só que os anos passam, você não pode jogar seu tempo fora. Talvez esse seja o maior arrependimento. O Edson Prado foi um cara também que meteu a cara, né? Edson oh, Prado, Edson. a cara e a coragem, foi para os Estados Unidos e fez a vida lá, né? Okay. Um guerreiro. Tá bem, o Edson é um cara Deus, que ó. tem visão, então ele viu logo. Sim. Ele falou, opa, opa, se eu continuar aqui, o negócio vai ficar desse jeito, eu tenho que ir embora. E meteu as caras e foi. Você, e se deu bem. Isso se assemelha muito com o Edson Prado na, na questão de é ser um cara muito culto igual ele, ele. Né? O Edson Prado é um cara extremamente oh, obrigado, é, culto. Né? Obrigado, obrigado. Mas acho que eu não sou tanto. Ele é muito, muito mais. Inteligente. Ele é muito Edson, mais estudioso, Nossa, muito mais. Prado, é, né? Você fala é. É. Ah, bem. Falar é legal, né? Falar é fácil. Nada, Agora, tem cara aí que você é mal é. consegue falar. É. Se Agora, pra... conhece... Esse... Ah, o Fabrício aí. Ó. Meu Deus, olha o Fabrício. É. As crianças crescem. Já, já era parrudo, mas... porra. É. Uma cara de moleque, hein? Cara de criança, né? Mas de em bebê. termos de seriedade, o Edson Prado tá bem na frente. Né? Eu sou, fui muito bagunceiro, o Edson foi muito correto, né? O Edson é exemplo, eu não era tão exemplo assim, eu era meio bad boy, meio, <laughs> meio polêmico, mal briga com quem não podia. E o Edson não, o Edson era exemplo mesmo. Você lutava também, Edson? Não, Porque não. Eu vi umas fotos ali no, no fundo da Grace, ali da, da rádio. Ah, sim, eu tinha um, um, um livre acesso à rede de Academias Grace, mas nunca fui envolvido Entendi. com luta. Conheci o Ryan Grace. Na época eu, eu trabalhava numa academia que o Ryan tinha a sala dele lá, sempre me cumprimentava. Com, wow. uh, na época era training club. Eu treinei na volta, né? Porque depois foram para virar. eles mudaram de endereço. Foram pra, foram pra Vila Olímpia e depois voltaram. Isso, né? eu treinei na primeira training club, onde o Ryan tinha a sala dele lá. Sim, sim, na rua sim. Horacio Laffer. Sim. Antiga training club. Tinha muita, foi lá que eu conheci Marcelo Bela também. Na, muita na, confusão ali. No training eu... clube. Ah, muitas histórias, né? Ryan? confusão Não, o Ryan na academia não. Confusões ele tinha na, na vida particular sim, dele, sim, né? Sim, sim. Na academia ele era um cara legal, cumprimentava todo mundo. Era um cara bacana. O Vitor mandou aqui um só pra participar também. O Fábio mandou pra, pra é, mandar um salve pra todos. O Ed Carlos. Como manter o máximo de ganhos possível na TPC? Como manter? Não tem muito a resposta de como manter, mas se você fizer uma TPC decente, você vai segurar bastante a sua massa muscular. Você vai perder um pouquinho só. Sua pele vai engrossar um pouquinho, você vai perder um pouco de densidade. Mas não vai passar disso. Superchat encerrada né? Isso. O Yuzu falou assim: passando para fortalecer ganhar mais um sorteio. Amanhã eu quero ver o podcast completo dessa lenda. Tamo junto, Yuzu. Qualidade super, super fofoqueiro mandou assim: Ó, <laughs> tem uns nomes legais, né? Tem, tem criatividade é mil. Aqui é, ele, na época, na hora que a gente tá falando dos coaches, ele falou assim: Tem uns que tem coach só para ter quem culpar, aí fica por é, de coach, é verdade, é verdade, concordo. Terceirizando aí, é, Os um... que é obra de prefeitura. Aí é o é. é. Matheus, um sorteio um é. coach para subir no campeonato, Mateus... me irrita muito o negócio do coach à distância também. Tem umas meninas que eu conheço que fazem. Eu nunca vi o cara, meu. Nunca vi o cara. O cara mora lá longe, nunca teve nenhum contato. Aí a menina chega dizendo. Pra quem, é... pra quem quer subir no alto nível, precisa é. de um negócio é. mais é. ali, né? É, eu tô sem carbo há um 10 dia, dias, é. eu falo, mas eu como assim? Por que você não come carbo? Ah, porque meu coach não deixa. <laughs> Pô, mas ele nem tá aqui, nem tá te vendo, ele nem te conhece. É, enfim. É essas coisas que eu sou contra. No negócio da moda. Como ser um cara raiz, será? É. ser um cara raiz. É. Eu quero o bem das pessoas. Eu não quero claro, ficar claro. criticando. O mundo está moderno. É. É. Tem que aceitar também, hoje, né? Hoje é... o ser humano tem 5 segundos é. de atenção. É. Tem que tomar cuidado para não ficar um cara chato também. De falar Sim, que só é. o old school funciona, né? Isso, é. é. Tem isso também, é. É, Os zenzos já devem estar tudo doidos. Os zenzos já devem estar tá tudo doido, né? é. já deve tá, tudo doido é. né? tá tudo louco comigo já. O Matheus participou do sorteio, ganhou ontem e tá querendo ganhar de novo, tamo junto, Matheus João. É, parabéns pelo programa Edson Além da Brasileira. E o dia que eu cheguei na academia, eu era o único, sem brincadeira, não tô forçando. O único que tava de tênis. Ah, não. É. O pessoal tava o quê? Todo mundo treinando descalço, pô, de meia. S já meio... que a gente tá falando de coisas modernas, né? Agora, não, não só para agachar do... não, cara, é. andando é. pela academia de burilismo, meia mesmo. Eu falei: "Caramba, meu, meia branca, vocês vão sujar tudo aí, cara. Pô, pelo amor de Deus." Foi agora, recente? É, nesses tempos agora. Ah, né? o pessoal deve ter algum... Coisa de final de 2023. Eu falei, "Caramba, eu sou a única pessoa de tênis aqui dentro. Que mundo é esse?" O Gê lá do... o, Gê, não, o Igor lá do Flow, ele treina de tipo literalmente. Sem meia, sem não, Até <laughs> aí tudo bem, porque sei lá. Não, mas não é por técnica, não. É ah, ele, ele é doido ele mesmo. O Arnold treinava às vezes descalça, descalça, descalça mas descalça às vezes. Não lá, não né? é... É, deixa um alterzinho cair ali. É. Tem as, é os foda. motivos, né? Os caras falam que dá mais firmeza, dá mais aderência. Não, pra ah, agachar faz sentido. Né? É, né? é, tudo bem. mas o resto. Agora, eu ser o único a estar de tênis, é isso que me chamou atenção. É. Alguma coisa tá errada aqui. Não é algo excepcional, né? Que tá novos tênis. tempos são esses, é. né? O Romulo mandou aqui só para participar também. O Mr. M falou assim, ó, minha honra, bebezinhos, muito bom conhecer essa lenda do esporte. Vocês são foda, tamo junto, Mr. M. O. O, o Valdir também mandou aqui para participar. O Valdir tá, um... Não, tá gigante o Valdir, pelo Cada dia que eu vejo, o Valdir tá maior, porra. O Valdir perguntou assim, Edson, chegou a ter contato com o DNP? Não. Ainda bem. Não. É, senão tu não estaria aqui, né? É, não estaria <laughs> vivo. <risos> o Bombados mandou assim: ó, Na minha época do pulmonil. Era, é, pulmonil? Pô. Caramba. É, pô. Na minha época, até hoje. Caramba, é. Ele falou que na época dele usava assim: 4 dias tempo. 1 ml, aí 4 quatro, quatro dias 2 ml, 3 dias 3 ml, 4 dias 4 ml e 15 dias off. Aí voltava com 4, 3, 2, 1. E a tremedeira era absurda. Meu amigo, seu organismo é muito forte. E ele falou que tomava para ir pro jiu-jitsu, estralando. Doido, doido, doido. <laughs> Tiago Souza mandou pra participar também. As últimas aqui, ó. O, o Valdir falou assim, ó. Bebezinho, eu vou fazer um projeto pro estreante master. Boa, o Valdir de... tá gigante, mano. Renato falou assim, você lembra do nosso saudoso José, José Carlos Cardoso? Nosso eterno Zé Gatão. Fui atleta juvenil... Na, Opa, Zé Gatão, um cara de Brasília, um, um mestre lá de Brasília, um cara respeitado por todos. Fui duas vezes para Brasília na época, ele me recebeu bem para caramba. Zé Gatão é uma figura do fisiculturismo que infelizmente não tá entre nós mais. E o Dr. Mário Matiati, né? Acho que é assim que Marinho. Fala. Carinhosamente chamado de Marinho. Marinho, manda um abraço. Né? Quando, quando era no Novo, era fenômeno, né? Ah, o Mário era um cara de grande potencial, ele muito assim, grande, né? Um abraço pro Edson e pra vocês. Graças a ele eu fui Mr. Brasil Júnior. Isso em 95. aí. Abração, Marinho. Tamo junto sempre. É isso. Agora é só a avaliação, Alex. Bota aí pra gente, por favor. Eu também que não, não envelhece, hein? É, tá no shape. Tá no formal, o assim. Mário é, tá bem, mas né? Também, né? Tá no formol. Disciplinado, é. né? Ele é, ele é chato. No bom sentido, ele é chato. Oi? Com o, Pinduca. o Mário Pinuca é 10 horas. É, é de... Ah, o os dois juntos. Né? É o... Os, do... <laughs> ó, os não, dois juntos, mesmo time. Não dá não. Dá né? não, dá não dá a gente não, né? não precisa nem estar tá aqui, né? O Mário gente... tem muito argumento, o Mário é muito inteligente. O Mário, Tecnico, Mário né? fala é... sobre qualquer assunto. Muito re... respaldado. É, né? ele é respaldado. Ele tem muito conhecimento, muita... muita confiança no que fala, né? O Edson, aqui a gente faz uma avaliação, né? E aí, o Gordex? É, tá, você viu? Você tá? Tá aberto? Ô, Edson, então a gente abre um espaço pro o atleta ter o físico dele avaliado, o, o praticante. Ótimo. Então é pra ser sincero, claro. Tá? Ele fala assim, ó. Claro, quero ajudar o cara. Sou natural e treino há oito anos. Uhum. Só isso, não deu mais nenhuma informação. Não falou se vai competir. Pô, é? só falta de perfil é um mamilo, cara. <laughs> ele é natural e treina há oito anos, certo? É. Vamos lá. Aí aqui é assim, Edson, o que, que dá pra melhorar? O que, que dá pra fazer? Tá, cru, é, hein? É, ele tá, precisa mas... de. Um, um, um pouco de mais de desenvolvimento muscular na parte superior do peitoral, um, um pouco mais de desenvolvimento na parte superior do peitoral, uh, um, um trabalho mais de expansão ali do dorsal, do grande dorsal, né? Procurar exercícios que, que possam facilitar o desenvolvimento dessas partes, né? Uh, pull over, pull down, coisas que possam dar um shape mais espalhado, mais esparramado, um, em relação às pernas ele tem um, um, um bom vasto um bom vasto lateral precisa mais de adutor então nessa foto que dá para avaliar é mais superior de peitoral ênfase nessas partes é expansão de dorsal e adutor e secar né você tem essa foto Não, quanto, é quanto só ao só, percentual de gordura é, dá para buscar uma pele mais mais fininha assim Pessoal, quem pedir avaliação, manda em pose, né? de, de, de lado, de costas, que aí dá para avaliar um pouco mais. Mas melhor, é um né? físico que tem uma linha já. Já é tem uma massa. Dá, ah. dá para explorar mais e conseguir melhores rendimentos. Já, já tem uma massa muscular. Mas isso aí, eu, eu, não sei se é Bru o nome dele, deve ser, né, Bru? Mantém aí. Modo natural o tempo o tempo vai te dar mais, né? o tempo vai te dar o físico que você quer só ter paciência mas está encaminhado e troca essa foto de perfil aí mano não mas... ele só fez fake para mandar eu acho né pô mas foi, colocou um mamilo de... <risos> ele <risos> mostra, pegou forte na questão mostra, do mamilo mostra, é, o cara me impactou com o mamilo dele <laughs> estou, estou chocado o, o perfil do cara foi um mamilo porra um, mas vamos lá agora passando de entrevistado para entrevistador você tem planos pro palco? Ah, tranquilo, Serafa, já... Quer ganhar dinheiro, né? Não, tô tentando, já ganha, tô já tentando, ganha. Tô tentando, tô tentando, Serafa, tô tentando. Tá, na hora certa, no momento e... certo, né? No momento da inspiração. Cara, eu conversando com você, com os caras aí, dá vontade, mano. É, você deve ver, você vê todo mundo, né? Você tem contato eu com todo mundo. em casa, vontade de ir embora. É. Não, mas isso aí é... A vontade aparece de uma não, forma é só, espontânea. É só vi um open aqui que eu já ficou todo atiçado. Eu falo, porra, ah, bons tempos. Sim. O Bezinho vai voltar, mas aí... Ah, hoje, hoje estamos com outra missão. Então Deixa os meninos... Claro. Os caras estão voando baixo. Não tem porquê eu, eu entendi, tá aí, entendi. A, pulando na bala. É um assim. desafio, né? Um desafio muito grande. Eu te entendo porque eu, eu penso ver, assim também. Eu representando bem pra caramba. Por que eu preciso estar no meio, né, né? né Turco? Tá ali. Oh, o meio está bem representado, né? Está bem representado. Está muito bem Cada representado. É um a sua função, né? Aqui, é só, aqui minha função é só falar besteira. No meu caso, eu poderia estar muito contente com o que eu já construí, com o nome que eu tenho, com o respeito que eu tenho no mercado, com os feitos. Mas eu sinto que eu preciso ainda do fisiculturismo. Isso é uma coisa que eu, é lá do interior. Ah, sim, eu sim. sinto que eu, eu preciso eu, ainda. Mim, eu, sim, eu preciso estar tá treinando todo dia e estar tá fazendo a minha rotina. É. Você viu? Puxei marmita, tal, tal, tal. Estilo de vida. O meu estilo de vida é que é se, eu adoeço. Se eu paro é. com isso, Sim. eu fico maluco. Sim. Eu fico assim, se me tirar dois disso aqui, eu sou outra pessoa, é. cara. Eu fico... Pois é. Mais insuportável que eu sou. É. Então, assim, é, pela idade, eu deveria estar tá descansando agora, porque todos os caras que começaram comigo estão com a vida ganha já e não querem saber mais de ir pro palco competir. E é o certo, eu acho. Eu, eu não sei, cara. Mas é... cada um tem uma história diferente. É. Eu sinto que eu preciso ainda. Se, se amanhã um médico falar assim: o Fernando, você não pode mais treinar por tal questão de saúde aí, você não pode mais treinar, eu me mato. Não, já... não, sério. Uhum. Tipo, treino, treino, treino. Ele mano, não treino. pensou pra falar, hein, mano. Não, mano, treino é. A cara dele. Treino é um negócio. Mano, eu tô falando sério. Treino é depressão por quê, mano? Aquela. A, a vez que eu fiquei longe da academia, não, cinco beijão, mas anos. A, a vida é muito maior que não, uma mas, só de musculação. Porra, ah, não, mas a musculação Faz pra uma hidroginástica. É... Porra. É. Faz pilates. Pilatesinho, ó... uma Maioguinha. Não, cara, eu, te, eu tenho que estar pelo menos ali na sala ali. Treinando, entendeu? Não, legal. Dá, não, pra, não... dá pra entender o que você tá falando? Não, eu já fiquei 5 fiquei anos parado. Só, só retiro eu me mato. Nossa, tá? é, é. é. É só isso. Não, cara, é... eu ganhei uns médicos que chegaram e falaram: pô, você vai ter que parar. Eu fiquei tranquilo, você vai ter que parar de tomar as coisas, vai ter que parar de fazer isso, fazer aquilo. Tá, mas não mexe no meu treino. Não, beleza. Não, até porque é muito difícil o treino ser é uma coisa que te impeça. Qualquer. Um idoso de 95 anos pode treinar. Sim. E para é. você ser um bodybuilder, você não precisa competir, tem isso também. É. E tanto sim, cara bom sim. aí que não quer saber de competir, porque é o estilo de vida do cara. Agora, no meu caso, eu só conseguiria completar minha vida, vamos dizer, se eu fizer alguma coisa ainda dentro do fisiculturismo. Que não é uma certeza, tá? Mas eu. seria muito bom. Você já se arrependeu nesse sentido, assim, o Edson, de tipo. Puta, eu larguei mão daquilo, eu sacrifiquei, não sei o quê, hoje, puta, não. Eu podia ter feito diferente no ah, não. sentido, assim, de. Não me arrependo, não. É, tipo assim, não de, tipo, ter focado eu... tanto no. É, no... Ah, sim, é. me arrependo, me arrependo. Eu poderia ter sido muito mais sério e conseguido muito mais coisas. Eu vacilei várias épocas aí por causa de tretinha, coisas da vida, relacionamentos, cabeça cheia. Eu poderia ter feito muito mais coisas. Me arrependo sim. Me arrependo sim. Se eu pudesse corrigir tudo isso, eu corrigiria. Agora, não me arrependo de ter feito as coisas que eu fiz para ganhar as coisas. Sim, vender sim. moto, vender terreno. Isso aí eu não me arrependo, não. É, faz parte <laughs> da sua história. Né? É. Vamos fazer o sorteio, Edson? Bora. Aqui é fácil. Como Lista... é que funciona? A gente listou todo mundo que participou seguindo as regras de o número de 1 a 33. Eu tenho que falar o número Isso. de 1 a 33? E eu, vou, eu vou falar o sorteio e você fala o número. Beleza? Vamos começar com a consultoria, Bordex? Então vamos, um número de 1 a 33 para ganhar consultoria, Edson. Escolha o um número. Já escolhi, pode falar? Pode falar. Número 17. 17. Jean Frel. Jean Frel. Já ganhou recentemente também, um outro aí. Tá sempre comentando. Caramba, hein? o Jean, cara ganhou de novo. Aqui tem cara que participa todos. Aí, ah, aí, legal. Aí, aumenta, hoje aqui né? tá todo mundo de casa aqui pelo visto também. Só é, de é, o pessoal casa. raiz aí. Já inbox pra mim, ed.hg, já sabe. Eu vou pegar os dados dele e eu mando pra vocês. Tá bom, então, desenrola desenrolo com ele, pode deixar. nome completo, WhatsApp, endereço de e-mail, que aí a, a, o Edson aqui... Vou dele, dar vai. atenção, rapaz, pode Isso. deixar. Isso, pô, legal, legal. Gordex, kit da Insider. Oh, mais um número, o Edson, por favor. Mesma dê. coisa, 1 a 33? 1 a 33. 28. Alane Carvalho. a ah, Alane pediu o Pinduca junto aqui, ó. A <laughs> <laughs> Alane já ganhou também. Ganhou Pinduca lá, deu gente. sorte. É... Alane, inbox pra mim. Só precisa me mandar o, os prints, porque aí, é, verificando que é você, eu vou te mandar o cupom, o código pra você oh, usar lá no. Cupom Insider, né, Alane? Saiu ganhando hoje. É. Né? Gordex, kit, kit Growth. Mais um número, por favor, Edson. Vamos lá. Número 7. Número 7, Super Fofoqueiro. Ah, aí sim, <laughs> vai ter que saber. Vai, vai eu ter vou te nome eu vou te mandar, vou te mandar o nome. Nome e endereço do, do Super Fofoqueiro, hein? Não vem pôr o nome da tia aí, não, é. Aí. Vai ter que dar a cara agora aí, meter a cara aí. Oh. Tem, tem dos caras, tipo, ser um monte de fake aí, uma tem. mesma pessoa? Tem? Não. Não, tipo assim, acontece muito do cara não ter Insta e ele faz um fake pra mandar mensagem. Ou quando toma, Ou quando toma <laughs> vai chorar lá pro Gordex lá. Não, mas aí, tipo, você já mandou, tipo, o cara ganhou já sorteio com um perfis diferente e ser a mesma pessoa? Tem uns caras que mudam de arroba toda hora. Tem, já aconteceu. Não vou lembrar agora, mas e tem. dá para sacar, não né? dá para perceber. É, vai ter que é. explanar aí. Sim. sim, e sim o Super, super Fofoqueiro, <laughs> inbox para mim ed é ed.hgh, print da conta do YouTube, print do e-mail que comprova que você fez o Super Chat, nome completo, endereço completo. Não esquece, obviamente, de colocar o CEP, o número, o bairro, o cidade, o estado, tudo certinho. Beleza? Mais um número, Edson, para o kit da Garimpo de Ouro. Vamos lá. Número 11. 11, Vitor A. Copola. Vitor já ganhou também alguns aí já. já. já Mas faz tempo, tá acho ganhando. que não sai Vitor, aí. Vitor, inbox para mim, já sabe os prints, nome completo e WhatsApp, que é assim que o pessoal da Garimpo vai te chamar. Mais um, por favor, Edson, para o Cindura, tá, Gurex? Ah, vamos lá. Número 19. 19, Daniel Pinheiro Velasco. Dani, chama lá em box. É, print do YouTube, print do e-mail, nome completo e WhatsApp, que é assim também que o pessoal do Zambrota vai te chamar lá para te entregar o cindura. Já ganhou também esse daí, né? Já ganhou, Daniel já ganhou. Já ganhou, ganhou Daniel é um Atleta, Daniel é um Atleta. O Alex, é, Kit Zambrota. Kit Zambrota, o Edson, por favor. Mais um número de. Vamos lá. 1 a 33. Número 9. 9. Carolina. Apenas Carolina. Carolina, inbox para mim. Print da conta do YouTube. Print do meu que comprova o superchat. Nome completo. É, WhatsApp, que o pessoal do Jambrota vai te chamar assim. Lá no meu Instagram, tá? Acabei, <laughs> de falar, acabei esquecendo de falar. Meu Instagram é ed.hh, tá aqui na descrição também, tá? Agora o último, Gorleks, o curso do Twin. Mais um, Edson, por favor, último. Número. 21. Tiago Souza com Z. Thiago Souza. Tiago Inbox pra mim, at.h. Print da conta do YouTube, print do e-mail com Prova nome completo, endereço de e-mail. Verifique se o endereço de e-mail está correto. E qual curso você quer? Se é treino, dieta, ergogênico ou suplementação. Fechou? Vou resumir aqui pro, pro pra galera aqui, ó. Mandou aí, Alex? Acabei de ver que o Mário mandou a mensagem aqui do, do físico dele, 95, aqui. Tamo junto, Marião. Ó, resumindo então, pessoal. Oi? É, eu li de graça porque é o Mário, né? De graça, não é? Não seguiu as regras, mas eu li porque era o Mário. É, ó, resumindo, pessoal. Consultoria do Serafa, o Jean Frel. Kit da Insider, a Carvalho. Kit da Growth, super fofoqueiro garimpo de ouro, Vitor Acopola, o Sindura Daniel Pinheiro Velasco, Kit Zambrota Carolina e curso do Twin Thiago Souza o que cada um precisa enviar, acabei de falar aí em cima na hora do sorteio, tenho paciência que todos serão respondidos e obrigado por participarem aí, todos aí, até os que não ganharam também Edson, uma honra te receber aqui, irmão. Obrigado. Desculpa, a gente vai trabalhar daqui a pouco, né? Não, não tem problema. <laughs> pra mim é uma honra estar aqui também. uma oportunidade muito grande. É uma ajuda que vocês estão me dando. Imagina, pô, me a senti honrado que... em ser convidado por vocês. Imagina. É... Imagina. É... Se eu puder mandar um abraço pra uma galera, pode? Deve, faz pode. seu. É. Faz Primeiramente o pra, pra Leiv e né? pro Batata. Com certeza. Que estiveram é. aqui recentemente, né? E eles deram assim, a alavanca pra eu poder estar aqui também. Me incentivaram bastante. É... Vou mandar um abraço pro Rony, parceiro que trabalha comigo lá na, na rede de academias onde eu atuo é, e um abraço pro Paulo e para a filhinha dele para Pérola é legal, isso aí legal irmão obrigado honra. obrigado também queria agradecer também os meus patrocinadores Lógico, e parceiros lá, com certeza. Black Scow Marcelo Bela obrigado pela força estamos junto é, graças a esse incentivo eu me sinto assim na pilha para voltar para o cenário legal. isso é muito importante citar né? então o primeiro agradecimento vem para Black Scow para a Iron Pharma também, que é uma parceria que eu tenho, que eu estou iniciando agora, que tem possibilidade de melhorar bastante. Ironberg São Paulo, que é onde as portas estão abertas para fazer meus treinos de alto nível. E todos os amigos aí que assistiram. Com certeza. Obrigado, Edson. Uá. Uma honra aí conhecer um pouco mais a sua história depois. A gente até comentou com o Batata: vamos fazer um episódio full de school aí, só os. Só as lendas aí do... Seria legal reunir todo mundo, é, hein? É, todos... pessoal. Vamos, vamos ver se a gente faz esse episódio aí vamos, com o Vamos ter uma totalmente boa pra caramba. Legal. Galera, obrigado por ficar até agora. Próximo ser Cash, quinta-feira, com um cara. Acho que esse armário não, não fica. Não enquadra bem nele. Esse armário talvez é um pouquinho, um pouquinho maior ah, que o armário. Ah, já, já lembrou. Pode crer. Heavyweight, galera. É, heavyweight. Ele não heavy, respondeu muito lá, né? Heavy, super, hiper heavyweight. Fechou? É, é um cara pequenininho. Pequenininho. Até quinta-feira. Beijinho, obrigado. Gordex. Edson, obrigado. Valeu. Tamo junto. Obrigado. obrigado. Grande abraço. Tamo junto.